Fala, galera! Esse é o Charla Podcast. E aí, tranquilidade, beleza, irmão? Seguinte, cara. Primeiramente, eu quero agradecer a toda a galera. Palmas pros inscritos no Charla Podcast. Show de bola! Boa, galera! Irmão, centésimo programa nosso aqui. É, começamos há pouco mais de um ano, né? É, um ano e meio, mais ou menos. E, mano, pra gente é uma honra, assim, a gente tá conversando aqui fora do ar. Ninguém esperava que a gente tivesse essa repercussão toda, esse sucesso todo. É, somos seis aqui, né, do time, irmão. Então, assim, e às vezes aí, agregados também, né? Mas é o seguinte, cara, amigos com ideia de fazer uma parada diferente, achando que a conversa sobre futebol tava muito chata. Engessada, né? Eu acho que de videocast fomos o primeiro dedicado ao futebol, assim, a esporte. Então, hoje tem vários, é muito legal, né? Porque na internet não tem concorrência, mano. Então, quanto mais tiver, um puxa o outro. Cresceu o cenário, né? Exatamente. Então, assim, primeiro agradecer a vocês por ter deixado a gente chegar até aqui, centésimo programa, né? E a gente tá muito feliz, cara, com tudo que a gente tá realizando. Tem muita coisa a vir pela frente. Como eu falo, foguete não tem ré, né? Então, vários projetos. Vamos que vamos, muitos projetos pela frente. Mas, na moral, agradecer a vocês aí que, enfim, acompanham a gente, gostam do nosso projeto, trabalho. Né? Exatamente. E hoje a gente tá, pô, começando lá atrás, né, cara? Um estúdio humilde ali, cada um tirando até graninha do bolso pra tentar bancar a parada, até, né? Lembrando lá o Garcês, né, que a gente começou. Exatamente, lá. Exatamente, mano. Lá no Catete, e aí... Hoje podemos ter nosso estúdio. Exatamente. Tudo graças a vocês aí. A gente não esperava mesmo. Tava trocando ideia com essas feras aqui antes. A gente não esperava mesmo o sucesso que a gente tá fazendo. Então, pô, cara, é uma satisfação a gente estar aqui hoje nesse programa, que é o centésimo programa. Quem diria, Betão? Quem diria? E a charla de hoje foi escolhida a dedo e como um presente pra audiência, né? Irmão, tu sabe aquela... Mano, normalmente, galera em rádio, assim, pô, tem as músicas que viram os hits na parada, sim, né? Sim, sim, sim. As mais tocadas, a que a galera mais compartilha e tal. E, pô, a gente trouxe aqui os caras que são responsáveis pelos hits do canal, não tem Exatamente. Jeito. Os reis da resenha, amigo. E é aquela situação que eu acho que é uma grande satisfação do canal, porque a gente cresceu, eu sempre gostei dessas resenhas de futebol, e a gente cresceu vendo alguns personagens específicos, principalmente Vampeta, Amaral, uma galera de São Paulo, porque a maioria dos programas de televisão são de São Paulo, então essa galera imperava, pô, do cacete. E a gente conseguiu com o Charla, pô, surgiram outras resenhas e outros personagens que estão aí, ó, e, pô, essas duas figuras aqui... É. Foi, assim, não dá nem pra... Se você pegar os cortes do Charla... Não, e que você diz, a maior satisfação que a gente tem é quando a galera sai daqui e sai falando bem, pô, que quer voltar, que foi muito legal e tal. O ambiente. E sempre foi assim, né? Não tem um Charla que, né, a galera saiu bolada e tal. Exatamente. Isso é muito legal. Então é o seguinte, ó, se inscreva no Charla Podcast. Precisamos de inscritos, não é verdade, cara? Rumo um milhão aí. Rumo um milhão de inscritos, se inscreva no Charla Podcast. Pode virar membro do Charla também, tamo junto. E outra parada, ó... Voadora no peito do like, porque é a Charla 100, meu parceiro. Já compartilha pra geral aí, ó. Isso aí. Like na live, quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha. Lembrando pra vocês, cara, mandou os comentários, eu leio aqui a maior parte deles, beleza? Mandou superchat, aí eu paro tudo e mando a pergunta pras feras aqui, beleza? Combinado, superchat hoje, qualquer valor liberado aí, beleza? Seguinte, cara, também siga o Charla Podcast nas redes sociais, @charlapodcast no Instagram, também @charlapodcast no Twitter, no Quai e no TikTok aí. Isso, né? @charlapodcast, procura aí. Eu sou Bruno Cantarelli, se quiser colar lá, @cantarellibruno, a gente troca uma ideia. E meu parceiro, @obetojúnior_. Isso aí. O cara agora repaginado, né? Repaginado. Vamos investir, ver se a gente tira um carvão nesse Instagram aí também, né, irmão? E palmas aqui pros caras, mano, as melhores resenhas desse canal. Por isso que eles vão fazer a Charla 100 com Exatamente. A gente. Exatamente. Como eu disse, os hits, irmão, resenha do jeito que a gente gosta aqui. Leandro, Tartar, mano, honra receber vocês aí. Obrigado pelo... Valeu pelo retorno aí, galera. Tamo junto. Então, tamo junto, né? Fico feliz pra caramba de estar aqui na presença do Leandro. Pô, a gente, quando eu gosto de futebol, é um cara que, no início da carreira, né, me abraçou. E depois eu vim conhecer vocês, né? Aqui eu me sinto em casa, cara. Não tem nem como ficar um pouco tímido às vezes, né? Mas acho que com vocês a gente fica tão à vontade. Realmente vocês nos deixam... Tão à vontade que a gente consegue chegar aqui, né? E já trocar uma ideia. Parece que é uma reunião de amigos, na verdade. Né? Essa realmente é a tônica do negócio. Tá, saiu do Thiago, falou: meu irmão tava quietinho na minha, e depois agora todo mundo me olha. Falei: tá aí aquela história, né? Pô, é verdade. A gente anda pela rua, né? Acho que com o Leandro também deve estar acontecendo bastante isso. E sempre acontece, sempre a mesma coisa. Às vezes, até antes mesmo de falar do futebol, nego, porra, posso bater uma foto? Depois da foto, o cara fala:
Pô, eu te vi lá no Charla, cara. Pô, tu é engraçado pra caramba. Falei, pô, eu nem, não sou tão legal assim, tá vendo? Eu não sei o que aconteceu naquele dia. Mas a gente fica contente, fica feliz com esse feedback da rapaziada. Muito bom. Pô, Leandro, vamos receber você aqui de novo, mano. Tamo junto. Eu obrigado agradeço, mesmo. Irmão. Obrigado aí. Igual o Tartar falou, né? Quem te sente em casa. E é um prazer, né? Primeira vez que eu vi o Tartar pessoalmente foi em 2009. A última vez que eu vi o Tartar foi em 2009. Nunca mais achou. Nunca mais achou. Internet e tudo. Mas, pô, sempre via, né? Com nós não tem preconceito nada. Eu vi esse neguinho, né? Chamava de neguinho. Esse neguinho é bom pra caramba. Ficava feliz. Da família dele, simples, e venceu na vida. Pela dedicação dele, pelo esforço dele, pela qualidade dele, né, cara? E sempre bom a gente ver os amigos assim, desfrutando do trabalho dele, e ele fez por merecer, e é uma honra estar aqui com ele aqui, dividindo aqui esse espaço aqui, igual vocês citaram aqui, né, a grandeza que é o programa hoje, né, cara, então eu acho que só tem que parabenizar vocês aí, toda a equipe de vocês aí, é sempre um prazer poder estar aqui. Pô, show demais. De bola, dois parceiros aqui, irmão, os melhores regentes do Charla, como você disse, né, é bom a gente falar isso aqui, vocês jogaram juntos, né, cara? É verdade. Eu tive esse privilégio. Entendeu? Devo dizer isso. Eu cheguei na casa dele, né, cara? O Fluminense é a casa dele. Eu cheguei na casa dele, entendeu? Então, é verdade. Pô. Nós tivemos essa oportunidade de estar ali convivendo, né? Compartilhando essas coisas de vestiário com algumas peças, né, da época também. Uma peça boa e tá sempre alegre, feliz desse jeito. Entendeu? Então, acho que ajudou bastante ali. 2009, é isso? 2009 foi o ano que o Fluminense conseguiu. É, mas eu saí antes. Você saiu antes? Eu saí antes. Fugir do rebaixamento ali, né? Eu saí antes. Saí, terminou o Carioca, né? Fomos eliminados do Fluminense, eu saí. E o Tartar permaneceu. Sei. Mas tinha uma galera boa lá, né? Tinha bastante. O time era bom. Ou vocês fugiram com o trabalho do... Vários técnicos passaram, mas o último trabalho foi do Renê, né? Não, foi do Cuca. Não, eu peguei o Renê. Eu cheguei era Renê, depois o Parreira. Aí depois, quando o Cuca chega, eu já não tô mais. Isso aí. Nós tivemos a honra, né, de trabalhar com o professor Parreira, né? Também passou por aí. Foi um período bem conturbado, né, cara? Foi. Fluminense escolheu a música nesse ano, né? Três treinadores? Exatamente. Mas foi exatamente nesse ano conturbado que o Fluminense até hoje carrega essa fama de time de guerreiros. É isso aí. E no ano seguinte é campeão brasileiro. Sim. Foi em 2010, né? Foram esses guerreiros aí que foram os precursores, né? E hoje até hoje tá essa... Esse cântico da torcida, né? Cântico da torcida. Praticamente trocou o mascote, né? O mascote que era aquele cartola virou um guerreiro. Agora foi esse guerreiro, né? É, muito maneiro isso. Agora, quem é a galera que tava no... vocês falavam no vestiário, como é que era a relação de vocês? Porque tu é mais velho e o Tartar era moleque na época, né? Surgindo assim. Tinha uma parada de respeito aí. Pô, tem que ter, pô. Leandro vem de trips coroa. Tinha que ter, cara. Pô, hoje que mudou isso, entendeu? Hoje o moleque, pô, aperta sua mão, vira na cara, não te dá um bom dia, não te dá uma boa tarde, mas nessa época, eu, os moleques sempre respeitavam os mais novos. Eu sou grato por isso. Uhum. Sou grato porque... Isso também vem muito de família, né, cara? Eu já tinha isso na minha família. Na minha família tinha até que criança não podia tomar café. Mas não era o problema do café. O problema era o respeito, porque não era o teu tempo de tomar o café. Então isso já vem já de família. Tipo, quando você crescer, aí sim, você já tiver um adolescente, você pode tomar café. Mas por enquanto você é criança, só você pode tomar café com leite. Então são regrinhas, né? São coisas isso de família, ou de que a gente já traz e chega no futebol. Eu tive a honra, né, de poder trabalhar assim com essa... Eu sou mó fã, cara. Sou mó fã dessa galera. E é uma... É até uma pena, assim. A gente não tem umas personalidades dessas como o Leandro, até como o próprio Roger, que hoje em dia é treinador. O Fabinho, que hoje em dia também trabalha no Flamengo. Soldado. Então, assim, são personalidades, são jeitos, né? São pessoas que eram mesmo que te davam um esporro e te davam um conselho. Então, isso é muito bacana. Hoje em dia, mudou, né? Mudou bastante. E era isso, né? Havia uma amizade, né? Havia uma amizade mais sincera. Tu lembra os trotes que rolavam nessa época que o Leandro tava lá no Fluminense? Ah, sempre tem, né, cara?
Tinha que carregar as paradas pros caras. Ah, isso aí é de praxe. Café. Todo mundo passou. Pegar café lá pro Marguerite. Vai lá pegar lá, moleque. Eu imagino na época do Leandro. Deveria ser ainda mais forte isso. Eu acho que ainda peguei esse finalzinho aí dessa safra, dessa... Essa rapaziada do mal, vamos dizer assim. Mas é a rapaziada do bem, né? É, porque a gente tava falando ontem com o Michel, aí tem uma galera que escreveu nos comentários, porra, não tem nada a ver, isso não é respeito. Cara, mas eu acho que isso formava uma, não sei se tu acha também, uma hierarquia ali, né, mano? Pra você respeitar os caras mais velhos claro e tal, tem né? que ter, cara. Sempre foi isso, a vida é assim, né, cara? Então foi o que eu falei, eu até brinquei aqui, mas é a realidade. Hoje, igual o Tartar ainda continua jogando. Uhum. Mas pergunta ele se ele faz isso com o moleque, o que ele aconteceu, o que ele faz. O moleque não aceita. É. Entendeu? Hoje em dia. Então, eu não. Quando eu cheguei, vamos lá, saí do América, fui pro Vitória, eu tive que procurar saber a história do Vitória, dos jogadores que lá estavam. Então, pra mim, né, saber a realidade. Cheguei lá, era o Russo na lateral direito que é a seleção brasileira. É. Pô, cheguei lá, tinha o Pet. É. Ai, meu irmão. Tem que saber onde tá pisando. Tem que saber, né? Como é que é os caras, entendeu? Lógico. Então, hoje eu acho que falta muito disso, entendeu? Sim. Não que é por mal nem nada, mas, pô, hoje as molecadas, que eu falei. A molecada já chega a perna, né? Já chega uma perna danada, meu irmão. É que o futebol mudou, né? E eu lembro que tinha umas coisas engraçadas, né? Que tem aquela famosa rodinha antes do antes do às vezes do treino ali começar. Sim. Aí, pô, os caras erravam, vai, Tartar. Então. Aí saía da roda, outro errava, vai, Tartar. Então, assim, eu já ficava cansado ali, pô. No bobinho, né? Hoje tu faz uma bobinha, os moleques não querem nem entrar na roda, irmão. É, né? Os moleques ficam lá, a roda tá lá, os moleques não entram. Mas como é que pode isso? Eu tenho pra mim que foi o pós-Neymar, né? É, né? O Neymar é tão grandioso que até nisso ele interferiu. Mudou. Sim. Devido... É, o Neymar é um cara que com 12 anos de idade você já sabe que o cara vai ser milionário. Já sabe porque que... devido toda a visão dos dirigentes, tudo mudaram com os jovens, né? Todo pai acha que o filho é Neymar, né? Entendeu? Assim, mudou bastante. Hoje em dia, essa parte eu acho legal. A gente tá falando dessa parte, né, do respeito. Mas também tem outras coisas também legais que foram... acrescentada. Né? É, tipo, por exemplo, se tem uma valorização maior. Sim. Né? Tipo, eu lembro, pô, eu já triunfando ali no profissional, já tinha feito gol no profissional e tô aí pegando ônibus, né? Eu pegava o 485 e tal. Aí outro dia o cara tá com o jornal na mão, né, André? E eu do lado dele. Aí o cara tá no jornal na mão, o cara abriu a página, né? Aí eu, pô, botei o olho e falei, pô, sou eu, né? Cara, que legal. Eu nem tinha visto o jornal. Fotão no jornal. Aí o cara olhava pro jornal e olhava pra minha cara. É não ele? Pode ser. Porra, não. Ele não tá andando esse ônibus. Ele não tá andando esse busão. Não é possível, Pô, aí teve uma hora que o cara não aguentou. Ele falou, meu irmão, tu parece pra caramba ter esse neguinho aqui. Aí eu falei, né? Pareço, né? Aí depois, quando eu puxei ali bem em frente, a gente ainda treinava em Laranjeira, né? Quando eu puxei ali bem em frente, ele... Porra, é você mesmo, né? Que porra, tá no busão aí, né? Tamo na correria, irmão. Entendeu? Eu tava ali correndo ali e tal. E hoje em dia já não, né? Quando vê que o menino já tá pra dando estourar, um sinalzinho, né? Já valoriza tudo. Pra também se proteger, não perder isso. Sim, o próprio já talento, ganha um carro, o próprio empresário, né? É muito maior. Chega junto, lembro do Hugo. O Hugo fez um jogaço contra o Palmeiras, uma sequência mais o outro jogo, caiu na mídia, pá, o empresário deu uma... Jaguar pro cara. Meio milhão de reais, assim. Isso aconteceu contigo também, Leandro, de... Pô, pá, daí, assim, na... Já tá jogando profissional e tem que pegar o transporte público aí. Não, várias vezes. Pô, isso aí acontecia direto, acontece. O cara das pessoas não aceita que você anda de um treino, um metrô. Entendeu? A pessoa não aceita. Ela acha que só porque você passou na televisão ali que tu tem que ter um carro, tem que ter um carrão. Tu não pode ter nenhum um carrão, uma palhozinha não, irmão. Tem que ter logo um carrão, porque tu jogou, irmão. O ser humano é assim, né, cara? Mas eu tirava de letra isso aí, pronto, sou eu mesmo. Às vezes eu já falei, não, sou eu mesmo. Que isso é? E a gente tava na resenha, aí pronto. Essas coisas são muito legais, né? Tem uma história agora aqui, até recentemente, né? Uhum. Eu fui num restaurantezinho, né? Aí, pô, cheguei lá, tô lá trocando ideia, conversa vai, conversa vem. Com um amigo, com outro casal também que estava
comigo que falou que, pô, tô aqui no Rio e tal. Uhum. Pô, quero te ver. Pô, fiquei mó contente. Já fazia anos também que eu não via esse amigo, ele, a esposa, esse outro amigo. Aí o garçom veio atender. Aí foi, ficou olhando, olhando, olhando. Ele foi e falou... Você é quem eu tô pensando? Odeio essa pergunta, irmão. Aí eu falei, eu não sei, vai que é alguém que tá devendo. Não. É. Não sabe, é isso. Alguém queimou na praça. Alguém que pegou a filha dele, sei lá. O cara tá procurando o maior tempão. É. E as pessoas têm mania de confundir pra ti, né? Sempre confundidos, são sempre confundidos. Né? Agora tá, no, é tá numa fase perigosa, né? É. A gente tá vendo tantos casos aí, mas enfim. E aí ele começou nisso, pô, só que já tava me constrangendo, porque tava uma situação meio chata já, né? Uhum. Com aquela situação, pô, você é quem eu tô pensando? Eu falei, pô, irmão, não sei o que você tá pensando. Aí ele falou, não, eu tô achando que você é o Tartar. Uhum. Que ele jogou no Fluminense e tal, não sei o quê. Eu falei, pô, prazer, sou eu. Aí ele, não é você, não. É nada. Porra, é nada. Sou eu. Eu parei pra pensar, falei, eu tava quase ficando com dúvida se eu era eu mesmo. Porra, será? Aí, depois ele falou, eu vi no Google. É você mesmo. Eu vi no Google. É, hoje os caras, né, rapidinho. Então, são as coisas que acontecem assim, muito louca, cara, muito louca, tipo... Pô, não sou eu, pô. Não, não é você, não. É nada. Pô, como é que dá, aqui, ó, tu vê aí. Eu ando de busão, de metrô, se aquela podcast começou, tá bombando, toda hora no metrô, no lugar, assim, pô. Caralho, pô, faz um podcast, pô, tá... Pô, eu achei que você... chama a gente na rua de Charles. Charles. Tô o Charles, lá. Quando o próximo fala assim, sou o Charles Guerreiro. Charles Guerreiro, pô. Aí fala Charles, então... Porra, achava que esse negócio de podcast dava dinheiro. Eu falei assim, irmão, dá, né? Mas não é assim, não, irmão. Assim, Pô, tamo aí, tamo na correria. Isso acontece também com questão do jogador de futebol, né? Porque é o que passa na mídia, né? Passa na TV e tal, são esses... Não, o Gabigol, 2%, né? Isso é uma nata, realmente é muito curto. E aí, quando você chega em algum lugar e tal, que fala que você é jogador de futebol, a pessoa, tipo... Jogador de futebol. Cadê o ouro? Cadê a Cayenne? Você tem que estar... Tem que estar trajado. Isso, por um outro lado, vê, às vezes, umas pessoas que têm uma cabeça um pouco ruim, né? Acaba vivendo de... De aparência, mesmo, pra poder sustentar aquela imagem de que ele é o... Goleirão. O jogadorzão. Isso é foda. Agora, mano, perguntaram pra vocês, mas antes aqui, ó. Like na live, pô, a audiência já tá bombando. Então, ó, quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece, é o Charla 100, com essas duas feras da resenha aqui. Então dá o like aí na live e se inscreva no canal, beleza? Mandou o superchat, eu mando a pergunta pra eles, beleza? Pode ser qualquer valor. Mandou os comentários, daqui a pouquinho eu começo a ler alguns e começo a ler os superchats também. Manda o superchat aí, tamo junto, tá? Agora, o seguinte, mano, vocês, porra, impressionaram a gente, porque a gente não sabe, né, que isso que é maneiro daqui. Acontece. A gente convida pelo jogador que foi, porra, Leandro, lateral esquerdo, pô, fera demais, já falei pra ele, um dos melhores que eu vi jogar, mano. Sim. Cara ofensivo e tal. Pô, Tartar também desequilibrando o jogo pelo Flusão, ainda vou narrar seu gol contra o Palmeiras, o golaço, tem que me mandar. Tá me devendo. É. Pô, não é possível, eu sou amigo do cara, tá do Fred, do Gabigol. Esgoela pra todo mundo, pô. Pô, de todo mundo? É. Falei, pô, também quero uma parada dessa. Tá lá, né, mulher? Todo mundo, né? Esquece. Todo mundo, pô. Eu conheço o cara, né? Agora, da galera que veio aqui no Charla, pô, se for perguntar pra gente quais foram as melhores resenhas, a gente vai falar, porra, Tartar e Leandro. Leandro, gente. Exatamente. Agora, se for perguntar pra vocês, os caras mais resenhas que vocês jogaram, hein? Cada um... Porque tem uma galera, óbvio. Deve ter uns resenhas que a gente nem sabe. Nem sabe, porque cara. É muito ali dentro do vestiário. Os caras mais resenhas, porra, o Leandro que parou, né? O Tartar, pô, tá jogando aí. Aliás, ó, mano. O cara tá aí, irmão. Tá no mercado aí, ó. Aí, tá uma moral pro cara, né? Mas eu quero saber da experiência em Rondônia aí. É. A gente vai passar rapidinho por lá. Agora, é o seguinte. Perguntar pro Leandro começar... Pra um cara que é um pouco mais experiente, né, irmão? O cara mais resenha. Jovem há mais tempo. Tem saudade. Porra, esse cara era foda, meu irmão. Toda hora que ele chegava, rolava... Porra, cara, tem vários. Mas, pô... Pode citando os caras que vieram à cabeça. Denilson, Marcão Goleiro. Uhum. É, mano. Entendeu? Valdívia.
Caraca. Léo Lima, meu Deus. Diego Souza tá jogando, não pode contar muito dele. Não, Gladiador. Gladiador mesmo. E o Gladiador, a gente tava falando em off, Gladiador outro dia retweetou a gente, aqui tá com podcast também. Tá lá, podcast, lá, no, lá, na lá nos Estados Unidos, tá lá nos Estados Unidos. É. E o que, que ele te falou? Pode... Ele falou, pode falar meu nome mesmo. Então tem uma galera boa, Fábio, goleiro que tá no Fluminense, tem vários. Fábio é resenha Fábio também. Fábio é resenha, hoje tá, né, tá na igreja, mas já foi chuva grossa. Já foi chuva grossa, já foi. Dom Fredão. É. Dom Fredão também. O próprio Mariano, Mariano também. Cara de biscoito, cara de biscoito era foda. Cara de biscoito também tá na benção. Tá na benção, graças a Deus. Graças a Deus. Achou o caminho. Pô, né? Mas era esporte, tsunami também. Caralho, tem uma galera boa, Tuta. Lopes Tigrão, meu Deus do céu. Lopes Tigrão, meu Deus do céu. Pô, tem uma galera boa aí, cara. Tem, e tu, Tartá? Vai, vai. Ah, ele fez um time, ele fez um time aqui. Os imbatíveis. Poderia ser chamado assim, né? Ah, mas tem uma galera boa. Tem muita gente. Somália. Somália. Pô, esse aí eu comecei, dava faixa pra ele. Somália. É mesmo, é? Pô, esse é demais. É. Somália. Somália. Esse é parceiro e é um cara que sempre. O centroavante. Assim, né? Centroavante. Não é aquele que deu Miguel no Rio, não. Não é aquele que deu Miguel, não, pô. Não é aquele que deu Miguel pro Joel. Foi Joel, foi pro Joel. Foi pro Joel. Não é aquele, não. Não é aquele, o cara fez B.O. Esqueceu da câmera do elevador, pô. Porra, meu irmão. Foi além. Caraca, esqueceu da câmera do elevador, irmão. Tirando o cordão, guardando. Tirando o relógio. Tem uma passagem legal, né? Que eles treinavam ali no. Ali em Botafogo mesmo, né? Na sede, né? É. Aí teve uma vez que eu fui num restaurantezinho ali e encontrei com ele, Antônio Carlos. Antônio Carlos. Com Somália volante. Volante. É, foi isso. Antônio Carlos, zagueirão. Antônio Carlos também pode entrar nesse time. É. Somália do Sumiço. Porra. Antônio Carlos, zagueirão. Antônio. Fábio Ferreira. Zagueiro. Corinthians. Peguei ele no Vitória também. Pô, tava os três. Aí eu não tinha intimidade com ele, né? Mais com o Antônio e com o Fábio. Uma vez eu fui de penetra na casa deles, entendeu? Uhum. Eu tava com a turminha e tal, e eles estavam perturbando. Eu vi que eu ia perder mesmo, que o convite tava vindo pesado. Eu falei, ó... Vai. Gente, tinha que aparecer, né? Vai me deixar mesmo? Na rua? Eu vou perder na rua, vou perder pra esses caras aí, do Botafogo aí e tal. Aí ela, pô, vai, vamos com a gente. Eu falei, pô, tu conhece ele? Eu falei, não, eu conheço não. Mas quem fez esse convite? Pô, Antônio... Aí tu chegou junto com o cheguei pessoal? Junto. Chegou junto. Cheguei junto, pô. Ó, fica, tem um samba a noite toda. Pronto, acabou. Mas então, porra, eu quero a história do Somália centroavante, então. Cara, mano. Somália é demais, mano. Pô, Somália é um cara... Né? Pô, mas é um cara assim, um coraçãozão gigante, né? É. Pô, teve uma vez que... Pô, a gente... Pô, Somália pode contar nessas coisas. Que a gente tava... Na reunião, né? Depois de jogo, assim, né? Vamos dizer, às vezes jogava no sábado, aí no domingo é folga, né? Ou então no domingo, aí... Ou então quem jogou só vai fazer uma coisinha ou outra. Mas o Renato gostava de assistir, né? Tinha muito isso, né? Após o jogo, eu assisti alguns cortes, né? Do que aconteceu, dos gols, de bom, de ruim e tal. E aí apagava a luz, né? Pra poder... botava um projetor e tal. Depois do jogo... Aí, pô... O Renato tem um hábito de ficar rodando a pita assim, né? Aí, daqui a pouco, falou, pô, não, erramos aqui, acertamos nisso, tal, pá, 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 acabou tudo aí, pum, acenderam a luz. Quando acenderam a luz, o Renato ficou assim. Sem falar nada, todo mundo tipo, pô, o que tá acontecendo? Daqui a pouco ele... Aí o negão tá assim... Porra, madrugada! Apagado, com a mãozinha, dormiu no cinema do Renato. Aí, jogou. Aí, nego, não. Qual é, nego? Boa, velho. A noite é feita pra dormir, você vai. O Renato mandando essa, né? Nego é foda. E tudo certo, né? Não, tudo bem. E, sim. E seguiu, não teve. Não. Mas se fosse agora, era multa. Nossa, tá maluco. Era, ele jogou na Holanda, tanta, né? Coisa. Aí ele chegava, era férias no meio do ano, né? Eu lá em Belo Horizonte, já no Cruzeiro, e ele chegava no meio do ano de férias, né? Aí, Leandro, vamos ali. Eu falei, porra, onde, Somália? Vamos ali. Era pra frente. Pra frente.
Quando eu cheguei na casa das primas, ele que na casa das primas. Pô, meu, quando ele chegava na casa das primas, a mulher... Chegou o neguinho do dólar, chegou o neguinho do dólar. É o shake. Caraca, ele todo grandão, ele todo grandão e se pedia. Leandro, é nossa. Tudo nossa. Caraca, os caras assim, né? Caraca, é. Deixava os dólares lá. Não, já deixava tudo lá já. A menina já, porra. Falei, só, mano, tá achando que ela ama, né? Não, só o dólar, tá? Ela não gosta de você, não, tá? É profissional. É, tá profissional, hein? Sem se apegar, sem nada. Não, tá tudo dominado. Somália, queremos você aqui, pô. Não, tem que trazer o Somália aqui, tem que trazer. Ele é demais, o Somália é demais, pô. Sigo ele lá nas redes sociais, continua a mesma coisa. Não, mesma resenha. Mesma resenha. Faz os passinhos. Mas é sempre, pô, com maior alegria e tal. Pô, mesmo a arma na dele, ele ia em lojas assim. Não, ia na Armani. Aham, sim, sim. Boa, boa. Ele ia na Armani e tal. Pra comprar a roupa dele, o negócio é chique pra caramba. Eles sempre falaram que o Somália era vaidoso pra caramba. Vaidoso. Ele, no, vamos dizer, no... No mundo obscuro, chamado de Sossô Cheirosão. Sossô Cheirosão. O cara é perfume importado. Não é qualquer não, o cara é negócio de verdade. Neguinha. Pô, e ele sempre, quando ia, daqui a pouco a gente tava lá no treino lá, chegava treino à tarde e tal, ele... Pretinho, segura aí, porra, abria porra, uma camisa... Uma calça. Porra, da Armani, então, mano. Eu, por que isso, Somália? É você andar mais bonitinho. Você tá andando com as roupinhas muito... Ele é cuidinha aí, você tá com as roupinhas muito fraquinha. Vai melhorar. Por enquanto, segura essa aí. Um evento importante, você coloca. Dá um trato que elas gostam. Caraca, mano. Somália, vem aqui no Charla, irmão. Já tá convidado pra fazer esse meio-campo. Somália rodou aí, né? Grêmio. Mundo árabe. Pô, não, imagina. Somália é 10. Eu falei aqui também de outro, né? Falei pra caramba dele e tal. O André Luiz, cara. Porra, o Tietê, né? O Tietê. Pô, então assim, são uns caras muito loucos, cara. Tipo, não tem como tu acompanhar. Os caras pensam diferente, né? Tu jogou com o Tietê também, Leandro? Eu no Porto e ele no Benfica. Porra. Ah, mano, teve contato lá em Portugal. É. Aí beleza, eu tô lá, não posso falar, o outro cidadão não posso falar não. Entendeu, o terceiro cara? Elemento. O cara é casado, o cara. Pô, é casado. Não, eu tô aqui até falando demais. É. Aí eu tamo lá, pô, chega ele com dois pessoalzão, irmão. O é tio, mesmo, o tio? Dois pessoalzão, chega com dois, mesmo, time grande mesmo, irmão. Aí ele, bah, tira o olho, hein, tio. Falei, ó, olhar pode olhar, né, irmão? Não custa nada olhar, né? Pô, olhar tá pode olhar. Dois, tá com dois, pô, tu não vai conseguir. Vai sobrar o rebote, irmão. Não é possível, irmão. Você é grande maledor. O rebote vai ter. Eu falei, bebe, tia, bebe, vai beber. Vai beber, irmão, bebe. E tu não bebe? Eu não bebo, né? Na postura, né? No final deu bom, né, Tata? O cara segura a bola, sobrou, né? Pô, tia, você é zagueiro, sou lateral ofensivo. Marca aí e passa a bola, irmão. Isso aí é malandro da baixada. Vai dar mole no Porto. O outro lá de Bagé. Filho danado. Mas meu parceiro, tio, parceiro. Pô, o Tartá, mano, contou aqui. Tu imita o tio igualzinho, mano. Falando, nego. Você tá de olho grande no meu pessoalzinho. Você não vai vir mais comigo. Você não vai te chamar mais. É assim mesmo. Pô, teve uma vez que, pô, Muricy, né, era o treinador. Aí, pô, conta a última sua, André. Não vou falar mais de você, não, irmão. É que ele tem muita. Tem muita, né? Pô, aí, pô, sobramos. Eu e ele sobramos num jogo lá no Engenhão. Não foram relacionados. Não, tava relacionado. Caiu no vertigo. Saiu do banco. Não sei se ainda rola muito, mas era péssimo. E sempre era o mesmo cara, que era o Rodrigo. Ele era notícia ruim, cara. Não, quando ele chegou... Quando ele vinha assim, já pro teu lado, já sabia que você era o corte. Então você concentrava, ficava junto do time, participava de tudo. Quando chegava no vestiário... Ó, galera. Você poderia ficar de fora. Então, às vezes... Dependendo da conta, tu já via se ia sobrar dois, três, sim, se ia sobrar um. Porque às vezes tem alguém sentindo alguma coisa, alguém passou mal, então você sobrou. E aí, pô, nesse dia sobrou eu e André. Aí, pô, estamos indo
pro camarote pra poder assistir os jogos, né? O jogo. Aí subimos e tal. Aí ele no telefone o tempo todo. Primeiro tempo todo. Falei, rapaz, o que, que esse cara tanto fala no telefone e tal, não sei o quê. Aí ele... Aí ele me chamava de macacaxita. Que eu zoava ele pra caramba. Aí ele fala, pô, oi, 9 horas da manhã, você já tá gritando macacaxita. Ficava puto comigo. Aí ele foi, falou... Aí eu, pô, qual é, tia? Porque eu já gostava de ficar cutucando ele, né? Cutucava ele. Aí eu, pô, e aí, tia? Aí ele... Não vem me estressar agora não, neguinho, que eu tô, já tô puto com o Mujica. Ele chamava o Mujica. De Mujica. De Mujica. Aí, tô puto com o Mujica. Você, tudo bem, tu é novo, agora eu... Pô, eu já tô velho, esse cara quer me botar pra sobrar, deixa o André em casa então. Ele falava dele na terceira pessoa. Deixou o André em casa. Deixou o André em casa então. Mas, ó... Já tô armando tudo aqui. Vou dar uma desestressada lá em Floripa. Vamos comigo, nego? Aí eu falei assim, caramba, como é que vamos, André? Tipo, eu só tô com uma roupa aqui e tal, não sei o que. Lá tem shopping também, né, ninguém? Mas eu, na minha cabeça, muito simples, eu comecei a pensar simplesmente. Tô sem roupa. Pô, não comprei passagem nenhuma, como é que eu vou fazer? Tô no estádio, como é que eu vou brotar em Florianópolis hoje, né? Enfim, ele tinha já organizado pra poder ir de avião, né? Particular. Jatinho. Já pegou um jatinho e lá ele ia se adiantar com as coisas dele. Também, né? Então, já tudo certinho. Aí eu fui e falei, pô, pensando comigo, né? Caraca, vou tirar uma onda, né, irmão? Vou andar de jato, vou descer na Ilha da Magia. Porra! Com o André tem contato pra caramba. Eu vou, pá, meu irmão, vou nem lembrar. Aí alguma coisa lá no fundo do meu coração falava assim: não vá, não acompanha. Aí eu pensei bem, eu falei, pô, não, vou não. Ele falou: então o tia tá indo, que tá precisando desestressar. 3 meses depois, cadê o André no treino? Ficou lá pra sempre. Mais de 2, 3 meses. Caraca, mano. Foi a nova? E ligava, ninguém conseguia mais contato com ele. Meteu o pé aí do Flu. Meteu o pé aí. Aí foi daí que ele ainda, depois de muito tempo, ele voltou. Aí encontramos com ele e falou, eu tava muito estressado, né? Pô, que estresse! Que estresse! 3 meses! Precisava dar uma desestressada, né? Que estresse, meu irmão. Desapareceu. Não, mas ele desapareceu, cara. Ele desapareceu, cara. Ele assim, André. Caraca, então, aí eu fiquei pensando, malandro, seu vô. Tem que se virar, né? Você ficava um. Você ficava um. Pra mim voltar, no mínimo, pelo menos um dia eu ia perder. Até eu conseguir retornar. Cara, que loucura, caraca, né? Caraca, o Andrezão também é outro. Mas é parceiro, viu, cara? Mas é um cara do bem, né? É. Quem a gente costuma dizer, né, que se for alguma coisa de fazer mal, só faz mal a ele mal a ninguém. Não, e, mas, pô, ele deve ter te ligado depois da resenha aqui, não? Pô, nada. Não te ligou? Não. Não, pô, assim, tem uns nomes assim que a gente evita, né? É, de falar, porque não é tão pode dar ruim, né? Mas tem outros assim que a gente fala aqui, né? E tal, não, assim, e foi maneiro, e é maneiro pra gente saber as coisas. Porque assim, realmente tem muita coisa, né? Só que muita coisa também não dá pra ser dita assim. Eu sempre fui que veio aqui que falou assim, a gente ficava conversando, aí falou, pô, eu vi o Tartar aqui, foi fora de, pô, foi do caralho, pô, ele contou aqui a história do Tchê lá, porra, do Conca, aí o maluco falou, ele contou a história do Conca? Ele é maluco? Júlio César, lateral. Júlio César, parceiro. Parceiro também. Aqui também, resenha. Os caras armavam a casinha pra ele direto, Leandro. Tipo, tava ficando nós dois trocando aqui. Ó, o Júlio tá vindo. Aí vamos ficar trocando ideia. Ele chegava. Que? O que rolou? Então, o cara que sempre sabe de tudo. Júlio César. Júlio, por favor. Pô, mas é parceiro demais, gente boa demais. Inclusive, um abraço, Júlio. Isso. Foi até o Júlio que contou a história do gladiador que espancou o ucraniano lá. Foi, ficou esperando no treino. Foi, eu assisti. Foi ele. Eu falei que ele deu um soco na filha do presidente. Foi. No time na Ucrânia, mano. Caralho. Ele na balada, pô. Ele na balada lá na Ucrânia, na balada, curtindo a balada. E tá uma menina perturbando ele, Pam, pam, pam. Ele foi... Porrou a menina, mano. Caralho, mano. Não sabia quem era. Chega no treino no outro dia, manda chamar na sala. Na Ucrânia, isso? É.
Caralho. Ele era do Dnipro, acho. Pô, tem outro também. Carlos Alberto. Não, esse aí. E falar nisso, pô, só acho que ele é meu irmãozão, pô. Tô esperando o Carlinho aqui, pô. Carlos Alberto. Falei, contei o caso dele lá no Boa Vista e tal. Aí fui embora, né? Então, no outro dia, ele me ligou. Quando eu olhei Carlos Alberto, falei, meu Deus, que Carlosinho tá me ligando? O seu vagabundo. Tá falando meu nome aí no garagem aí. Carlinho. Aí eu falei, pô, Carlinho. História leve. Eu tô duro, não adianta nem me processar. Carlinho. Mas, pô, ele é fora que ele fala aí, mal, né, o Carlinho? Você também é meu filho, você pode falar. Aí eu... Porra! Pô, eu demorei pra caramba atender, né? Que eu já sabia, né? Eu falei, pô, será que ele tá chateado? Mas passei. Pô, o Carlos Alberto é brabo pra caramba, mano. É, o Carlinho faz na mão, né? Vai pra mão mesmo. É, né? Eu gosto. É jiu-jiteiro, é o cara que entende das artes marciais e tal. Tu contou que ele falou? Pô, ele pegou birra com o juvenil lá. Foi. Perseguiu o moleque até achou que era namorado. Eu até me acho um pouco culpado nisso, pô. Não sei se tu viu esse corte. Não, pô, não. Lá no. A gente treinando e tal, aí empatou. Inclusive, olha só que coisa legal. A gente falou do Júlio César, né? O Júlio César também tava na parte já da comissão. Ah, tá. Nesse dia, inclusive, ele tava dando treino. Sim. Aí empatou. Aí o Júlio César falou assim, pô, então, já que empatou, cada time bate 5 pênaltis e finalizamos, né? Porque não dá pra fazer mais um, senão vai ter sobrecarga. Tudo bem. Aí nisso, pô, aí foi bater o pênalti a um menino que hoje em dia tá em Portugal, o Michel. Garoto bom também, a gente torce pra caramba por ele. Até mandou mensagem também. Falou de mim, né? Aí tô falando de você de novo. quero uma porcentagem daqui a pouco. Aí ele foi, bateu o pênalti. Só que bateu brincando. Aí cavou, o goleiro pegou. Aí o Carlos Alberto falou, aí tá vendo, tá, por isso que esses moleque, porra e tal, tá vendo, os moleque não são competitivos e tal, não importa que é treino, tem que bater sério. Aí eu falei, porra, aí, eu vou falar o contrário. Eu falei, é isso mesmo, Carlinhos? Seus moleque agora tá assim, meu irmão, quando eu acabei de falar, já tava lá no moleque voando, igual um leão, querendo matar. Caraca, não, ele é foda, o Carlos. E depois à noite, ele foi num quiosque e tal, não sei o quê, o menino passou no quiosque que ele tava. O moleque não bebe nem nada, ele fez o menino ficar lá até a hora dele ir embora. Bebendo com ele? E o menino não bebe, mas tem que ficar sentado. Ele e a namorada. E a namorada do rapaz também. Fica aí. Fica sentadinho aí. É. Tá maluco. Até eu passar a raiva de você. Você vai ficar aí comigo. E ficou. Mas o Carlinho tem um coração gigante, cara. Pô, os caras falam, foi o Fernandão Zagueiro, que tá até com o podcast também. Sim. Fernandão Zagueiro. Storycast, Ele falou aqui também, pô, as histórias do Carlos Alberto no Vasco, irmão. Tipo assim, o Carlos Alberto, ele é inimigo do fim, tá ligado? Os caras estavam rezando quatro quando o vagabundo que acabou, né, Carlinho? Vamos embora dormindo. Não, ele ficava revoltado aí. Trolava os caras, esses caras querem dormir? Porra, cagou na varanda lá, foda. Que isso, mano? Vocês não querem dormir? Então fica essa merda aí também. Mas ele mesmo conta a história dele, ele fala mesmo. Ele fala, pô. Entendeu? Ele não esconde nem nada, não. Ele fala mesmo. Eu peguei Carlinho no porto. Quando eu chego no porto, ele tá ainda, entendeu? Puta, mano. Quando ele tá lá, já Mourinho já ainda campeão, não. Já campeão da porra toda. Dele. É. E aí ele tava brigado com o treinador, com o espanhol, cara. Ah, saiu o Mourinho, tinha saído. Aí chegou esse espanhol que pediu a minha contratação. Ele tava brigado com o cara, afastado. Pô, aí, pô, fizeram tudo pra ele voltar, o caramba. Aí reuniu lá no campo, lá assim. Não, ele pediu desculpa, o caralho, tudo ok. Pô, beleza. Acabou o treino. Aí entrou por um corredor o treinador e ele por outro, mesmo. Pô, ele queria... Acabou lá, fora acabou. Aqui não. Foi pra dentro do treinador, filho. Caraca! Lá fora acabou sim, agora aqui não. É um cara de muita personalidade. Aí o Vitor Bahia teve que pegar ele. Vitor Bahia! O goleiro teve que abrir. Calma. Uhum. Pô, não, meu, tem essa não, cara. Ele molecão, né? Molecão. Ele tem 19 anos, acho, 20 anos. Ali já tava com 20, 20 anos, Mas foi um cara que me abraçou. Quando eu cheguei lá, me abraçou. Aqui. Pegou em final de Champions, né? É, campeão, moral do caramba. Tinha muita moral, né? Pô, tá maluco, vai lá hoje lá e tem moral. Eu tive oportunidade, né, de encontrar com ele no Boa Vista ali, né? O período que ele esteve. Eu tive a oportunidade de falar isso pra ele, né? Porque às vezes a gente tem uma certa admiração. Mas não só eu. Acho que todos que saíram de Xerém... Molecada de Xerém, deve muito agradecer a ele. É. Porque... Não só ele. Mas como outros também.
Mas ele, então, principalmente, que foi aquele grande... Carro forte, tipo o carro, né? Carro forte, né, aquele boom, né? Boom aqui, pô. E aí a galera começou a olhar pra Xerém de uma forma diferente. Através do talento dele, do dom dele, da personalidade dele, do que ele fez. Então, eu tive já a oportunidade de falar isso, né? Pra ele e deixar agora registrado aqui pra todos. Pô. Né, que todo mundo que se vem de Xerém... Tem que lembrar lá de... É, tem que lembrar como tudo na vida, né? É, vocês estão começando isso aqui, se amanhã depois outros... Você seguiu um caminho, ele seguiu um outro caminho, outros dois sentaram aí tão bom quanto, mas não pode esquecer que... Exatamente, essa parada. Cara, ó, a audiência tá sensacional, só avisando que a gente tá com mais de 1000 pessoas simultâneas aqui, Show de bola, então voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece a resenha. São os reis da resenha do Charla aqui, isso, irmão. Aí. Então aí, manda o seu comentário, eu vou lendo por aqui. Cara, tem muita gente que mandou comentário aqui. Por exemplo, Caio Alves. Juntaram simplesmente os dois melhores convidados num episódio só. Tá, tá vendo? Presente pra vocês, mano, né? Aí, pô. A galera é viciada na charla de vocês aí, mano. O Adriano Palmeira também. Resenha Raiz, esses dois. O Lucas Cândido também tá por aqui. Augusto Matos. Cara, muita gente participando, mandando mensagens. E mandou o superchat, eu faço a pergunta pra eles, beleza? Galera do Futebol Raiz também, tamo junto, cara. O Lucas Cândido, eu já falei, né? Rodrigo de Melo. Gilberto Júnior também na área, Igor Gomes. É, toda a galera participando, vá mandando aí o seu comentário. Dá um like na live, irmão. Não custa nada. Dá um like na live e se inscreva no canal. Inscrição e like, beleza? Fala. Você falou uma situação que eu lembrei agora aqui. É, acho que a galera é tão amarradona nas resenhas do Leandro e do Tartar, porque hoje, se a galera que acompanha o futebol de hoje não vê isso. Tem que recorrer. E alguém me falou isso, cara. Eu não vou lembrar agora pra dar o crédito. Falou assim... Porra, o Betão, vocês vão ter que ter uma criatividade imensa, porque essa galera que vocês têm levado tem muita história. Só que quando essa galera que tá jogando hoje parar, não vai ter esse tipo de resenha pra contar. Mas tu acha que não vai ter? Eu acho que vai ter, cara. Você acha? Eu já me falaram disso, mas eu acho que vai ter sim, cara. Você acha que essa galera tem essa experiência que vocês tiveram? Tu acha que essa galera que joga hoje não bebe? Ah, óbvio, pô. Tu acha que essa galera que hoje aí que tá aí não sai? É. Mas assim, ó, o Gabigol, sai, ele foi cara. Na que ele foi no claro pode ir que pá. Sai, cara. Tu claro não falou sai. Nenhuma história com o galera do Flamengo, só falou a história dele, assim. É, bom, entendeu? Mas tá jogando, depois que parar, vamos ver. É. Eu acho que tem sim, cara. Eu acho que na nossa época... Coisas engraçadas não, na isso vida, isso acontece né, na vida de todo mundo, né? Um exemplo. É, esse moleque aí, moleque assim, entre aspas, que o Botafogo contratou, que era do Palmeiras. Quem era o Rodrigo de Pau? Tu acha que ele não tem resenha, irmão? Imagina, pô. Ele novinho. Tu acha que o cara não tem resenha? É. Não, o PK tem cara de ter muita resenha. Muita resenha, irmão. Gabriel Menino. Gabriel Menino. Rodinei. Esse aí. Rodinei vê o Charles, inclusive. Então, né? Não, nego Rodinei. Fala aí. Depois, quando tu parar, tu conta. Tem, cara. Claro que tem. Só que hoje tá mais assim, que hoje não pega muito. Entendeu? É mais travado, tem medo de falar, não pode falar. Igual quando a gente jogava, a gente não podia falar, pô. Sim. Nós não podia falar, nós estamos falando agora aí. Ainda tá jogando, entendeu? Mas, pô, mas tem, claro que tem, pô. Estamos falando até demais, mas, pô. Até demais. Mas tem, pô. Claro que tem, pô. É. Disso aí, cara, internamente, a gente ouviu outro dia uma história, eu não sei se tu pode contar. Você falou do Kleber aí. E tu jogava no Palmeiras nessa época também, do Kleber com Vanderlei, Kleber gladiador com Vanderlei Luxemburgo, depois de um Palmeiras e Corinthians, teve essa resenha mesmo? Cara, não sei. Ele ia tampar o Vanderlei? Não, acho que foi em 2009, acho que eu não tava mais, não. É. Mas eu lembro de uma que o Vanderlei ia sair na mão com o Valdívia. Em Recife. Quer dizer, bom. É, em Recife. Né? Nunca porrada é bom. Foi naquele jogo que a comida tava estranha. Mas se não acontecesse foi numa viagem que fizeram pra Recife que a comida tava estranha. Vanderlei ficou puto. Pô, vem jogar aqui no Nordeste, a comida tá sempre zoada. Não foi nessa. Foi uma outra lá que, porra, a gente jogando contra o Sport lá, o bicho tava pegando Sport, massacrando a gente no intervalo. O Vanderlei levanta pra querer dar no Valdívia, aí ele me disse... O Valdívia começou a falar em castelhano, eu falei, ih, minha poda vai comer. Meu irmão. E aí o Vanderlei começou a crescer aqui, eu falei, ih, porra. Aí continuou, deixou ele no jogo lá, falei, mago, faz gol, hein? Vai lá e faz gol. Senão o bicho vai pegar. Mas aí no final deu tudo certo lá, aquele Miguel do Vanderlei, pá, e pronto. Mas, porra, meu irmão,
Porrada firme. Essa do Kleber, os caras falam que o Vanderlei cresceu. Aqui, meu irmão, aqui é foda. Cara. Quando o Kleber levantou, ele ficou... Senta aí, Isso eu vejo assim, o Leandro talvez pegou ainda mais, né? Mas pelas histórias assim também que eu pude conviver com essa, vamos dizer, essa safra, né? Essa rapaziada mais antiga. Ali já mais caminhando mais pro final de carreira, mas eu ainda peguei. E eles contavam coisas, né, que aconteciam antes e eles já sentiam falta. Sim. Mas eu vejo assim que o jogador de futebol, o atleta ali, ele tinha maior autonomia. Uhum. Sabe? Hoje em dia é o seguinte: faz o que eu tô mandando. Você fizer meio assim, você sai e bota outro e acabou. Outro. Uhum. Mas mudou, igual você falou, o futebol mudou, tipo, né? Não tem esse diálogo, essa... Não tem, é muito difícil. Lógico, às vezes com um com o outro, mas isso é muito difícil, né? É. Então, assim, tinha uma soberania muito maior, né? É. Do lógico, tem que ter o respeito, tem que ter coisa com o técnico, mas não tinha uma... Não era uma medo, não, né? Tinha uma certa liberdade mas de... Mas então, foi que você falou. Eu não sei se é a personalidade desses homens que não tá eram tão moldada. Forte que colocavam assim e depois veio enfraquecendo isso, né? Que eu não vejo isso como um desrespeito, sim, né? Sim. E mudou, né? Mudou. Foi que nós e o Vanderlei, aqui. Pô, ele já era um senhor e não afinava não, irmão. Não. O Vanderlei que eu costumava falar assim, aqui é um... É um trator contra um fusquinho, irmão. O trator mandou. É ele. É, ele é o trator. Lógico. O trator é ele. O trator é quem? Eu não sei. Eu lembro. Caterpillar. Quando você olha os dois assim, eu acho que é o contrário. Não, porra. Ele mandava essa direto, pô. Ele não mandou essa pro Diego Souza? Pô, Diego Souza, pô, Fortão, aqui, ó. Não entra na minha, não. Cara. Eu falei, ih, meu irmão. Quem me defende não morre, não dorme. Ele mandava direto essa aí, pô. Então, acho que tinha disso, mas... Hoje acabou isso aí, o que o Tartar falou. É. Tanto é que esses treinadores, cadê? Então. Não trabalham mais. É, né? É verdade. Entendeu? Hoje é um moleque. Pô, como é que tu vai mandar um moleque embora aí? Um moleque esse do Palmeiras. O moleque nem assinou o contrato, vai assinar o primeiro contrato de 60 Hendrick, milhões. Né? Hendrick, é. É. Isso, já era, não pode. Isso né? Também cara que mudou vai ter que no clube aí. Isso também mudou no tratamento. Quando eu disse, né, a respeito, né, de além de eu ter, já ter isso comigo de família e chegar, já encontrar esse ambiente onde. Sim. Tinha que se respeitar. Pô, eu tava indo embora, pô, o Roger mandava voltar pra alongar. O Roger mandava, ele era jogador. Jogador. Igual a mim. Sim, e eu voltava e alongava, igual como se fosse o treinador ou o preparador físico, mandando. Era igual, não tinha diferença. É um cara mais velho. E ele tá falando, e se ele tá falando, acabou. Acabou, é a lei, tem que ir, né? Lá, tem que fazer, entendeu? É. Ele não tava falando por mal, tava falando porque ele tinha consciência, claro, e tal. Isso aí. Então você acatava. Mas aí se eu sou um astrozinho, isso aí. Já é uma estrela. Okay, e aí? Roger, pô, caralho. É isso aí que eu tô falando. Tá mandando voltar, tá mandando. Tá o quê? Tá maluco? Então eu vou embora mesmo. E aí, o clube vai fazer o quê? Na hora de tipo, conversar. Aí o Roger fala, pô. Olha só, esse menino não dá, o cara não respeita isso daqui. Aí o clube vai fazer o quê? Não, mas olha só. A minha multa rescisória aqui é. Você tá parando, ele vai me render 20 milhões. Você entende? Então o futebol mudou nessa coisa. A gente não via, tipo. Pô, a gente viu o Marcelo, que é um fenômeno. É. Doido? Incontestável e tal, ir pro Real Madrid. O Robinho, que fazia o que fazia. Robinho. E depois. E já havia outros que não estavam nem tão prontos assim, mas já indo, e já vários era, outros era indo também. Por conta da questão, tipo, do número de estrangeiros, então, né, e tal. Qualquer menino hoje que começa e dá um chutezinho certo, nem que seja sem querer, já tem um Atlético de Madrid da vida já, aí. Ele vai embora, nem que seja cavado do empresário, mas tem. Tá de olho. Tá o tempo todo, o cara, né? Fez três jogos aí, bom aí, meu irmão. Eu falo, rapaz, eu vi o tempo errado. Se tivesse feito meia fumaça que eu fiz naquela época, eu tinha ido pra alguma coisa assim também. Mas você falou de técnico, a gente gosta também, mano, de pré-eleção, assim. Vocês lembram de alguma pré-eleção ou engraçada, ou assim que pode ser uma foda também, que mudou uma... Enfim, mudou o jogo. Vocês aí, de algum técnico... Então, a galera já contou aqui muita do Joel, já contou, porra, de uma galera aí. Pô, eu já ouvi umas coisas um tanto engraçadas. Ah.
Pô, já ouvi do... Foi até do Edinho, né? Tô até contando a história da história, ó. Já virou fofoca. Braço pro Júlio. Ele, né, uma vez ele... ele lá, pô, no Palmeiras e tal. Aí, Edinho Volante. O Edinho Volante, né? E tal. Aí, pô, armou, né? No quadro, né? Tem um quadro aí, armou o time, né? Com o Imanzinho e tal. Quem aí, era o técnico? O técnico era o Filipão. Filipão. Aí falou, olha só, os caras vão rodar por aqui, desceu à direita, vai pra cá, vai pra lá e tal, a gente vai fechar aqui. Aí, pô, e ainda sobra esse homem aqui. Aí os caras, porra, meu irmão, pegamos os caras. Aí depois aqui, se eles tentarem vir por aqui, a gente tem esse, a gente fecha a balança pra cá, ainda sobra esse homem aqui. Pô, cara. Até que alguém reparou que tinha homem a mais, né? Vai sobrar pra caralho, 13, não ia, mas... Pô, então assim, a gente não sabe se é verdade, né? Mas, pô, acontece um montão de coisa, cara, né? Às vezes o negócio de proleção... Eu mesmo contei uma aqui do Muricy, né? O Muricy não era um cara de muito papo, é, né? De muito bababá, né? Um cara muito... Simplifica tudo e reto, né? E reto, é. Chegou um dia lá, rapaz, não sei o que aconteceu com o homem não, cara. O cara tava atacado, né? Falei, rapaz, ainda bem que eu tô no banco. Ele começou dos 11, começou o goleiro, ó, oh, você e tal, não sei o quê, você, pau, lateral. Ó, oh, você tem que... Pô, ele foi, brincou, né? Brincou, ele falou sério, né? Mas... Uma forma... De uma forma engraçada, é, né? E ele não tem... Tinha nada de engraçado, mas o que ele falou sério, mas foi engraçado. Aí o Digão tava jogando, né? Uhum. Era o zagueiro, tava no Fluminense, inclusive, né? Parabéns, Digão, que ele foi campeão agora lá na Tailândia, né? Eu acompanho, parceiro também, de Xerém. Aí ele falou, Digão, eu quero você jogando como o Digão. Porque quando tu acha que é o Beckenbauer... Pô, então assim, são coisas que o cara fala ali na hora, né? Tipo assim, eu quero o Digão. É. Entendeu? É pau mesmo, é bola lá, tipo assim, tu vai jogando, mas não acha que... Nego riu? Pô, Nego não pode rir naquela situação ali, né? Mas depois... Mas depois, meu irmão, o Digão sofreu. Já foi, eu... O Beckenbauer... mas depois sofre. Já era, né? No treino, assim, porra. Vai direto, aí fica... Vai, Beckenbauer. Vai, Beckenbauer. É, pera. Lembra de alguma aí, Leandro? Não, eu lembro só do Marco Aurélio, né, cara? O Marco Aurélio, uh-huh. O Marco Aurélio não tem esse dedo aqui, né, irmão? Esse dedo aqui, ele não tem esse dedo. E aí, na preleção, ele falou pro Cris, ó, oh, Cris, tu vai pegar o 5. Não, até então, o 5. Porra, preleção, o Cris, porra, se ligou no 5, beleza, mano. Aí o jogo tá rolando, aí escanteio, pô, o Crino pegava o 5, Crino... Só que, porra, barulho paca no Mineirão lotado, sim, meu irmão, não tem como tu ficar ouvindo. E ele falava pro Crino, pô, tipo, o Cris, porra, na preleção era o 5, ele fazia assim, aí o Cris ia lá e marcava o 4, tá ligado? Na hora do jogo, pô. Não, na hora do ele, porra, o Cris, porra, mudou, foi pro... É, o 4 agora. Gol de quem? Do 5. Caralho, deu um fuzuí danado, pá. E pro cara poder explicar essa situação? Vai explicar, o caralho. Eu só vi 4 ali, é, professor. Aí, porra, o senhor tava falando 4 ou 5, meu irmão? Já era, cara, fez o gol. Eu ri pra caralho, meu irmão. Eu não consegui, irmão. Ri pra caralho. Me deu uma crise de riso do caralho, irmão. Falei, pô, vai sobrar pra mim, esse cara é mentira. Tu tá rindo de quê? Eu falei, porra, é, você quer que eu falo mesmo? Pô, tô batendo cabeça, porra, aí, meu irmão. Porra, tem uma situação caralho, assim, meu irmão. Sempre acontecem umas coisas engraçadas no momento que tu não pode... Porra, é, cara. Tem que se manter ali, com concentrado. É foda, é. E prevenção também rola do jogador, né? Depois sai, rola muitas vezes, o treinador sai e, ó, vocês conversam, e também tem um cara que vai falar. É. Antigamente rolava mais isso, né? É, né? Tinha umas lideranças, né? Eu até citei algumas aqui, o Carlos Alberto é um cara também, que foi até capitão do Fluminense, né? Em 2007 foi o campeão da Copa do Brasil. É, tinha lá os caras, os fera, né? O Fabinho Soldado, cara, aquele cara quando entrava no vestiário, mesmo ele não estando... Uhum. Aí que você vê, né? Assim, a importância, né? Que hoje em dia nem sempre dão essa tamanha importância. É. Mas a importância desse cara que é líder, né? Que é esse cara que é no líder, grupo, nato, né? No grupo, né? O cara já era mais velho. Às vezes não tava ali, né? Triunfando ali como titular. Mas a importância dele... Se fazia presente. De fazer era muito importante. É. O que ele dizia ali antes. É. Um toque ou outro. Pô, você às vezes tava no aquecimento, ele já... Pela leitura do jogo, dependendo, ele já falava... Aquece mais forte, que você vai entrar nesse jogo aí. Você vai ajudar a gente. Aí você vai poder entrar e mudar essa... A cara, né, a cara do jogo, né, e tal.
Então, assim, essa experiência, né? Que às vezes o dirigente ou um outro cara não consegue ter tamanha entendimento. Né? Só acha que, pô, não, o cara já não consegue render o mesmo, né? Que o cara quer que o cara... Mas sabe a influência que ele tem, né? Mas a influência desse cara ali dentro. É, importante, a vivência que ele tem, né? É um toque ali que o cara dá e muda tudo, muda, né? Muda a parada toda, né? Tu... Seguinte, ó, tem recados pra dar aqui, fala aí. Não, só que no teu Palmeiras, você jogou com o Pierre? Joguei pro Pierre Pitbull. Pierre é esse cara, né? Pitbull. Que eu não fechava... Ele tinha a resenha dele ali, né? A preleção... Vanderlei deu a preleção dele emotiva pra caramba, né? Na final do Paulista. Pai, deu a preleção dele, pai. Depois só aquela roda nossa, né? Sim. Saiu, acabou todo mundo ali. Já pra entrar no campo ali. Aí o Marcão, porra, deu uma preleção também fodida também. Aí o Pierre vai, mano. Dá um grito. Pô, Pierre é sensacional, é, mano. Né? Aí... uma liderança. Não era o capitão do time, mas, pô, ele era um líder. Sim. Um dos líderes ali. Deu, pô, meu irmão... E aí é com tudo, irmão. É, era, líder, ele líder. Né? Ele ficava no meio da roda. É, no meio da roda mesmo, motivando o legal mesmo assim, jogando pra cima. É. Porra, e o que o Tartar falou, a importância desses caras, né? Com cada certeza. Um tem um jeito de ser líder, né, meu irmão? De uma, ter uma liderança, né? É. Isso, só porque isso até é legal também dizer, né? Que, por exemplo, assim, a gente somos pessoas descontraídas, né? Sim. Pessoa do subúrbio, da Baixada. Então a gente traz isso muito com a gente, né? Da raiz, né? É. E às vezes... Você, por ser desse jeito, né? A pessoa não. O pessoal te olha, tipo. Tipo, como. Como se você não pudesse exercer essa isso liderança. Aí, isso aí. Só que sendo que você, às vezes, dando uma risada, fazendo uma brincadeira, você quebra um gelo. É isso aí. Você brinca com um com o outro, que às vezes os dois nem se gostam, nem se falam. E você, quando vê os dois estão ali... E você vê que o Ricardo Rocha, mano, né? Então, ficou por causa da resenha, do espírito ali, na Copa, né? Ficou na Copa, machucado e tal. Eu no Cruzeiro, eu brincava pra caramba. Então, às vezes, tinha que descontrair. No Atlético, eu tomei uma chamada do falecido Maluf por causa disso. O clima tava muito ruim no Atlético, hein? E aí eu me travei também, falei assim, pô, meu irmão, porque as pessoas confundiam muito, falaram assim, pô, o bicho tá pegando e o Leandro só brincando, rindo. Aí eu, porra, travei um pouco e segurei. E aí aquilo tava me incomodando. Aí o Maluf foi e me chamou na sala dele. Falei, pô, me chamou na sala, meu irmão. Eu não fui pra noite. Tô aqui, cheguei atrasado, tô aqui. Ele foi e falou, ó, o que que tá acontecendo? Eu falei, não, pô, o Maluf, o clima tá ruim, caramba, não. Irmão, não muda seu jeito de ser, não. Brinca, zoa. Porque você é assim, alegre e feliz. Tu tem que descontrair isso aqui. Senão, se você ficar pra baixo, meu irmão, aí que a gente tá fudido. Vai todo mundo afundar. É isso. Então, meu irmão, bota pra cima isso aí. Tem certeza, mano? Então, beleza. Então, deixa comigo. Aí, pô, levantei, comecei a brincar, zoar. Aniversário, tacava ovo nos caras. E aí, o clima foi mudando, mudando. E depois ele falou, isso aí. Aí, tá vendo? Mas é isso, é importante. Às vezes, um gatilho desse, né, cara? Um gatilho desse é que faz mudar um ambiente e muda o curso. Muda. O curso da coisa. Muda o curso da coisa. É. Tem que dar alguns recados aqui. Primeiro, tem presente pra galera que tá assistindo o Charla Podcast hoje, não é isso? É aí, ó. Aqui, ó. Galera dá dois. Leandro. Não, a galera dá dois aí. Galera da Baixada lá, Tartar. Ah, rapaziada boa. Maneiro, hein? Meus parceiros aí. Falei com eles lá que ia vir aqui, eles ficaram todos felizes. Aí o Léo, aí o dono aí, os funcionários lá dão dois lá. Pô, show de bola. Mandaram um brinde aí pra poder fazer um sorteio aí. E depois é patrocinar vocês aí, Léo. Galera, pô, aí, aqui ó. É top. Olha, a audiência em cima, vai pra cima dos caras. Porque, meu irmão, os caras são, cara são correria igual você, Léo. Aí, ó. Um, dois, vê aí, ó. Faz sorteio aí, ó. Aí, ó. Pô, isso aqui tá na moda, irmão. Na moda, irmão, aí, ó. Estilo Scooby PA, Guilherme. Aí, ó. Não é não? Olha lá. Isso é de verdade. Pô, aí, maneiro, hein, irmão? Aí, ó. Show de bola. Aí, ó. Seguinte, aqui, tá aqui, ó. Deixa aí, mano. Aí, ó. Aí a galera pode levar. Já montou o look, já. O look do fim de semana aí, ó. Como é que a gente vai fazer, Miguelzinho? Instagram, né? Isso. Galera, ó, segue lá o @charlapodcast. Vamos fazer uma promoção lá pra vocês. Galera, dá um dois aí. Poderem concorrer à camisa, porra. Maneira, maneira, mano. A linha, maneira. Show de bola aí, ó. Maneiraço. Mano, maneiro, pô. É. Produto dos caras são fera. Estilo Scooby PA esse chapéuzinho, galera. Pô, tirou onda. Como é que é? Porra, vou lançar o. Era, minha cabeça não cabe, não. Mó cocão. Lá tem boné também, lá tem boné, pô. Aí, é nóis, agora aí, tá trajado. Assim que. Que isso, assim que é. Vamos que vamos. Tá trajado. Vai levar o presente de vocês aí. É isso aí. Valeu, galera. Um, dois, tamo junto, hein? É nóis. Isso aí. E outra parada, irmão. Descobri que você trouxe aí, irmão. Então, rapaziada, eu tô. Eu não. A minha mãe, né? Tá com um projetinho aí de umas marmitas, linha premium.
Pô, aí sim. Fit. Então eu trouxe aqui, né, algumas coisinhas, porque resenha, bebida, faltou? Faltou, pô. Aqui, ó, alimento. Né? Eu não almocei, não. Eu não almocei, não. Faltou a comida. Ah. Aí, toma aí, ó. Congelados Tia Lee. Opa, sensacional, tá? Pô, que isso, hein? Pra gente aí, ó, show de bola, mano. Não sei se vocês são fã, mas esse é o... Show de bola. É uma das especialidades da casa, que é o bobó de camarão. Irmão, vou contar um aqui. Camarão, porra, o prato preferido deles aqui. Quando eu pedi uma pizza aqui, eles falaram, pede a de camarão. Pede a de camarão. Então aí, com congelados da tia ali. Deixa eu divulgar, pô, cara. Trabalho maneiraço da mãe do Tartar aqui, mano, ó. Segue lá, arroba congelados Tia Lee. Congelados Tia Lee com Y. Tia Lee com Y. Isso é isso. Arroba congelados Tia Lee com Y. E tem o serviço também do WhatsApp, ó. 21 99 133 3687. 21 99 133 3687. Arroba congelado Tia Lee com Y. Botar lá depois no Insta também e tal. Tia Lee, tamo junto, sua mãe, né? É, minha mãe. Tia Lee entrega em todo o Rio de Janeiro. É, todo mundo esquece, isso, pô. É, salvou aqui que eu não almocei. É, né? Esquece. Show de bola. Arroba congelado Tia Lee, segue lá. E também siga o 1-2, né, mano? É, 1-2. Vou dar uma olhada aqui no Instagram. No Instagram da 1-2. Mas segue o Instagram lá da 1-2 também. Bom. Tamo junto, beleza? Isso aí, show. E a camisa vai lá pra gente sortear. E fazer 1-2 não é pra qualquer um, não. Pra quem entende de futebol. Não, 1-2. Todo recebe. Quem é burucutu vai ter dificuldade. E agora nossos parceiros aqui, ó, Forneria Original, 5:30 PM, que a galera da Forneria começa a entregar. Tem o QR Code aqui na tela, aponta o celular pro QR Code, você quer no delivery da Forneria, usou o cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer lá na Forneria Original. Esse mês ainda tem o copo, né, ó, Betão? Quanto durarem os estoques aqui, o copo pra colecionador. Americano. Essa água tá suja, hein? É. Essa água tá suja. Assim, vamos botar essa água tá suja. Botar um copo pra suco. Eu falei, suco não, irmão. Você quer botar uma cerveja. E tá tudo errado aqui. Eu vou seco o copo, caneca e eu sem. Aí, chegou. Chegou o copo. Chegou. Sagrado. Água. Sua tá limpa aqui. Tá limpa. Essa limpa aí, ó. O Beto Júnior, soda. O Beto Júnior tá igual o padre na missa. Só ele bebe. Só ele. Tu vai. Irmão. Tá igual o padre. Irmão, tu vai na missa. Vai na missa. Tá legal. O padre aqui é você. O padre é ela. Que é o nosso cafezinho aqui. O nosso café aqui, a gente toma aqui. Segundo outro, é o padre Jorjão. Acabou o café. Igual o padre na missa. Só ele bebe. Igual o padre na missa, só ele bebe. Você é calzeiro, acabei de encher teu copo aí. Não, aqui, ó, cafezinho, guerreiro. Tá bom. E aí, como eu tava falando, você é pagando R$9,90, mas qualquer pedido da forneria, você leva esse copo aqui. Isso aí. Para colecionador, o mar está para pizza. Boa. A logo da forneria, tem uma artezinha aqui, pescando. Tá comeu a pizza? A pizza é maravilhosa, irmão, eu conheço. Delícia, delícia mesmo. De qualidade, tem uma lá perto de casa. E chega quentinha, que tá? Longe, e que chega longe, quentinha. É. Aí, vou mandar pros dois aí, ó. O homem da pizza ali. Não, ó. É só falar com ele. É só mas falar com ele. Mas não manda o motoboy novo, não, hein? Não manda o motoboy novo, não. Esse motoboy quebrou. Motoboy deu uma quebrada. Porra, quebrou legal, meu irmão. Mas não foi. Ó, forneria original melhor. Não, não. Não. Ô, forneria. É time grande. Tô falando do motoboy, meu irmão. Mas, pô, já acertou já. Tomou um gancho, irmão. Tomou um gancho, mas, porra. Cupom Charla 10. Qualquer pedido que você fizer, bota lá que é 10% de desconto pra você. E temos que falar também da nossa parceira, né? Centauro, mano. Exatamente. Melhor loja de material esportivo, a maior da América Latina. Cola aqui, ó, a lojinha virtual do Charla, link na descrição. Cupom CHARLA10 pra pizza, irmão, pra você comprar seu tênis, sua chuteira, porra, camisa do seu time lá na Centauro, bola, beleza? Chuteira. Bota lá 10% de desconto em qualquer produto vendido, entregue pela Centauro. A lojinha do Charla tá aqui no link na descrição, com mais de 400 produtos, não dá esse mole, compra seu tênis com 10% de desconto, cupom CHARLA10, beleza? É nóis. Aí, recados dados, Betão, é isso. Que beleza. Eu vou ler alguns superchats aqui, galera tá mandando superchat. Simba. Mandou o superchat, mano, faz sua pergunta pro Tatá, faz sua pergunta pro Leandro. A gente lê por aqui. Matheus Souza, sou tricolor. Tem resenha de Conca, Thiago Neves e Fred? Cara, o cara quer dos três. Manda uma de um dos três, então, é melhor, né? Pô, do Conca eu já contei, né? Já. Do Conca eu já contei. Acho que é impossível superar aquela do Conca. É. Pô,
Tem uma do Deco no canal estourada aqui também, do, também. Dos botecos, né? Eu paro em qualquer botiquim pra tomar uma. Ainda bem que eu não frequento o mesmo lugar que esses caras, né? Os caras tá falando demais, hein, Cretinho? Posso nem voltar muito lá na área, senão os caras vão falar. Esse malandro aí fala demais. Falador passou mal. Cuidado, do Fred ontem também, mano. Tu mandou aqui uma do Fred Outback. Foi também, do também Fred. Do cartão Black, né? Mas do Fred deve ter mais aí, não tem não? É, ah, sempre tem, né? É. Mas agora ele tá... Rapaz, que a gente já falou de gente que se entregou pro senhor, né, rapaz? É, muito. Também, muito. Agora... Muito. Agora é. Verdade. Não, tudo na sua hora, cara. Tudo na sua hora, irmão. Não, quem mas... falou essa porra, né? Tudo na sua hora. Não, mas coisa legal. Eu andei um tempo bem recente agora na igreja. É mesmo? Mas varão novo, tu sabe, né? É. Cai. Pô, isso é bom, mas... Às vezes cai. É. Cai. Mas me fala, mas pra tu ver, coincidência do cara, um parceiro seu falou pra mim que você era da vovó. Sim, também, conheço. A espiritualidade aqui é grande, né? Fui criado, né? Fui criado sempre. Esse parceiro é foda. É, sempre fui criado. Esse parceiro meio... que falou apronta pra caramba. Pô, depois vou contar uma dele aí. Conheço tudo. Não. Agora eu conheço todos os lados. Então você é pro bem. Meu irmão, a gente quer fazer o bem, né? É, meu irmão, cada um com a sua religião e pronto. Isso é legal também dizer. Principalmente no nosso meio. Então na bola tem um preconceito. Tem preconceito. Falado pra caramba. Preconceito danado. A gente não é defendendo nenhuma coisa nem outra. É porque a verdade está no coração de cada um, né? A pessoa tem que estar onde se sente bem. Tem uma religião, que é o cristianismo, que tem um testemunho. E, pô, você tem várias histórias legais, bacanas, né? Que a gente vê realmente da pessoa se transformar. Sim. Assim, porque tem pessoas que não tem limite, o cara não tem um freio. É. Então aquilo ali põe um freio naquele cara e aquele cara você conduzir a sua vida legal. E a outra religião não tem o testemunho. Mas também se alguém... abrir o coração e dizer, vai poder também poder falar histórias lindíssimas. Sim. Histórias bacanas pra caramba. Isso aí é legal falar, né? Eu também, desde novo... É um bando, né? Candomblé, minha família, né? Sempre foi, né? Sim. De um bando de candomblé. Meus ancestrais, já com isso. E sempre recebi bons conselhos. Ninguém nunca foi pra me roubar, matar, destruir ninguém. E mesmo naquele cenário ali de dificuldade, né? Naquele cenário ali de... Uhum. De difícil, né? De privação. Então, naquela luta ali, era um ponto de fé que você escutava. Meu irmão, tu vai chegar. É só você não desviar pro lado nem pro outro. É você continuar aqui isso nessa aí. Batalha. Na real. Entendeu? É. Que você vai ter axé. É isso aí. É. E foi muito discriminado o Umbano Canoblé. Mas nem vocês falaram isso não, aqui. Pô. Que agora a gente tem o Paulinho, por exemplo, né? Paulinho, jogando na seleção. Paulinho, pô, com memória e tal. Pode falar, né? Mas cada nego adora julgar, criticar, né, cara? Mas no nosso meio tem, cara. Tem muito. Tem muito preconceito. Eu não, meu irmão. Pô, minha mãe era católica pra caramba. Eu já fui na igreja, já fui na macumba, já fui em tudo. Mas cada um no seu... Então, eu brinco até... Eu não acho legal o cara ser só da igreja dele... E só puxar pra igreja dele. Sim. Uma vez eu sempre ia na missa com a minha mãe. Aí o cara, esse rapaz chato pra caramba da igreja, assim, era chato mesmo, irmão. Ele da igreja, ali. Chato, ficava ali, ah, vamos na igreja, tem que ir na igreja, será que eu falei, não, beleza. Só que a hora que eu falei, pô, meu irmão, beleza, eu vou na sua igreja, tu vai na minha? Vamos lá na católica. É. Falei, aí? É. Uhum. Pô, irmão, então tu tem que respeitar, pô. Isso é. Respeita, irmão, tem que ter o respeito. O futebol tem que ser como a rua. Não pode monopolizar a parada. É. Porque tem gente rica, gente pobre, gente maluca. Tem gente boa da cabeça. O Todo-Poderoso, quando envia o dom, ele não escolhe a casa. Sim. Tem outros aí que pode ter outro Neymar na casa lá e professa a fé do candomblé. O do espírita de Allan Kardec. Enfim, isso não importa. O legal é o respeito. E é chato isso, né? Porque, assim... Cada vez mais, né? A gente tem um estereótipo, né? Aquele perfil. Uhum. Aí o cara, quando é cristão, quando o cara, né, é casado... Aí, vamos trazer ele pra cá, porque ele é um cara do bem. Tá no padrão, né? E às vezes o
caráter, a índole da pessoa. Entendeu? O casado, tá que, fala, entendeu? O casado que fala mais coisa pior que o solteiro. Aí, sim. Você entendeu? Mas só que as pessoas gostam às vezes. Fala, irmão, pode falar, pô. Fala. Se você gosta, gosta de padrão. Aí, pô, aí olha pro cara, ah, ele é solteiro. E aí, qual o problema, pô? Isso te define em quê? Exatamente. Na sua índole, no seu caráter, no seu profissionalismo, no seu talento. Ah, não, que ele é da Umbanda ou do Candomblé ou... ué, não sei o quê, não vamos trazer ele pra cá. Que é isso, gente? Cara, no mundo do futebol. Não existe isso. Não, mas no mundo do futebol, que é uma parada no assim. No mundo de hoje, a gente ainda tá. O vestiário é uma parada assim. Sobre isso. Que você vê de todas as religiões, né? Pô, o que tem que ter hoje? Já teve problema na seleção, por um grupo maior de evangélicos, por exemplo, ficar naquela de... aí o cara que não é, fica excluído. Já teve na seleção o estresse que você não pode. Proibiram qualquer tipo de culto por causa disso. Então isso é muito bacana quando a gente vê um Paulinho. Né? Mostrar que, né, que a região dele. Que tá vivendo, né, um patamar mais alto. Isso aí. E colocar as coisas de uma forma direita, né? Claro. Porque principalmente quando você vai falar do candomblé, da conhecimento. Dessas coisas todas negras. Isso. Porque daí vem o preconceito. Né? É. O preconceito já vem daí, da cor, não é da crença, né? Mas eu falei isso. É uma religião muito arcaica, né? Antes de Cristo. Pô, já tem isso há muito tempo no mundo. Exatamente. Eu falei isso porque o parceiro que falou, zoa ele, entendeu? Esse parceiro. É parceiro meu, parceiro dele. Não vou falar o nome dele, que daqui a pouco eu vou contar uma dele também. Ah, então beleza. Vou contar uma dele firme. Mas ele tá jogando ainda, entendeu? Mas eu vou contar, ele sabe disso. Tem que contar. Entrega. Mas no meio sempre rola mesmo essas brincadeiras, né? Principalmente, o cara nem sabe, porque ninguém falou nada. O cara nem sabe, o cara meio que desconfia. Tu fala, pô, tô... sentindo uma energia meio diferente de você. Né? É meio aquela parada que quando o cara é polícia, o cara olha pra outro polícia, o cara nem conhece, mas o cara sabe que o cara é polícia, né? Sim. Aí o outro, porra, tu é meio... Tu é meio estranho. Bate uma curinha ali. Pô, tu... Tá com a guia. Tu pegou o Gabriel lateral? Pô, peguei. Esse é legal também falar, né? Gabriel lateral. Tá lá em Miami. O Gabriel também é. O Gabriel chegava com o negócio. Não, mas ele fala mesmo, né? Ele não é uma coisa que... Não, ele fala mesmo, né? Eu peguei ele no Cruzeiro, pô. E ele, porra, usa os negócios tudo. É o filho de Xangô. Pô, maneiro, cara. Legal. Leandro. Aí ele falava assim, Leandro, ele não vai jogar muito tempo não, cara. Falei, qual é, Gabriel? Falei, não, pô, já falei com a minha vovó, cara. Tá tranquilo, pô. Falei, qual é, Gabriel? Não brinca com isso não. Meu irmão, tu vai ver. Porra, moleque lá machucava, irmão. Mas, porra, Gabriel. Mas o legal... Qual é, Gabriel? Falei, aí eu falei, ainda bem que tem a lateral esquerda. Tu joga só na direita, que você nunca jogou na esquerda. Mas o legal disso é que isso parte mais de uma coisa psicológica. Porque eu tive com ele também no Fluminense, né? Eu peguei lá no Fluminense, e ele sempre falava muito disso. Vou falar com o vovó e tal. Ele brincava assim, aí tinha um outro, né? Da posição também, que era o Carlinhos. Sim. Irmão, ele falava direto. E o Carlinho era um avião, cara. Né? O Gabriel é um craque. Só que ele é afinado, né? Ele volta. Não. Aquela passadinha dele. Aquela passadinha dele. E o Carlinho já não. Bum, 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 caindo pra dentro. Aí ele. Que nada. Já falei com o vovó e tal. E nisso, o cara fica escutando, né? Então é meio que um jogo psicológico da coisa. Pô, não demorou muito. A gente foi num jogo da Libertadores, na altitude. Foi até... que perdeu aquela final, né? Lá em cima, naquele primeiro jogo. Aí ele sempre com essa brincadeira de vou falar com o vovó, que o vovó vai resolver, e bababá. Essa disputa, né? O cara no meio da noite, rapaz... se sentiu sufocado, hein? Falou que sentiu. Aí, Carlinho. Vovó meteu-lhe a corda no pescoço, irmão. Vovó meteu-lhe a corda no pescoço. Pediu, porra. Pediu botaram, bomba? Pediu, falou que o Romeu, no outro volante, tava do lado. Ele... com falta de ar, aquela coisa toda. Então, assim, né? Entrou na cabeça. Você vê, né? São coisas que entram na mente. E o futebol é muito disso, né? Tá tudo aqui. Você tem que ter uma mente forte, né, cara? Isso é muito bacana. Essas histórias, pô, a gente fala da vez que tu veio aqui, a gente lembrou disso aí, que o Luxemburgo, pô, que tem de resenha do Luxemburgo, ele tinha um Obério, o Obério de Ogum, que andava com ele. Que cuidava dele. Usava isso aí no trabalho dele. Pegava o jogador. Botou uma de que botou um negócio na roupa. Eu e Obina, no Atlético Mineiro, fase ruim danada.
E aí ele chama, pega a minha camisa do Obina. Aí, sei lá o que é que ele fez lá, irmão. Sei que, porra, aí pegou as duas últimas camisas chegaram a mim e do Obina. E aí, antes do jogo, ele falou, não, troca a camisa no intervalo, não troca. Eu falei, não, pode deixar, professor. Começou o jogo. Eu tô sentindo um negócio espetar aqui, né, Tatá? Falei, cadê ele, meu irmão? Falei, pô, passei a mão aqui do lado, precisa de Miguel, passei aqui outro. Falei, é. Aí falei, porra, pô, na do Obina. Aí abracei o Obina. Falei, Obina, deixa eu encostar ali pra ver se tem alguma coisa. Tem. Falei, é. Espetando também. Espetando também. Vamos pro jogo, Obina. Aí, beleza, vamos pro jogo, né, irmão? Ah, babá. Acabou o primeiro tempo, 1-0 os caras, irmão. Aí eu falei, pô, vou fingir que eu troquei a camisa, saí do coisa, botei a camisa aqui. Quando eu entro, ele já tá atrás da porta. Cadê a camisa? Cadê a camisa? Eu falei, troquei, pô. Caralho, meti a mão aqui na camisa. Caralho, troquei. Vai lá agora e pega a camisa. Falei, tô brincando. Não brinca assim mais não, hein? Falei, não, valeu. O negócio valeu. Dando ruim. Falei, valeu. Volto pro segundo tempo, vambora, vamos pro jogo. Cruzo 1-1, Obina. Cruzamento seu ou Obina? Dois cruzamentos, 2-1. Acabou o jogo, 2-1. Trabalho deu certo. Aí acabou o jogo, falei, aí, posso dar a camisa? Vai dar pra mim. Falei, toma. Qual é a sua religião? Eu falei, a mesma que a sua, professora. Tá maluco, pô? A mesma que a sua, professor. Eu vou pro jogo. Vai vir com papinho de não. Papinho de não. A mesma que a sua, professor. Vambora. Minha espiritualidade é muito grande. Hoje em dia eu só falo isso. Meu irmão. Minha espiritualidade é muito grande, meu irmão. Se é pro bem, eu aceito tudo. Já tive o candomblé, já tive. Meu irmão, se for pra rezar pro bem. É, budismo. É doido. Só não aceito covardia, né? Covardia, isso aí. Isso tudo aí. É válido. Show de bola, mano. Cara, resenha importante essa aí. Porque rola uma ditadura no meio mesmo. Cara, exatamente. Bacana. Agora, sim, você não contou a história aí. Escolhe um dos três aí que conta a história aí. Thiago Neves ou Fred, é. É o Thiago Neves, você não contou, eu acho. Pô, Thiago é muito doido, né, cara? Thiago é muito doido. Zezé. Pô, eu tive a oportunidade de ir no casamento dele, foi lá no Copacabana Palace e tal. Pô, casamentão, legal, bacana. Fui em um dos casamentos dele, que a mãe dele comentou comigo. Isso aí já é o terceiro, quarto. Mas com a mesma. A última agora. Renovação de votos. Com a última. Casou lá e casou aqui no Rio, casou. É a mesma, né? Então, a última. Pô, então. Último casamento. Pô, o Thiago chegava atrasado, Renato falava, tá mutado, 30 mil, 20 mil. Aí o Thiago ia lá, fazia 3 no jogo. Vai mutar como? Aí falou, acabou. Não tem muito. Caiu tua multa. Não, tem jeito. Pô, o Thiago morava em Niterói. É. E aí ele vinha pra Laranjeiras, então ele pegava ponte, então podia pegar vários trânsitos, né? Vários imprevistos. Vários imprevistos. Aí eu falo isso todo dia no trabalho. Pô, ele contou. Vários imprevistos. Aí ele contou que ele saiu atrasado, naquele desespero de atrasado e tal. Ele pegou o carro dele, pum, veio na ponte correndo. Quando ele chegou pra pagar, esqueceu carteira, esqueceu tudo. Pedágio, né? Do pedágio. Enfim, resumindo, o cara deu um calote no pedágio. Roletou que tinha essa parada. Tá, ele teve que parar lá e explicar. Que parar, que tava atrasado. Amanhã eu pago, amanhã eu pago. Sempre tinha um papel, mano. É. O cara dava um papel pra tu depositar no banco. Pedágio, se eu esquecer, já aconteceu. Então não sei o que ele... Aí, tá vendo? Não foi só com ele, né? Mas, então, assim, umas coisas que aconteceram... Pô, o cara milionário, né? O cara não tinha 4 reais. Mas, pô, que cara 10, pô. Pô, ele me tratava super bem. Aí, na Libertadores, né? Na época, a gente tinha, né, o nosso Celso lá, né? Com aquele patrocínio Master. Porra. Bolso Celso teve aqui, né? Pô, direto. E, pô, tinha jogos lá que a grana rolava. Mas só que tem porcentagens, né? Aí aquela galera que iniciou e os três que entram ganha mais do que os outros que ficaram no banco e os outros rolam ratatá da rapaziada. Pô, e aí eu jogava nessa posição, né? Era ele, era a Conca. Então, tanto um quanto o outro. Às vezes já tava, pô, final de jogo. Os caras já tinham feito gol, já tava 4-0, 2-0, enfim. O time tava ganhando, ele... Pedia pra sair pra eu poder... Entrar e ganhar o bicho integral. Então, assim... Porra, fera, hein? O cara, mesmo com todo o clamor, status, né? Todo o status, o cara era importante. O cara pensava num jovem que tava ali começando e ele sabia que como aquilo seria importante pra minha vida, né? Então, um cara desse não tem como esquecer, né? É, é. Né? Então, o Thiago Neves é um cara que eu tenho o maior...
maior carinho e respeito. Pô, irado. E o Thiago, pô, é bom falar aqui, o único jogador, pô, o Gabigol fez 2 na final da Libertadores, fez 3. Assim, é. O único jogador da história da Libertadores a fazer 3 gols na final. E vai aí ser ele difícil depois perdeu o pênalti, né? Mas assim, é um negócio inacreditável, né? Não, o cara fez 3 gols na final. É, ele foda, realmente aquele ano tava voando. Tava demais. É. Pô, tem outra dele também. Vai. Agora eu lembrei. Ele sofreu um acidente, né? Bateu com um carro, bateu num carro velho. Pra resumir um pouco a história. Ele bateu num carro velho e, não sei se vocês sabem, o Luiz Alberto, né? Ele mexe com coisa de oficina e tal. É. Aí ele foi, botou o carro dele lá, botou o carro que ele tinha batido também lá e... Aí falou... Aí o cara... O carro do cara é um carro velho. Já consertou o que você coisou. Não, faz tudo. Tô falando pra fazer tudo, Luiz Alberto. Olha, Thiago, agora já tá em teta. Faz tudo. E isso pô, o cara lata velha com o maluco. Lata velha no caldeirão, tá vendo? Customizou o carro do maluco, meteu. Botou sol, botou sofá. Veio a proposta, né, e tal, o Thiago foi. Meteu o pé. Foi embora. Quem segurou? Segurou. Deixou o Luiz. Olha o Luiz falar, porra, Thiago é brincadeira. Não, tenho certeza que depois, né? Porque depois ele retornou e voltou. É. Né? E depois de um tempo, né? Acabou voltando depois de novo e tal. Aí a gente ria pra caramba, né? É. Tipo, pô, o Thiago não anda com muita grana no Thiago bolso. Thiago te deu um calote. Só cartão. Só cartão. Black. Cara, pô, pro Luizão e tal. Pô, vai ter certeza que já tem um... Pô, muito se fera. Se acertado, assim eu espero também. Você tá pendurado até hoje? Ou não. Ele vai mandar... Ele vai mandar o bicho pra caralho. Pô, pro tá Luiz tudo Alberto. Certo, pô. Ele mandar aí o Zezé, acerta pra trás. Rapaziada aí, Zezé. Mas na ponte acontece, pô. Às vezes você olha, você quer R$4 o pedágio. Você olha, pô, mano. Pô, Thiago era demais. Cara. Agora aí tu vai devagarinho atrás de outro carro, quando levantou, sai junto, irmão. Uau! Aí, ensinando coisa errada. Já fizemos, por favor, já não fizemos façam isso. Não façam isso. A cancela é de borracha, mas atropela aquela porra. Ó, mandando aqui outro superchat, cara. O Madison Carvalho mandou um superchat aqui. Tartá, fala como foi sua passagem no América de Natal em 2020. O time vinha passando o carro em todo mundo e não conseguiu subir no mata-mata. Jogou lá no América, né? Sim, eu estive lá no América. Inclusive, a cidade, porra... Natal top, é fera, top, né? Top demais, né? Passei muitas férias lá. É mesmo? Infelizmente... Muitas férias lá. É um clube... é um clube grande, né? Que sim. Vem passando por esse momento difícil, né? Tá, é difícil sair da Série D. Não é algo fácil, né? Encontra campos, jogos bastante difíceis, né? Eu cheguei lá também já... Nos jogos finais, né? Não tava desde o início... Mas foi bacana, né? Eu tive um período também maior para poder me preparar. Depois comecei a jogar. Mas, infelizmente, depois acabamos saindo pro time que acabou sendo o campeão. É. Mas é um clube que eu guardo com o maior carinho. Foi muito bem recebido por lá. Né? Um abraço aí pra rapaziada de Natal. Boa, show de bola. Um abraço pra galera de Natal. Ele chega no mundo inteiro, Guerreiro. Lógico. Chega você lá, vai lá em Natal, né? E fala, caraca, Charles. Pô, lá em... chega lá em Pipa, né? Pô, Morro do Careca. Você falou, né? Você... O dono do morro sou eu. De Natal, mas o dono do morro sou eu. Morro do Careca. Tinha o Márcio Careca, lembra? Não vai? Lateral, né? É, a galera cantava Márcio Careca. Ele pediu pra galera parar de cantar essa música, porque... Come tan e tan. Que risco. Mas agora, é uma parada que a gente falou aqui, que a gente tem que debater, que é assim... Isso é um tabu no meio da bola. Isso é um tabu do caramba no futebol, eu não assim. Eu tenho preconceito, meu irmão. Eu lembro uma época que tinha um jogador também que se falava muito que era e tal... E ele tava pra ir pro Fluminense. Pô, quando... Irmão, tem isso também, foi um burburinho, né? Danado, cara. Cara... Se falava mais da sexualidade, da opção do que o jogo do cara. Do que o jogo do cara. E o jogo do cara era bom pra caramba. Entendeu? O cara era bom pra caramba. E aí, só pela possibilidade de ir pro Fluminense, já tinha um bafafá e... Aí eu já com preconceito. Tipo, mas, pô, então, eu não vou ficar com ele no quarto. Até hoje no Brasil você não tem... Mas naquela época nossa não era, pô... Não era muito, tipo assim, muito... Sei lá... A própria imprensa,
não era muito, tipo, até sei hoje, lá. Até hoje, eu acho. É no mundo, no mundo geral. Tudo que acontece, cara, no mundo... Você não tem hoje um jogador no Brasil ainda? Outro dia eu vi, acho que foi o Rizek falando, você não tem um jogador hoje no Brasil ainda que... assumiu. Que teve a coragem. E nem vai assumir. Nem vai assumir. E nem vai assumir. Você teve no vôlei. Você teve isso no vôlei. E nem vai assumir no futebol. Pra ele poder assumir qualquer questão, seja religiosa, seja essa da sexualidade, ele tem que ser o Neymar. Acima de tudo, jogar muito, que ninguém vai pensar. Assim, todo mundo vai ter que engolir ele. Tem que engolir. Aquela história de quando você é preto, sua mãe fala que você tem que ser duas vezes melhor? Sim. É verdade. As mães pretas, elas têm uma sabedoria muito grande, né? Porque se você não for duas vezes melhor, você vai ficar pra trás do outro. É, exatamente. Entendeu? É. Mas eu acho que em tudo. Mas eu acho que no futebol isso nunca vai acontecer aqui, cara. Você acha? A nossa cultura agora, semana permite isso. Semana passada. Imagina o estádio todo gritando. Como é que já grita normalmente. Sem saber quem é, quem não é, né? E tem muitos, né, que a gente não pode afirmar, né? Pô, esse tal aqui é, esse aqui eu sei que é mesmo e tal. Mas tu vê que o cara é um cara... Porque assim, o cara fica meio estranho no meio. Por quê? Porque o cara sabe que ele vai sofrer preconceito. Né? Então o cara fica agindo de formas diferentes, ele não fica tão à vontade. Nem porque entre o ambiente não deixa ele ficar à vontade. Nem entre vocês, investigaram no grupo, tem um cara que é, e entre vocês ele fala, nem isso, né? Nada. Não, o cara vocês acham não, que o fulano é segredo. Mas eu joguei com um que eu perturbava, zoava. E assumi e era tudo certo. Não, não chegou a assumir, não, entendeu? Você que sabia. Mas eu zoava, perturbava e pronto. Mas eu não passava do meu limite, mas eu zoava. Sim. Sim. Entendeu? E ele, pô, aceitava na boa. Yeah. Vocês estavam bem. Muito. Agora semana passada, um jogador, 17 anos, assumiu na Inglaterra, joga no Blackpool, segunda divisão. Um moleque de 17 anos, é goleador do time, uma esperança. Aí o cara marcou uma entrevista com a Sky Sports e... Falou. Abriu o jogo, Ele falou assim, ó, semana passada ele fez, tipo, um hat-trick no jogo, chegou em casa e desabafou com a mãe, com a família, olha, eu sou homossexual, blá, blá. Na outra semana, marcou entrevista com a emissora lá, Sky Sports, e aí abriu pro país, né? Eu acho que isso foi bacana da parte dele, né? Que com certeza isso era um peso que ele ficava carregando e ele pôde se libertar. Olha só, se alguém me vê... Tem algum problema? Se alguém me vê em algum lugar com alguém e tal, olha só. Sou eu mesmo, eu sou isso. Sim, é minha vida. Foi... Deve ter sido por causa da coragem. Eu acho que 17 anos... No nosso aqui tem muito isso. Uma coragem, uma personalidade muito grande. No nosso aqui tem muito isso, só que estão dentro do armário, irmão. Então. A gente sabe muito também a história, não só de atleta. Tem tudo, tá? Tem treinador, tem massagista, tem diretor. Tem, pô. Tem um montão, pô. Entendeu? No futebol tem muito essa sacanagem, né? Então o nego percebe que o cara é diferente, nego. Passa pelado na frente dele, tu vai ver como é que ele... É isso, do cara, né? Pô, você falou assim... Provocativos, né? Provocativos. Você falou, é impossível no Brasil um dia alguém fizer isso. Aí eu fico pensando, caramba, na NFL, no futebol americano, que dentre os esportes norte-americanos é o mais machistão, Porra, já teve jogador agora recente que se assumiu... Tomara que no Brasil isso aconteça, se pensar num lugar tão assim... Difícil. É, no futebol... É aquilo que a gente tava conversando, né? O talento que Deus dá não tem a ver com sexualidade de ninguém, cara. É. Né? Tem... Eu vejo, às vezes, porra, muitos vídeos e tal. Eu vejo homens dando aula de dança em cima do salto alto. Melhor do que muitas mulheres, pô. Sim. Aí você fala, caralho, que coisa, como é que ele consegue fazer isso, entendeu? Então, assim, é talento mesmo, é o dom. Sim. E... É já que... tá mais do que na hora da gente parar de ter que... De limitar alguma coisa, né? Ou ficar debatendo, ficar explicando coisas do preto, do povo preto. É que tá preto, tudo no mesmo balaio. Que a gente tudo. Né? A gente precisa... Pô, tá chato. Porque o preconceito... coisa ruim acontecendo o preconceito racial mundo, também aqui no Brasil é aquela coisa diferente. O americano, ele é mais escancarado, né? Sim. Aí o brasileiro, ele tem aquela cultura, né? Aqui no Brasil o negócio é meio velado, assim. Porque existe, é enraizado e, assim, passa uma aparência de que não tem. Aqui é modinha, aqui é modinha. O Leandro deve ter já escutado muito isso também. Até tá na modinha andar com o negão. Até no nosso meio mesmo tem uma frase muito feia, muito feia. Mas que a gente fala no meio do futebol, a gente escuta muito. O cara tá passando por uma fase meio difícil, né, e tal, não sei o quê. O cara vai falar, pô, tem que pegar uma preta. Pra tirar essa uruca aí. Já ouvi muito isso. Né? Sério mesmo? Só que as pessoas falam e dão risada e tal. Mas assim,
quem me pariu foi uma mulher preta. A minha criação foi toda por mulheres pretas. Exato. E aí eu ainda tenho que ouvir isso e... Você entendeu? É e aí outros amigos chegam pra mim e falam assim... Pô, tem aquela morena, tem aquela loura, não sei o quê. Eu não tenho preconceito. O Tartar é meu amigo. Mas eu não fico com mulher preta. Tem muito mas isso. Meio que assim, como se isso fosse algum troféu pra ele. Caramba. Então, por favor, vamos deixar aqui registrado. Se você... se você for meu coleguinha, meu amiguinho, você não fala essas coisas pra mim, pelo amor de Deus. Porque eu sou criado pra mulher preta. Tem que dar uma invertida na hora, eu sou criado pra um povo preto. Então, por favor, não evitem esse tipo de situação, de comentário, seja... Aonde for, não pede mim. Evite, repensem bem isso que vocês estão falando. Mas isso aqui que eu tô te falando, igual você tocou agora aqui. Lá em São Paulo tem muito isso, né? O palmeirense, ele não pode vestir preto. Entendeu? Isso é parte da torcida. Você não pode usar preto. Não pode entrar dentro da sede da mancha por causa do preto. Não pode entrar de preto. Aí uma vez eu tava andando lá, aí um torcedor, não foi nem da torcida, falou, pô, tu tá andando de preto aí. Eu falei, pô, meu irmão, tu falou isso pra mim, tu tem certeza? Olha a minha cor. Minha mãe é preta, irmão. Então eu vou estar negando minha mãe. Eu sou preto. Pô, pra lá, ferra, perturbar. Então eu acho que, pô, meu irmão. Aí tu vai no Corinthians, com o Fagner lá, que tava usando uma chuteira de couro, o Jô, não pode usar. Pô, meu irmão, então também vem pô, de cima também, que é uma bobeirinha aqui também. Pô, meu irmão. Entendeu? Uma vez lá, eu jogando no Cruzeiro, e aí eu tava com a chuteira... uma cor lá diferente. O cara da imprensa começou a querer me marretar por causa da cor da minha chuteira, irmão. Falei, pô, meu irmão, tanta chata, coisa já. Pra você falar aí. Fala com o Leandro não tá jogando bem. Fala com o Leandro isso. Agora fica, pô, tu tá arrumando um problema com a minha cor da minha chuteira, irmão. Pô, meu irmão, aí não, entendeu? Então são as coisinhas que também, pô, os caras de cima também tem que comprar esse barulho também, né, cara? Sim. Aí os caras já não cobram aí, pô. Aí querem que o jogador vai falar, querem que fulano vai falar, ciclano vai falar. Não, que é um desgaste que, impressionante, porque é um esporte que... Foi, tudo bem, foi inventado pelo branco, mas quem deu o molho pro futebol, quem deu a graça foi o preto, né? A África da parada, que é... A gente que tem é um Pelé, né? É, exatamente. Se vocês for dividir, então assim... Exatamente, né? O maior, falou tudo, o maior de todos os jogadores é o negro. E a gente, pô, desde os primórdios até hoje, eu imagino que vocês devem ter ouvido, pode não ter acontecido diretamente, o cara tem vergonha, mas dirigente, sempre trata assim, um jogador como funcionário, como algo menor, né? Sim. Você nega, sabe? Jogador, sim, coisa de preto, cara, isso é coisa de negão. Goleiro preto. Goleiro preto. Não, não vai longe. Caso do Barbosa, não, né? Não vai, o melhor do mundo hoje é o Mendy, né? É. Exatamente. Mas ele não é considerado isso. É, ninguém fica falando, né? É. Ninguém. Assim, então, tipo assim, ele é o melhor do quem mundo. Quem ganhou o troféu vamos foi esconder o Ederson. Vamos esconder isso, não vamos falar isso pra ninguém. É, na Premier League quem ganhou o prêmio agora foi o Ederson. Nem foi ele. Mas eu até acho que ele é o melhor goleiro. Mas é umas coisas que a gente fala e não adianta. Lembra aí? Marcão no Fluminense, Roger onde? Roger... Ah, dos técnicos, né? O Roger tava no Grêmio, não? Não era Grêmio. Não. Teve um confronto, né, entre os dois, né? Não sei se era Palmeiras, não sei se era Atlético Mineiro, Bahia, acho que Bahia. Usaram a camisa e tudo. Sim. Falou ali, não. Você lembrou bem, o Andrade. Andrade. O dia eu comparei aqui... Campeão brasileiro, né? Carlinhos. Carlinhos, que sempre... Os maiores técnicos da história do Flamengo. E sempre vencia porque alguém caía e ele assumia. Era o cara. O dia eu falei aqui, nada contra... Eu usei o exemplo do Zé Ricardo porque é muito semelhante à trajetória. Mas nada contra o Zé. O Zé tá no espaço dele, não tem nada com isso. Mas assim, pra você perceber, o Andrade era um interino que tava ali, um ex-jogador, sempre assumia. Em 2009, assumiu e campeão bateu campeão brasileiro. Quando ele sai do Flamengo... Propostas pro Andrade. Uma do Brasiliense, depois uma de um time da Série D, e aí ele... Pô, aí eu falei, eu comparei o Zé só porque a trajetória é semelhante, do mesmo clube. O Zé Ricardo, um homem branco, tá dele, não, trabalhou, fez um bom trabalho, que brigou pelo título em 2016, acabou ficando em terceiro. Mas quando ele sai do Flamengo, olha onde já passou. Tem outras oportunidades. Né? Santos, Botafogo, Fluminense, Vasco, e... Tá aí, ó, no mercado. Aí o cara fala assim, não, mas isso aí, acho que isso aí é mimimi da galera. Não é mimimi. Quem quer realmente enxergar, vai prestar atenção. Claudio Adão é um que fala muito sobre isso. Acontece muito. Mas há quanto tempo vem isso? E fica falando, fica dá em quê?
Sim. Mas a gente precisa falar. A gente precisa falar, mas aí não é você falar e eu falar só falar. É todo mundo. A gente precisa. É a galera toda. É que isso. Isso vem de Isso vai chegar mais. Isso vem de uma ideia de que o negro ele é muito bom. Isso é até coisa que vem lá de trás. O negro, ele é atlético. É. Até nos esportes americanos tem essa coisa. O galera negro... lembrou do Jaime de Oliveira também, o Flamengo. Sempre no Flamengo ali. Mas sempre na situação. O interino assumiu, que assume. Depois da cadeia. Ninguém dá oportunidade. O Jaime não tem um clube hoje, não. Não tem, é. O cara, enquanto ele é atleta, enquanto ele faz gol, enquanto ele corre, é músculo, é físico, o negro tá aí. Cristóvão, pô. Cristóvão, teve aqui com a gente. Teve aqui com a gente, falou sobre isso. Cristóvão. Agora, agora com o Jair Ventura também, né? Sim, também teve aqui. Mas aí o Jair tem a chancela do Jairzinho. Também, né? É o filho isso, do cara, do Furacão. Agora, quando é pra comandar, amigo, é pra comandar. Aí... E a questão é quando escurece bem a pele, né? Sim, tem isso tipo também. Assim, né? Eu sou um pretinho, ele é outro pretinho, você é outro pretinho. Mas quanto mais escuro vai ficando, o problema vai aumentando. Isso é uma parada do Brasil, porque o americano já tem um trato dele, ele não tem essa do... Aqui, ele... Rapaz, esse piloto aí da Fórmula 1, cara, compra briga, mano. Exatamente. O cara compra. Isso é legal. O cara compra briga. Isso é legal, quando a gente vê um nosso chegando lá e... Entendeu? E compra briga. E é um piloto que veio de baixo. Que não é normal entre os pilotos. Geralmente os pilotos são de família de grana. E ele não. Ele foi escolhido pela Mercedes lá atrás pra fazer um plano e aí ele virou o que virou. Conseguiu. E ele defende, isso é bacana. Ele defende. Segura a bandeira. É isso aí. Papo sério, hein, cara? Sim, agora foi pro lado sério. Papo sério. Começou na brincadeira do atacante e já foi pro papo sério. Sim, não, porque é um assunto que tá aí. Maneiro futebol, falar isso com vocês aí, mano. Quase ninguém tem ideia de como é que é difícil falar, até porque assim, a gente às vezes tá falando assim e... É tão delicado que às vezes uma palavra mal colocada você tira todo o valor da coisa, entendeu? E são assuntos muito sérios. Né? É isso aí, cara. E é maneiro falar com quem esteve no meio, como é que a coisa é tratada, o que acontece. É isso que a gente quer trazer aqui, né? As histórias dos bastidores aí. Dá um like aí na live, meu parceiro. Tem mais um maluco que mandou superchat aqui, o Fabiano Souza. Esses dois são feras demais. Eu sou aqui do Recife e não perco uma charla aí. Você já vai ser conhecido lá no Recife também. Pô. Fala, Charles. Lá no... Se chegar junto ali pra do futuro, não é? Praia do Futuro, boa viagem. Boa viagem. Futuro é Fortaleza. Boa viagem. Só tem que tomar com depois. Não, ali eu só fico no calçadão. Não, então na beirinha. Nada conta. No calçadão, na beirinha não, ele busca você lá. Depois do coral. Ele busca você lá, pô. Ele passa aquele negocinho ali, busca e volta. Ali eu só fico no calçadão. Não, e o tubarão do Nordeste aqui do Recife é o famoso tubarão lixa. Aí, ó. Tem isso, mano. Aí, ó. Por quê? O Chala também é cultura. É o biólogo Betão. Não, isso aí eu vi, cara. O tubarão. Enche mais o copo dele aqui. Não, esse é sério. Enche mais o copo dele. O tubarão, tubarão branco. O tubarão que era famosão, aqueles do filme. Quando o tubarão vai dar um bote, por exemplo, ele acha que é uma tartaruga. Vê lá o surfista com a perninha. Quando ele dá o bote... Olha só. Quando ele pega a carne, ele vai continuando. Mas quando pega a prancha, ele não identifica ela. Pô, o que é isso? Ele para. Sim. O tubarão do Recife, ali, ali daquela área, cara, é prancha, é tudo, perna, ele tudo. Vai. Tritura. É uma característica. Então, ele é até mais perigoso por causa disso. Não, ali eu só vou no calçadão mesmo. É, eu vou chamar aqui o Mário Moscatelli, biólogo. Richardinho. Rasmussen. É, aquele cara. Não, esse aí é bem lógico, cara, também. Fala com o jacaré. Não, cara, esse aí... Não, tem que trazer ele aqui, então. Traz ele aqui. Betão entende. Betão entende. O cara me entregou até outra latinha pra eu falar mais de... Tubarão Recife, cara. Não, vai ter um biólogo que fala, cara, só merda que o Bertão falou. Não, estudei tanto pra isso. Eu vi um biólogo falando, irmão. Eu sou consumo YouTube, irmão. É isso aí. Dá um like, cara, aí na nossa live. Quanto mais like a gente tiver, pra mais gente aparece nossa resenha. A audiência tá sensacional. Mandou o superchat, eu mando aqui como mandei agora no ar. Pode mandar sua pergunta pro Leandro, sua pergunta pro Tartar na parada, beleza? Tamo junto, irmão. Agora, de um jogador embaçado que vocês jogaram, irmão. Eu queria que cada um falasse um aí. O cara que mais surpreendeu vocês, pode ser jogando junto, jogando contra. O cara que é foda, esse cara, meu irmão, não teve igual que eu vi em campo, assim. O cara fazia umas paradas assim, você... Caraca, mano. Ali no Fluminense, ali, teve vários, assim, que eu tive a oportunidade de... Né, que tem algumas coisas de treino, né? Que nem tudo sai no jogo, né? Aham. Mas você convive ali com o cara, pô, demais. Eu já falei, né? O Dodô é um cara que era demais. O Thiago Neves, Conca... Pô, mas fala Dodô é maneiro, mano. É,
Deco é... Pô, porque o Dodô era um cara, meu irmão. Teve um gol que ele fez na Libertadores, né? É. Foi contra o Arsenal de Sarandi. Aquele gol é histórico, né? Porra, aquele gol é estilo Zidane, né, mano? Não, e ele fazia muito isso. E eu, o outro atacante também, o Alan, nós ficávamos assim na fila, né? Olhando, e ficava assim... Olhando pra ele como se fosse de outro planeta mesmo, né? Aí, tecnicamente, sim. E ele fazia isso assim com uma facilidade, né? Quando você vê alguém fazendo algo e parece ser muito fácil, é porque ele é muito ele bom é muito no que bom, faz. Exatamente. Isso aí. É, e ele passava isso pra você. Tipo assim, não, é só fazer isso. E tomava muito esporro dele, Dodô. Porque ele pensava três casinhas na frente, né? Então, às vezes, quando tocava nele, ele tocava em você, ele queria que você tocasse no outro. Aí você dava até um passe certo, mas não era o passe que daria continuidade na jogada. Aí ele até brincava, né, que... Esse jeito, né? Que eu tenho, né? Que tem uns caras que jogam bonito, né? Já viu? É. O cara corre bonito, volta bonito. O Gabriel era um cara que corria. É. Parecia aquela passada, né? Uma passada bonita e tal. Gente de dar um passe, né? Pô, eu tirava, pegava umas fotos e tava assim. Tipo assim, cara, como é que o cara dribla alguém assim? Nem eu. Falei, meu irmão, isso aí deve ser algo espiritual, porque eu não tava falando assim. Por que eu tava assim nas fotos? Eu falei, minha mãe, olha essa foto aqui, meu filho, eu tô assim. Papaléguas. Eu falei, meu Deus, então assim. Ele falava assim. Tartar é peladeiro. Ele falava, Porque eu fazia realmente. E isso refinado. Sempre foi muito meu, não tinha como mudar. O seu jeito. Como seu estilo. A gente passou na base e tal, sei o quê, mas são coisas que acontecem no momento. Uhum. Sabe? Umas coisas que tu fala assim, pô, não, vou dar de calcanhar aqui agora. Sim. Pô, entendeu? Então é coisa que realmente de quem jogou na rua, que fazia um dois com a parede, entendeu? com o pneu do carro ali. Improviso. O cara tá ali, tu vai dando o pneu do carro, a bola vai bater, vai vir aqui. Essas coisas da rua, né? E eu carrego isso muito comigo e tenho maior orgulho disso. Eu acho que isso até falta hoje em dia. Tenho maior orgulho disso, sabe? A galera vai jogando com o domínio. O máximo. E o Dodô é, pô, artilheiro dos gols bonitos, né? O cara às vezes ia até fazer um gol simples, ele... Pô, o gol saiu bonito. Tava um pavão no meio ali pra enfeitar a parada. Pô, o Dodô jogou aquela Libertadores puto, né, cara? Ele nem comemorava os gols às vezes, cara, eu ficava com ele no banco e... Pô, aí... Via, né? Porque realmente era difícil, né? Mas, por exemplo, tinha um Leandro Amaral também. Tinha o Leandro Amaral. Bem pra caramba. Pô, que atleta, que jogador. É. E é difícil, às vezes, assim, né? Quando o time é muito bom, né? Você já participou desses vários elencos, assim. Tinha referência lá, lógico, mas fica de bom de fora, cara. Sim. E aí, nessa vez, era ele. E, pô, ficava indignado, tipo assim, como é que eu fico de... Porque ele sabia que ele era muito bom, né? Pô, então, às vezes, ele ficava, aí o Renato falava, chama o Dodô lá. Aí ele ia lá, botava a chuteira. Aquela preguiçinha dele, porra, assim. Assim, mano. Era uns 10 minutos pra ele se arrumar todo, pra depois ele entrar e tal. Até quando entrava também. Quando entrava também. Valia a pena esperar, né? Contra quem pagou o ingresso, pô, pra ver o homem, tava. Contra o Boca, cara. Contra o Boca, ele arrebentou, acho que ele fez dois gols. Foi. E aí ele saiu andando assim, saiu como andando, se nada tivesse acontecido. Fez um golaço também. Só contra o Boca Júnior na Libertadores. Contra o Boca Júnior na Libertadores, dava uma volta no campo. Olímpica, né? Saiu andando assim, tipo assim, isso aí até minha avó fazia, vambora. É isso aí. O Deco também era foda, né? O Deco também era demais, cara. Mas quando ele chegou assim, ele tava chuva grossa, né, cara? Tava bem pra frente, aí machucou bastante. Eu até fiquei feliz, assim, não por ele ter machucado, mas por ele. Pra ele dar oportunidade, dá uma brecha pro Tartazinho, né? Dá uma brechinha pro Tartazinho. E no jogo contra o Palmeiras, né? Que eu venho fazer o gol da vitória. Ele tava nesse jogo aí, ele vai e sai da partida. Ele sentiu no finalzinho do primeiro tempo. O Muricy já tava com uma confiança maior comigo, aí foi, me colocou no jogo e tal. Eu fui, tive a oportunidade, porra, de fazer aquele gol que foi naquela reta final ali, a gente foi campeão brasileiro. Então, assim, se ele também tivesse nos trincos mesmo, sem exagero de nada, meu irmão, quem ia jogar no lugar do Deco? Não, ninguém, né? Até com a perna só, aquele cara tem que jogar. O cara é foda mesmo, embaçado. Era demais, demais. Assim, ele tem uma coisa que toda vez, do jeito que a bola vem, não importa se ela vem alta, se ela vem forte, ele já domina muito bem. Então, nisso que ele domina muito bem, ele consegue resolver qualquer situação muito rápido. Né? Tem um lance que ficou histórico também, no meio de campo, né? Que a bola vem e ele domina a bola assim, com a parte
externa do pé, e aí o cara vai pra dar o bote, ele já puxa, aí lençol. É, esse lance aí, pô, viralizou, então ele sempre... Controlaria no Carioca, sempre o cara vem seco mesmo. Controla muito bem a bola. Tirado da cartola uma jogada. Então, assim, toda vez que lance que outro jogador, por mais qualidade que tenha, precisava de 3 toques, ele em 1, 2... Conseguia resolver. É. E aí, Túlio? Eu joguei com vários também, cara. Mas o que me chamou mais atenção foi o Alex, né? É, cabeção, né? É, o Alex. É... Eu ia falar isso. O Alex é de... O Alex. Alex jogou muito, cara. O Alex, eu jogava contra e já, porra, achava ele, porra, fora da curva. Depois fui jogar com ele a favor. Então, pra mim foi top. Valdívia também, cara. Valdívia, né? Valdívia, meu irmão, no treino, o que ele fazia no treino, ele fazia no jogo, cara. Uhum. Valdívia, o próprio Pet, tive a felicidade de jogar com o Pet. Pet, né? Entendeu? No Porto eu joguei com o Quaresma, era muito bom. É, mano, um cara bom de bola, né? Habilidoso, o cara só chuta de trivela, né? O próprio Maniche lá. Maniche. É. Entendeu? Mas... falando desses caras aí, primeiro do, porra, o Alex, o seu ano, acho que... Porra. Melhor ano da sua carreira, 2003, ali, amassando geral, Alex, Cruzeiro, recordista de ponto, né? Rivaldo, né? Depois Rivaldo também no Cruzeiro também. Também, Rivaldo, né? Rivaldo também, um cara também que... É. Diferente pra caramba. É, o cabeção, eu lembro de um gol que ele faz, meu irmão. Não sei se é na final da Copa do Brasil, né? De letra? Não, um gol de cobertura. Não, foi contra o Fluminense. Fluminense, já, né? A gente já era campeão, já tinha sido campeão. Passou e... cavou. O Kleber, o goleiro, até tive com o Kleber, né? Porra! Aí o Kleber falou que, pô, até... Falou com o gol mais... O cara parece que tem um olho na nuca, né? Aquele ano também deu tudo certo pra ele, né, cara? É. Também tem isso, né? Ainda acontece isso no futebol. Às vezes o cara é muito bom e ainda tem esse... Um ano favorável. Nesse momento. Pô, aí é aquela explosão de coisa esse boa. Esse ano dele deu tudo certo pra ele, irmão. Pô, ele fez cada gol. Pô. E Lucha bancou, né? Lucha bancou. Ele, pô, deixa comigo, se ele não der certo aqui, eu tiro do meu salário, pago, mas deu tudo certo pra ele. Aquele ano ali, ele foi sensacional. Caralho, o Alex é foda, embaçado. Falta, pô, de gol de cabeça, gol de perna direita, perna esquerda, pênalti. Tudo. Tu lembra um jogo assim que, meu irmão, esse foi o jogo do... Esse aí... Esse tô em campo assim, olhando assim, caralho, meu irmão. Esse contra o Fluminense já tinha sido campeão e foi sensacional contra o São Caetano. Primeiro jogo do Campeonato Brasileiro. 2-2 no Mineirão. Ele fez 2. E o Silvio Luiz era muito alto, né, cara? Tô pra caramba. Ele fez 1 de cobertura no Silvio Luiz... Porra. É, né? Foi. Puta golaço. Já no primeiro jogo do Brasileirão. No primeiro jogo. Você tinha sido campeão da Copa do Brasil ou ainda não? Ainda não, não. Ia ser não, ainda, não. Né? Isso, ia ser ainda. Se naquele ano tivesse uma Copa do Mundo, ele tinha que ter ido, né? Tem isso, né? Ele não foi. Não foi em 2002. Copa, ele era 2002, anterior, né, mano? É. Foda. E Valdívia? Valdívia, pô, meu. Esse cara aí, o cara mandava a bola no alto, ele buscava a bola lá no aqui com o pé. Pô, esse cara é... bailarino, sei lá o que que esse cara é, mas consegue fazer umas coisas que, pô, meu nego... Subia aqui? Aqui. Trazia. No treino. Aí chegava no jogo, ele fazia também. É. E era difícil, ele pegava a bola, girava assim pra tu tirar dele, meu irmão. Escondia a bola. Chute no vento. Ele começou a dar chute no vento, os caras começavam a ficar puto querendo pegar ele. Rogério ficou louco, a galera do São Paulo queria pegar ele. É. Entendeu? Aí depois meteu aqui um chororô lá. Aí, falei, meu irmão. Se fosse hoje, ele tomava cartão, né? Tomava. Hoje tomava cartão. Então o Valdívia foi também. Ele tinha miguezinho pra não jogar ou não? Não, cara. O nego fala muito. Ele machucou. Teve uma fase que ele machucou muito lá no Palmeiras, caramba, entendeu? Mas é porque ele gostava muito da noite, né, também, né, cara? Aí a recuperação. Aí, e aí, quando a fase começa aí, o nego bota na conta, né? Quando tá bem, meu irmão, a gente bebe cerveja com o presidente, com o torcedor. Tá tudo meio maravilha. Quando começa a perder, meu irmão, aí já era, entendeu? É. Mas não tinha muito disso, não, cara. Ele treinava pra caramba, jogava pra caramba. É, né? Só que aí, pô, começou a imprensa paulista a começar a pegar ele, né? Chamava de chinelinho e tal. Chamava de chinelinho, mas ele não era, não. Não era, não. É, mas quebrar na noite faz, às vezes faz, dependendo da idade, né? É, isso aí. Não, eles pega, né? Aí tu, não. Não dá pra, hoje não dá pra conciliar mais isso, né? Não, cara? Não, né? Hoje não dá. Dá tá, não, ainda né? Pegou essa transição. Sim. É. Mas o cara hoje... Na minha época foi muito... Era muito de jogador. Mas era jogador. É. Sim. Hoje o cara é atleta. Hoje o cara tá de férias, o cara tem que filmar e mandar pra comissão. Circuito, aí, ó. Tô treinando. É. Entendeu? Tu tem que chegar bem. Tu tem que chegar, já tem que chegar tem preparado. Tem que chegar bem, irmão. Senão é atropelado. Senão o nego passa por cima, contrata outro, o nego chega e aí. É. Hoje não. Hoje não, mas na época tinha uma galera que fazia. Fazia, mano. O Léo Lima é meu compadre. O Léo Lima
Ele foi jogava pro Grêmio, caralho, chegou, meu irmão, leitão no Grêmio, era o mano meio... Pô, leitão, chegou leitão, irmão. Ó, ah, não vai ficar, perde, senão tu não vai ficar. Aham. E aí? Corre atrás aí, guerreiro. Mas eu era na época que, pô, é, não é férias, é férias, irmão. É. Na época a gente tinha isso, né, cara? É, não é, isso aí. 15, não era um mês, não era é. Nem um mês. Era 10, 15 de... Meu irmão, vou curtir minhas férias. Mas assim, hoje não, meu irmão. É. Mas ele no Palmeiras, ele também, porra, tretava com técnico pra caramba, né? É. Cara... Tá, depois eu saí, né, cara? É. Aí ele ficou. Eu acho que ele teve problema, não sei, que foi com o Filipão, não sei. Uhum. Ou o Klebe. Klebe teve. Klebe eu sei que teve com o Filipão. É, né? É. Mas ele teve problema com o jogador também, Valdívia. Também, né? Teve uma situação lá que ele até brigou lá com o cara lá. Uhum. Foda, é. Muita gente gostava dele, muitos não, entendeu? Tu gostava dele? Pô. Não vai gostar toda hora sobrando rebote? É, uhum. Porra, ele salvava das paradas. Porra, às vezes rola muito disso, né? Às vezes a gente cita um nome, que às vezes o cara não é muito querido no meio. No meio, é. Né? Só que você não pode falar isso. Eu não posso, eu não posso, entendeu? Falar. Tipo, uhum. Tem uns caras que realmente... Que a galera fala, não gosta, porra, né? Mas esse cara é assim... Porra, mas esse cara... O cara faz merda pra caramba. Com você, cara. Isso aí, é. Isso. Ele foi, pô, gente boa demais. Uhum. Mas realmente, toda vez que o cara que tem assim um destaque, né? Muito grande, principalmente dentro do clube, ele é endeusado e odiado também, né? É, sim. É porque não dá pra agradar todo mundo. Exato. Né? É, verdade. E às vezes ele toma uma atitude que é contra, uhum. contra outros, né? Sim. Eu lembro que o Fred, quando chegou no Eu tava. Né? No Fluminense, foi um choque, cara. Foi um choque de realidade. O Fred vem pro Fluminense, o Lyon e tal, né? E muita gente ficou assim mesmo. E muita gente ficou assim. É, dividido. Dividiu. Eu tava na situação. Eu tava na situação. E era o bagulho da Unimed, porque foi, né? Foi uma coisa muito diferente. E ele concentrava sozinho. Ele tinha uma regalia. Uhum. Certas regalias e tal. É. Devido o talento que ele tinha. Mas não tinha outros atletas assim, qualquer, né? Era uma galera que era muito boa também. Aí eu lembro, tem um caso, não sei se você vai recordar, Leandro, que nós treinávamos sempre de meião. Uhum. De praxe, era normal, não tinha esse negócio de soquete. Não tinha esse negócio de meinha curta e tal, era de meião e tal. Quando ele chegou, ele falou que não treinava de meião e que ele treinava de... Soquete. Só de meinha, soquete e tal. Ele começou a treinar. Aí tu sabe como é que jogador é, dá mais nesse coisa do Fluminense. Um ou outro começou a ver e... Por que ele tá com meião? Eu tô de meião? Meinha também. Caraca. Aí começou assim, né? Então você vê o impacto de uma... Pessoa, né? Que chega no... Aí nisso, teve que intervir, pô, teve até reunião por conta de meião. Porque o cara falou, olha só, vocês precisam decidir. Não dá, aqui não é bagunça. Pô. O meião? Aqui é Fluminense, ou o meião, ou... Meinha. Ou a soquete. Meinha é peão, hein? Meinha é peão, pô. Meinha é peão. Eu pensei nisso aqui, ele não vai falar meinha. Meinha não vai falar meinha. Meinha é soquete. Soquete. Ou a meia curta. É a meia curta. Ou meião ou a meia curta. Ou a meia curta. E aí, tipo, votação. Tipo, entendeu? Tipo, teve votação, mano. Tipo, precisa resolver isso, cara. Eu lembro. Porque eu tava lá. É, né? Enfim, até hoje todo mundo usa meia curta, né? Não, agora acho que todo mundo já sabe. Padrão do Fluminense que você vai ver. É isso aí. Eu lembro. Caraca, que ele foi 2009, mano. Né? Ele tá lá, né? Tá lá. 2009. Quando o Fred... A herança da meia curta. É isso. Daqui a pouco vai ter outro cargo lá, irmão. Vai ser lei essa bagaça. Só a meia curta. Então, tipo assim, agora. Se a galera hoje em dia chegar lá e usar meia curta, agradece a ele. É o Fred. O Fred. Foi ele que começou com isso. Porque quando o Fred chegou, eu lembro que ele... Até ele mesmo, pra se adaptar... E ele entender o tamanho que ele chegou no clube, vocês concordam? Porque demorou a ele cair nas graças de tudo. Eu lembro que aí ele... Eu acho que o momento que o Fred no Fluminense ele encaixou como... E virou esse ídolo que ele é até hoje foi na arrancada do brasileiro. Isso. Que ele começou a fazer gol. Porque até então, a própria torcida falava, porra, esse Fred. Porque também o time aí não tava ajudando, né? Isso. Não encaixou. Teve a história do surf, machucado, surfou. Sim. Aí tinha uma matéria que fizeram lá das caipirinhas, depois até descobriram que ele mesmo acusa o cara que não foi bem assim. A matéria da... Isso tudo
na cabeça do torcedor, pô, o Fred veio pra quê? Pro Fluminense? Veio pra tirar onda? Sim. Aí quando ele começa, ele volta. E ele foi... E mete gol todo jogo. Ele aí, foi aquele grande líder, né? O cachorro, né? Ele foi o grande líder, porque... O que de fato aconteceu ali, de forma resumida? Tiraram-se os mais experientes, colocaram os mais jovens e só deixaram ele. Pra comandar a galera. É. Acredito eu que, lógico, tentando assim, salvar, mas já pensando em algo futuro. Sim. Mas porque as chances eram 99%. Aí depois de uma vitória, outra vitória, outra vitória, outra vitória. É. Aí assim eu acredito que. Acho que opa, 9 de 10 foi um negócio desse, né? Mas, tipo aqui, eu tinha saído já. Sim. Saí depois, né? Que eu falei aqui. E quem volta? É o Cuca. O Cuca já tinha passado no Fluminense. Sim. É. E a maneira que o Cuca saiu, o Cuca não gostou. E isso, tô falando da linguagem do futebol que eu fiquei sabendo nos bastidores do que aconteceu. O que aconteceu? O Cuca afastou quem tinha derrubado ele na primeira passagem dele. Ah, então teve essa parada do... Yeah. Ele deu uma... Entendeu? Que e que eram os caras mais experientes. E o que eu vou fazer? Eu já tive aqui, foi ele mesmo. Começou, botou a molecada querendo, com vontade, pá. E encaixou. O Fred era esse líder, né? Tinha o Fred, tinha o Conca também, né? É. É, bom, o Conca. Mas até então não era o Conca. Ele sempre foi um cara muito na dele. Isso aí. Ele faz o trabalho dele, sempre foi... Jogava pra caralho, mas... Ele não se dispõe com ninguém. Com ninguém. Conca, pô, boa que não fala, então, mesmo. Então, pô, o cara... Ninguém tem problema com ele. Se alguém fala, pô, tem problema com o Conca, pô, tá de maluquice. Não tem como ter problema com ele. O cara é muito do bem. E não toma partida, não quer tomar atitude de... Se você botar ele pra treinar de mesmo, ele vai treinar. Se de meia curta, ele vai treinar. Tipo, um cara não tem problema com tranquilão, isso. Tranquilão, né? Só quer fazer o trabalho dele, né? E o Fred já tinha o peso, porque as pessoas também esperavam dele. Tipo, o que o você acha? Do time. Você é um cara experiente, você é o grande nome. O que você acha? O que você... Né? Ele tinha uma palavra forte demais no clube ali, né? Então pelo peso que ele chegou, né? Ele conduziu, né? Ele conduziu aquele moleque todo, né? Eu mesmo, na época... Às vezes faltava, eu entrava de lateral esquerdo, cara. O Cuca me colocou de lateral esquerdo num jogo contra o Cruzeiro. Pô, esse jogo foi até uma coisa bem engraçada, né? Que a gente tudo no banco, cara. Pô, e aí, pô, o Cruzeiro com um time, cara. Tinha aquele Jonathan. Lateral direito. O Hélito Paulista. Ele tava voando, mano, Jonathan, no Cruzeiro. Cara, irmão, a gente olhava aquele Mineirão. Grande. Grande. À tarde. Sol. E os caras tocavam e dava. E o decidido parecia que era atacante. Falei, meu irmão, não é possível. E o cara chutava em diagonal e cruzava e. E o Cuca só olhava assim pra trás, né? Tipo. Quem poderá me defender? Só olhava assim, tipo. Molecada do cara. Essa molecada aí. Só molecada, né, mano? Aí o Cruzeiro em cima, no intervalo, o Diguinho e o Fred saem brigando, quase. Né, via de fato, porque a coisa não tava realmente dando certo. Aí o Cuca vai. Depois eu encontrei o Branco, né? Aí ele foi e me explicou o que de fato aconteceu ali naquele dia. Foi até legal, porque tem coisas que tu não sabe, sim, né? Sim. Aí ele desceu, né? O Branco disse que desceu. Aí conversou com o Cuca e foi e falou, bota o Tartar nesse jogo aí. Pode botar ele de volante e tal, não sei o quê, pra gente ter saída e tal. Eu não sabia. Eu achei que foi algo do treinador mesmo, de ter essa sacada. É. Aí ele falou, Tartar, você vai entrar no jogo de volante. E o Digão entrou também, entrou nós dois. E por um acaso acabou uma acertando ali no segundo tempo. E viramos o jogo, né? Deu certo. O Fred foi lá e... Deu certo. Resolveu a parada, né? Caralho, deu certo, mano. Não comemorou, mas sangrou o Cruzeiro. Deu certo. Saiu aqui, ó. E daquele jogo pra lá foi uma virada de chave. E era se aquele jogo ali realmente já estávamos perdendo, se perdesse, acabou, né? Acabou. Arreou, perdeu, né? E era um jogo que no pré-jogo todo mundo... Pô, isso aí... Já era. Cruzeiro. Vai amassar. Fluminense, desculpa aí. Foi. Foi isso aí. Galera mandando superchat por aqui, cara. Tem mais um superchat aqui, ó. Sérgio Botarelli mandou aqui. Boa, Botarelli. Salve, amigos. Leandro, o Cruzeiro em 2003 foi o melhor time que você já jogou? Minha segunda passagem pelo Palmeiras foi a mais frustrante da sua carreira? Mandou aqui, o Sérgio. Ah, do Cruzeiro, com certeza foi, né? Mais vitoriosa, coletivamente muito bem. É.
E a do Palmeiras, frustrante não. Quando eu cheguei, o barco já tava afundando. É, né? É. Então, pra mim, não foi frustrante. Claro que, pô, pela grandeza do Palmeiras, né? Uhum. Mas quando eu cheguei lá, o barco já foi tava... Foi o primeiro rebaixamento, é isso? Do Palmeiras? Não. Não. Segundo. Segundo, né? É. Quando eu cheguei lá, o barco já tava... Já, né? Já tinha ido por água abaixo, entendeu? Uhum. Então, era difícil porque o grupo tava rachado. Os caras foram campeão da Copa do Brasil... E aí o grupo tava rachado, cara. Ah, foi na do Filipão, é isso? Que o Filipão sai e fica depois o, se eu não me engano... O Gilson Klein. Gilson Klein, né, que cai com o Palmeiras, né? Entendeu? Então, ali o grupo já tava rachado já e era difícil reverter aquela situação ali. Sim, entendeu? Quem tava ali mesmo é Marcos Assunção, né? Marcos Assunção, né? Valdívia. Valdívia, É 2012, né? Mas quem? Thiago Heleno. É, o time foi campeão da Copa do Brasil no ano. Campeão, e caiu no mesmo ano. Doideira isso, cara. Aconteceu aquele... Foi quando aconteceu aquele episódio com o João Vitor, o volante, que agrediram ele. Não, foi depois. Então o time era bom, mas... Um abraço. Rebaixamento é foda, você vai ficando... A gente até comentou isso aqui. O time vai ficando ali aí... Não, uma hora vai sair. Vai. O time é muito bom, uma hora vai sair. Vai nada. Quando tu olha, amigo, caralho, falta 3 rodadas. E o psicológico aqui, né, mano? Tu fica, porra... Entendeu? E aí mudança de treinador. Aí vem outro treinador. Outra filosofia. Outra filosofia. O time não encaixa. O grupo rachado. Uhum. Irmão, como é que é isso? Assim, a gente ouve muito falar isso. Ah, não, grupo rachado, mano. O que rola assim? Grupo rachado. Tem dois líderes assim que brigam e ficam com um cara, outro com outro. Começa já a interferir pra dentro do campo, né, irmão? Começa a interferir já pra dentro do campo, né, irmão? Nesse Palmeiras, se você puder falar assim, como é que era assim o vestiário? Ah, cara, tava rachado. Tinha o Marcos Assunção pra um lado, o Valdívia pro outro. Uhum. Entendeu? Então, a molecada subindo, mas aí tu fica naquele meio, meio. Entendeu qual é? Então acaba que, porra, meu irmão. O era tinha o quê? Não, os eu dois? Cheguei já depois, né, cara? É. Por mais que eu tenha, porra... Claro que eu joguei com o Valdívia, joguei com outros lá. Mas, porra, eu não ficava... Porque quando eu cheguei já tava campo minado, irmão. O campo já tava minado. Pô, é foda chegar assim, a merda tava feita. O campo já tava minado. Tu olha pra um lado, irmão. O que eu podia fazer era sentar pra chamar os caras e falar, meu irmão, eu sei que o fulano não se dá, sei que eu não se dá, mas porra, meu irmão, vai ser ruim pra todo mundo isso aqui, cumpa. É. Que nem é pra A, pra B, pra C, não. Beleza, tu ganhou lá, ganhou com a mais, e aí? Vai marcar geral. Vai marcar geral, irmão. É. Mas, pô, deve ser foda uns vão sair, um bagulho assim. Uns vão sair, outros vão sair, mas e aí? Os outros que não apareceram. Aham. Beleza? E aí? Então, mas e aí não tem, mano. Ah, não, o grupo tá rachado, meu irmão. Mas a gente vai cair nessa porra. É isso aí. Mas nego não consegue se dar. Já era, assim. Eu já trabalhei no grupo que, porra, era rachado, mas chegava dentro de campo, meu irmão. Tem isso, né? Pô, calma aí. Igual banda de rock, tem nego que não se fala, meu irmão. Meu irmão, mas depois lá não quero nem ver ele lá, meu irmão. Mas aqui dentro de campo, não. Tamo junto. Agora, quando tu chega aqui, porra, meu irmão, ah, não vou passar a bola pro Tartá, não. Vou passar a bola. Aí já era. Acabou. Aí. Já era. Não quero essa porra, não. Não é aí. Não toca a bola pra ele girar, bum, lá pro outro lado. Uhum. Ah, não tava nem aí, já era. Aí tu não vai. E acontece isso pô, mesmo. Pô, tá maluco, pô? Isso é doido? Isso é. Não, isso é real, irmão. Isso é real. Isso é verdade. Isso é verdade, meu irmão. Não é causada. Não é causada, não. É porque tem grupo, né? De homens. Uhum. Pô, às vezes. Eu vou me simpatizar mais com o Leandro, porque a gente tem um jeito um pouco parecido, afinidade e tal. Essas questões de afinidade, elas naturalmente vão formando grupos. Grupos, tem uns cristões, que eles sempre estão... Juntos. Também, tem isso aí. Eles não gostam, mas eles professam a mesma fé, estão juntos. São juntos, Eles estão sempre, atleta eles de estão Cristo, sempre juntos. Lá. Então vai, tipo, bem, temos que são atletas de Cristo, mas também... Mas que cola ali também. É... Entendeu? Pra entendi. Passar uma boa aparência. Tem hora pra tudo. Quando o treinador olha assim, ele também tem visão, né? Aí ele já consegue identificar, né? Tipo assim, pô, aqueles ali saíram ontem. Aqueles ali vão pro culto. Tem isso, né? Rola muito disso. Mas até aí, onde vai até aí, fica legal. É. O problema é quando... Principalmente lideranças, né? Porque tem uns caras que tem liderança, tem peso... Uhum. Esses aí entram em conflito. Aí, porque se esses dois entram em conflito, mano, aí, meu irmão, eles põem o conflito em. No grupo, né? É aquela parada, mano. Tem que ter um pajé, mano. É. Dois. Não pode, mano. Como? Só pode ter um, cara. Os caras falaram aqui naquele. Pode ter dois, rei.
É. Só tem só um. Tem um. É, se tiver dois. Se tiver dois, dá problema, tá errado, cara. Tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Se tiver dois. Vai dar problema, cara. É que a gente viu no futebol, né, mano? É, times clássicos. Romário e Edmundo no Vasco 2000. É. Aquela coisa. Pênalti pro Vasco. No Amaral conta. Ô, time da bola no ano. Eu dava a bola no Edmundo, o Romário me... Porra, negão. Eu dava a bola no Romário, o Edmundo, porra, negão. Olhando conta aqui no Palmeiras, Marcos Assunção e o Valdívia. O Valdívia, é. O Fluminense deve ter tido isso aí pra cacete. Pô, no Flamengo, Pet e Edilson. O Fernandão contou aqui. Foi claro. Só resolveu aquele título do Tri porque os caras entraram numa sala, quebrou o pau de porrada e saiu. Aí o Pet olhou pro Edilson e disse, olhou pro Pet... Vamos jogar essa porra. Aquele Corinthians, pô. Corinthians. Edilson não dava, se dava com o Rincón, Marcelinho se dava. É, e aí, vambora mesmo. Tem um que ganhar. E aí? Pronto, então. Hoje em dia não dá disso. Hoje em dia a personalidade dos jogadores. Se tiver assim, fudeu, não dá. Porque. Vagabundo não zera a parada. Porque assim, hoje em dia tem muitos canais. Tem, por exemplo, tem uns meninos no Instagram. De que é da base, que eles nem são profissionais, pô. Mas eles têm seguidor pra caramba, né? Tipo, as pessoas já estão esperando e tal, né? Então, assim, já vem uma bajulação, um ego já mais inflamado. Já mais inflamado. Por mais que ele esteja ali no meio de outros grandes, ele não se sente menor. Não. Sim. Tipo, ele fala, eu sou a promessa da parada aqui, entendeu? Eu sou o pupilo. Sim. Então, tem muito disso. E eu vejo, assim, antigamente os caras... Era mais sujeito homem nessa parada, entendeu? É, tipo assim, ó, eu não gosto de você, o cara fala pra você. Mas, porra, vou te botar na cara do gol. Olha, eu não gosto de você, mas só que a gente tá trabalhando aqui. Nós vamos lá dentro, vamos resolver essa parada. Essa porra. E tá tudo certo. Pronto. Depois tu não daqui pra fora, comigo, cada um de você. Uh-huh. Mas eu não gosto de você, então a gente não precisa ter essa coisa. Aí fica tudo certo. Uhum. O problema é quando fica picuinha, né? Tipo, essa conversinha, né? Mal arrumada e tal. Aí, daqui a pouco, sempre tem uns fofoqueiros que transita pra um lado e pro outro. Avisa pra estrela lá que o cara tá falando mal de tu aí. É foda. Mas, por exemplo, uma parada que a gente tem dúvida de fora, eu já ouvi que acontece pra caralho, assim, a gente, né, de... Sim. Repórter, eu via muito isso, assim. Bagulho de treinador, mano. Tipo, já rolou bagulho... Ah, o grupo derruba treinador, não derruba treinador. Como é que funciona? Isso é foda falar, mas... complicado mesmo. Mas acontece assim, eu não acredito assim que... Ó, vamos derrubar esse filho da puta, vamos perder hoje. Eu acho tem uma reunião que... pra não, essa tipo porra. Assim, imagina não tem, aí, né? Olha só. Eu chego lá e tal no grupo e falo, pô, olha só, vamos... Pô, até porque no grupo vai ter outros atletas também que foi escolhido pelo... Por esse treinador. É, então os caras vão abraçar o maluco. Que ele, pô, imagina isso, chegar até o treinador, tipo, isso é um mal-caratismo total. É. O que talvez possa acontecer é o seguinte, cara, as coisas não estão dando certo. Uhum. Ele é um cara que não ouve ninguém. É. É um cara que chega, por exemplo, na imprensa, joga a responsabilidade toda no ombro do jogador. Pra gente, os caras não faz esforço. Não assume nada. Então, assim, um cara que não fecha com a gente... Pô, meu irmão, eu não vou dar aquele, aquele pique de botar a cara no não vou me matar pra chutar a minha cara, entendeu? É, mas isso acontece, eu acho, no assim, não é pra acontecer, mas acho que é algo inerente. Por exemplo, se você tá feliz, né, mano, num lugar, você vai render. Porra, seu chefe tá tirando moral, papapá, meu irmão, o seu trabalho rende de uma forma. Então isso acaba acontecendo naturalmente, o dirigente percebe que aquele cara não tem uma sintonia com o grupo. Te ferrar, né, mano? Quer te fuder aí, porra, você, meu irmão... Você trabalha de outra forma, né? E tem mesmo. Tem, pô. Também tem isso, porque a gente tá falando que dirige o Batete. Às vezes tem gente que não gosta de você, pô. Quer te ferrar, que você saia, né? Não, o que mais tem. O cara não gosta de você, o cara não gosta de você, pô. É. Mas até então, cara, até isso aí, pô, hoje eu tenho outra cabeça, o cara não gostar, beleza, irmão. É. Legal. Como eu também não posso gostar dele. Dele, ok, só que, pô, tem que respeitar. Agora, a trairagem aí, não. É. A covardia que mata. A covardia. Porque tem muita covardia, irmão. É. Tem muita covardia. Deixar na porra. Entendeu qual é? Então, os caras trabalham por trás, assim, pra te deixar errado. Tem situação que o cara, pô... O cara é o treinador, né? Tipo, então assim, pô... Quando o cara tem um carinho, o cara sabe o momento certo de colocar. Sim. Por exemplo, eu trabalhei com o Renato quando subi. O Renato nunca me colocou em no fogo, vamos dizer assim, num fogo, nunca. Eu entrava no minuto certo, na hora certa. Uhum, E quando eu estava no jogo, eu saía na hora certa. Sabe? Uhum. Tipo,
Pô, já tô vendo já que ele tá cansando, já perdeu umas outras duas bolas, fez uma partida do caramba. Vem. Sair aplaudido. Isso. Então, o cara tem esse cuidado, filho. Né? Cuidado. O cara tem essa sensibilidade. Ele te abraçou, irmão. Né? Então, então quando... Isso é o lado bom. Agora, o cara quando também não tem esse carinho, ou então o cara... O cara até bota na ruim também, né? Vai lá, meu irmão, ferra lá. Aí, por exemplo, tá 2-0 os caras, uma pressão danada... Vem, vai lá. Ah, muda o jogo aí. Quando tu entra lá, tu não consegue... Tu não consegue, fazer cara, nada. Não consegue desenvolver nada. E aí, tipo, aí o cara vai falar, porra... Aí o cara chega na imprensa e fala, eu tentei algumas mudanças ali, não surtiu o efeito. Aquele miguezinho. Pô, nego já pesquisa lá, quem foi a mudança? É. Tem muito isso também. Tem muito isso, entendeu? Essas sacadas também. Tem muito disso. Ó, mais superchats aqui, galera mandando superchat. Lucas Mileto mandou... Pia aqui, ó. Mas aí, porra, o cara não podia dar camisa, com certeza. O Lucas Mileto. Salve, galera. Lembro que criancinha em 2009, encontrei o Tartá sentado nas sociais laranjeiras, pedi uma camisa, ele não me deu, kkkkk. Fala aí como é que é essa parada, o material é de vocês ou não? Porra, isso é uma parada assim que torcedor acho que não tem tanta importância. Dá camisa aí, irmão. Toma. Pô, irmão, é. Outro dia, cara, outro dia que o Nenê saiu, irmão, que nem pediu de camisa do Vasco pro Nenê. Pô, só se o Nenê tivesse um estoque de... Olha, ele, cara, a gente recebe duas. Essa é essa parada, né? É verdade. Então eu lhe peço desculpa, porque realmente... Realmente não dá pra poder entregar. Você, porra, até causa problema, porque... Tu prejudica a galera que trabalha lá, né? Na rouparia, né? É. Que eles também, às vezes, estão com o material aí um pouco contadinho, né? Então, a gente treinava lá em Laranjeiras, então a gente dava uma voltinha lá no clube, né? Pra poder ver como é que tá a galera da natação. É. Como é que tá as meninas do vôlei, se tá trabalhando direitinho. O Fluminense tem, grandes equipes, né? Então, às vezes, realmente... É. Tinha treino de manhã e à tarde, eu dava meu rolezinho por lá... Tá, como é que tá com o status do futebol? Nem sei como é que tá agora o Flusão. Carandiru? Né? Carandiru. Mas é que tinha um carandiruzinho lá, chegou a pegar lenda. Peguei. Tinha um carandiru lá com as... Uma bicama lá, nego roncando pra caralho. Você vai dar uma volta aqui no clube, né? Vamos ficar dando uma voltinha, depois a gente volta pro horário de pra treinar. Então, realmente, a galera encontrava direto mesmo. E torcedor é assim, olha, é o jogador, camisa. Pô, camisa. Cara, é a fábrica de camisa. E é difícil. E vocês já, do Leandro, por exemplo, mano, já entrou em campo, tem essa parada também. Caralho, o cara foda aquele maluco ali. Vou pegar a camisa dele, mano. Já rolou? Já. Tipo, eu vou lá naquele maluco eu lá. Eu era muito tímido pra essas pôs aí. Mesmo? Porque tu rola assim uma parada que às vezes tem um cara que... Por exemplo, se o Leandro já tá naquele time... Pô, vi lá o Romário, e mano. E eu tô no outro time. Se eu for trocar a camisa, eu já vou nele e ele... Isso aí, meu amigo. Pô, a gente já se conhece. Às vezes tu vai chegar num cara, às vezes o cara não... Pô, te faz uma desfeita. Sem necessidade você ter passado por aquilo, você fica puto. Até aconteceu agora comigo um lance desse, né? Que minha família tem uma galera também que é Flamengo e tal. E tem meu primo, né? O Léo, que pô, mora lá em Brajipina e tal. E, pô, ele é flamenguista doente, mano. Pô, aí ele, pô, tem que conseguir uma camisa pra mim. Eu falei, pô, esse Flamengo aí, esses caras aí. Estão vivendo um grande momento. Não sei qual rapaziada nova, não tem intimidade. Só tinha intimidade com o Everton, né? O Everton Ribeiro, que a gente pegou seleção de base junto e tal. Mas eu falei, pô, todo jogo do Flamengo eu também peço pro Everton. Duas, três vezes lá que eu... O Everton já te deu Everton, umas quatro camisas. Eu falei, pô, cara, já tá chato já, né? Mas ele é um maluco de boa, né? Aí eu falei, pô, mas é meu primo, porra, cria comigo, né? Eu falei, tem que pedir, vai pedir pra quem? Aí vai olhando assim, né? Tô no Boa Vista? Ligou, Bruno Henrique. Tô no Boa Vista na época? No Boa Vista e tal. Fui, fiquei olhando assim. Aí nos embatezinhos ali, o Felipe Luiz começou a... Trocar uma ideia. A falar uma deu coisa brecha, outra, deu uma brecha, né? deu uma brecha, né, moleque? Isso é um assunto? É esse aqui. Deu uma brecha. Deu uma brecha que você queria. A bola tava sempre com eles, né? Só correu atrás, né? Correndo atrás, né? Era aquele jogo do... Que o Everton falou, pai... Você não acreditava como é que eram os caras aqui, era... Deve ser do Everton Silva, não foi, não? Porra, isso aí... Acho que foi essa resenha, também, né? Teve essa parada também. Foi um... Porra, é uma loucura isso aconteceu com esse amigo aí também. Porra, nem merece comentário. Deu ruim? Porra, deu uma mancada. Mas é parceiro. a gente releva. E aí eu... Porra, trocando ideia assim com ele, pô, sei o quê. Pô, tá bem, tá chato e tal. Aquelas coisas assim, né? Cara educado. Felipe Luiz? E da grandiosidade que é ele, né? É. Porra, outro cara.
Aí, pô, nem precisou pedir direito. Eu falei, pô, Felipe, ali. Na mesma hora. Tirou. Foi me irado, entregou. Hein? Pô, né? De um cara, de um cara desse. Pô, ele era um cara que eu ficaria super travado pra poder, pra poder pedir. Eu sempre tive muito isso comigo. Até lá, quando eu treinava, isso até me atrapalhava um pouco. Porque quando eu via os caras, eu sempre tive essa admiração, cara. Eu nunca normalizei. É, meu colega de profissão. Sabe, eu nunca normalizei, tipo assim, pô, o Deco aqui, parceiro, tal. Tipo, depois tu vai convivendo e tal, mas eu nunca esqueci que eu já, pô, bati palma pra caramba e cansei de faltar a aula pra poder assistir aquele cara jogar. Então, assim, e ele tava ali, então era uma entidade pra mim, né? Não era qualquer um coleguinha de trabalho. Muito foda, Felipe Luiz. Parabéns aí. Tudo que maneiro, fala do Felipe Luiz só aumenta a admiração. É um cara que sabe levar aqui, a carreira, né, mano? É, isso aí. Tem que trazer ele aqui. Inteligente, cara educado. Esse cara aí é um cara que todo mundo merece. Tomara que fique no futebol, né? Tomara que fique no futebol. A gente precisa de pessoas assim. Mas tu acha que a parada do Everton, se for uma quebrada, só pra concluir. Não, pra quem não lembra, né? O Flamengo, porra. Do Jesus. Jorge Jesus. Aí ele mete o ódio pro amigo dele. Irmão! Não tem como jogar no campo. Vocês já dirigiram. Fomos pressionados. Conseguíamos nem passar do meio de campo. Parece que o amigo dele. Falou, pô, vocês não fizeram nada no Flamengo. Ele falou, irmão, você não tem noção. Sabe John Jones contra você? Era isso. Aí se empolgou, ele diminuiu o time do Palmeiras também, né? Foi. Parecia, porra, John Jones contra uma criança. O que aconteceu ali foi o seguinte. Esse eu posso falar bem, porque é meu camarada, é meu parceiro. A gente se fala até esses dias. Campeão brasileiro com o Flamengo. Troquei, liguei pra ele e tal. Tá lá no CSA. Isso. Ele falou que conversando... Olha só como é que hoje em dia tá até perigoso. Sim, aí vai zoar. Ele falou que conversando com um outro parceiro dele lá. Glória dele, é. E ele falou por áudio. Mandou vários áudios. Isso. Esse parceiro dele, segundo ele me contou, disse que passou por um outro primo, outro... Tchau. Tipo assim, passou por um outro cara. Tchau. E o cara é um negócio de torcida. Tchau. O que o cara fez? O cara pegou várias partes, tipo, juntou... Ah, juntou? Juntou tudo. Porque esse lance que quando ele fala de pula uma casa e tal, ele nem estava. Isso nós contamos pra ele quando nós fomos jogar um jogo amistoso contra a Seleção Olímpica. Uhum. Que tinha o Anthony... Pô, uma galera, os moleques voando. O Rodrigo. Renier. Pô, só moleque muito bom. É. Muito bom. Aí nós fomos lá e aí ele foi e falou, pô, acho que peguei, pô, moleque e tal. Falei, porra, mano, os caras estão num nível muito alto. E uma junção ali de uma galera e já estão bem entrosados. Depois eu perguntei, o negócio do pular na casa era pra chegar essa bola mais rápido na lateral, né? Tipo, de dar aquele passe... Né, ali pro zagueiro, ele dava direto já no lateral e isso eles construíam e tal. Então foram várias partes de vários assuntos que ele foi falando. Então alguém maldosamente juntou tudo e colocou num grupo de torcida. E aí viralizou. Do Flamengo, E disso aí viralizou, né? E ficou. Pegou muito mal, né? E virou tipo muito mal. Entre os rubro-negros. Muito mal. É porque o cara dá bola, né? Muito mal. Muito porque, mal. Porque o cara. Que deu o próprio goleiro até falar dele, mal dele, né? Entendeu? E é um cara, pô, um cara de gente finíssima, um profissional 10, um cara assim. Que realmente foi mais vítima, né? É. E por que com intimidade, pega... né? Pô, tu me conta, pô, como é que foi o jogo contra o Flamengo? É. Pô, irmão, foi foda, os caras estão voando. Os caras estão voando, os caras massacraram a gente. É. Mas aí ele deve ter falado também um pouco demais. É, ele começou a usar comparações, assim. Usar comparações e tal. É, e aí que coloca a galera toda o time dele também, pra baixo, né? Parecia o John Jones contra o Amador. E aí você também, né? Tá jogando do lado de um cara dentro e fala, pô, eu fui pra guerra com... Com quem? Pô, inimigo. Pô, o cara já tava pra baixo. Não foi isso, né? Foi o cara realmente abrindo o coração. É. E alguém de má intenção acabou. Sim. Pra torcida do Flamengo, a galera usa isso... Adora. Vira e mexe, relembra. Vocês lembram o time do Jesus? Olha só o áudio. É isso aí. Entendeu? Com vocês, 2003, eu acho que foi antes do Flamengo o time que teve mais essa... Pô, o Cruzeiro ganhava de todo mundo, ganhou dando tudo. Dando show, dentro, fora de casa e tal. Já rolou bagulho assim, porra, Leandro, segura aí, irmão, passa aqui não e tal. Ou, porra, já tá 2-0, segurado, já tá, meu irmão, entendeu? No último jogo, fomos jogar contra o Bahia lá, a gente já campeão. E
pô, fomos treinar... Nem treinamos durante a semana. Fomos pro jogo e o Bahia tinha que ganhar e torcer pra muito resultado, entendeu? E aí a gente chega na Bahia, né? Lá, vamos pro hotel, o nego começa a ameaçar, ligar pros nossos quartos, o cara me ameaçando que a gente não ia sair de lá. É, pô, os torcedores do Bahia, pô, foguetório danado. Bamu. É. Uhum. Aí, mas vamos pro jogo e chegando... Cara, rolava jogo, isso, mas de ligação? É, ligação. No hotel. Aí vamos pro jogo. Vocês não vão sair daqui. Vamos pro jogo, os caras, né, um amigo assim que eu já joguei, conhecia, falou, pô, mano, pega leve, vocês já ganharam. Porra, a gente tá aqui brigando. É. Pra não cair. Pô, pra não cair. Eu falei, não, irmão, a gente vai jogar naturalmente, pô. Sim. Só que a gente não tem culpa do momento de você, não, irmão. É. Aí, mas rolava essa resenha, tu falava isso pra eles. Eu falava. Assim. Tu, tem nada a ver com isso aí, Valdomiro, não. Zagueiro, era meu parceirão. Valdomiro, pô, Leandro, pega leve. Falei, pô, Valdomiro. Pensa, irmão, não. Aí a torcida começava a gritar, vamos invadir. Caralho. Pô, meu irmão, acabou o primeiro tempo 4-0 nós. Porra! Jogamos de boa. Quatro pênaltis do Valdomiro. Porra, eu queria que pegasse leve. Eu esperei ele no meio, não dei esse louco, esperei. Eu falei, pô, tu mandou pegar leve e você fez isso? Quatro pênaltis. Se eu sou você, eu meto o pé do vestiário, que eles vão invadir, vai pegar você, hein? Ele levou o Domingo em Santos? Eu não sei se ele jogou no Santos. É. Ele teve no Flamengo, pô. O Domingo zagueiro, depois no português. Falei, se eu sou você, do vestiário, eu vou pra casa. Quatro pênaltis? Faz o DOP lá dentro da sua casa. Os caras vão lá fazer o DOP lá, exame de DOP suca aí. Não, papai. A gente vai virar. Eu falei, você tipo acredita? Vai virar o lado. Acabou o jogo 7. Puta merda, mano. Mas isso a gente escuta bastante, né? Realmente... É. Acontecer, porque até na própria seleção, né, a gente não tem ninguém pra poder aqui afirmar, mas a gente ouviu dizer algumas histórias, né, de tipo... Não, agora... O Kedira dá uma segurança. O Kedira falou do treinador. Que pediu. Kedira, não. Você foi covardia, O Kedira falou do treinador, que o treinador chegou e falou, é pra jogar sério, não é pra brincar, respeitar. Respeitar. Porque os caras dizem que o Schürrle, que depois fez os dois, tava 5-0, né? Sim. Aí o Schürrle entrou e fez mais dois. Que a galera tinha falado que acabou. O 5 tá bom, pô, vamos esperar o Brasil. Sim. Só que o Schürrle entrou e falou assim, meu irmão, na minha vez, você quer que acabou? Não, irmão. Acabou não. Pô, aí, deu brecha, ele pumba, mais outra. Ele fez os dois gols, o sexto e o sétimo. Caraca, mano. Resenha, ó, resenha de campo, é isso que rola. É, exatamente. A gente vai ter que receber alguém aqui que tava dentro do 7-1. Vai, mano. Deve ter muito. Isso aí deve ser uma loucura, deve né, mano? Ser uma loucura. Deve ser assunto proibido também, né? Vagabundo é ficar ali até... Deve ser um assunto proibido também, né? Só porque o cara mexer numa ferida dessa é bem delicado. Mas tem que ser saber quem? Que falaria, eu acho. Júlio César. É. Júlio César é um cara que... Você não contava não, Tartó? Ah, sim, pô. Eu também acho que sim. Eu acho que sim, mas só ninguém entregou o jogo. Não vai mudar nada. Não foi um jogo. Não foi nenhuma situação. Não foi entrega, não foi... Foi um jogo. A gente tem que contar a derrota também, cara. Foi a vitória não, é verdade. Não, não é não? Verdade. Mas agora... Não, tem que contar a derrota. Então é boa essa, mano. Tipo, uma derrota, meu irmão... Que o bicho pegou porque tu perdeu, assim, que tu lembra, assim. Caralho, essa foi foda, meu irmão. Teve alguém que teve aqui que falou que ele ficou até no ônibus esperando. Foi alguém do Corinthians, cara, não foi? Foi o... Quem? René Júnior? Talvez. Vamos jogar contra o... Eu ia vir jogar contra o Flamengo. Palmeiras e Flamengo. Tempão que o Flamengo não ganhava, o caramba. Só que a torcida tava puta com o Vanderlei lá em São Paulo. E o Vanderlei tinha a mania de ir embora, ir na frente com o carro dele. Não ia o ônibus no atrás? Aeroporto. Não, ele na frente. Ele já tava na frente. Aí foi ele e o Melo. E a torcida querendo pegar o Vanderlei. Todo mundo falou, Vanderlei, não vai. Vai no ônibus. Não, vai na frente. Deixa o meu carro lá. Depois. Beleza. Foi na frente a torcida sem... Torcida da Mancha Verde sem camisa, sem nada mesmo. Pra intocaram. Pegaram ele lá no aeroporto, filho. Caralho. Foram pra dentro dele. Foi que ele quebrou o braço. Pegou. E nisso, daqui a pouco, tá chegando o ônibus. E o segurança lá do ônibus já começaram a falar no ônibus, na segurança. Os caras estão aqui, os caras estão aqui. Porra, e não tinha um segurança com ele. Emboscada total. Os caras estão aqui, já era. O ônibus chegou, encostou. E tá os caras, meu irmão, vamos descer pra ajudar o Vanderlei. Eu falei, fecha a porta, tranca a bomba, desce não. Desce, eu falei, desce fechado, rapaz. Abre, vambora, vamos ajudar. Eu falei, rapaz, tá doido? Olha quantas cabeças tem lá.
Tá maluco, opa? Ele foi na frente porque ele quis, porra. Não, hein? Não desce não. Abriu a porta, já passei gol, já falei, ô, meu irmão, eu lá atrás esperando, né? Último banco. Ih, tá maluco? Eu, hein? Mas eles queriam só... Poltrona 78. Aí vai pra delegacia. Vai pra delegacia lá, e os caras falaram, não, não vão pro jogo. Não ia vir pro jogo, não. Não ia jogar. Agrediu o técnico. Aí pô, saiu o Vanderlei lá já com a tipóia aqui, o caramba. Falei, chefe, não vamos pra esse jogo. Vambora! Porra, tomamos 5. Eu tava no Maracanã. Iverson tá perdeu. Iverson Kleber. Iverson tempo sem fazer gol. Três. Aí eu falei aí, levantamos. Aí, ó. Kleber, eu falei, tem a volta pra São Paulo, né? Ai, tem a volta pra São Paulo. Eu fiquei no Rio. Valeu, eu fico no Rio. Troca minha passagem. A gente fala sobre isso hoje em dia brincando assim, né? É, não pode. Mas isso, cara... Não, isso depois fica até engraçado mesmo. Só que... Pode ser tratado igual marginal, mano. E assim, um dia, uma hora, alguém nesse destempero todo vai acabar fazendo uma besteira. Sim. Alguém vai ser vítima disso aí. Ah, lembra porque lá no Fluminense lá, pô? Teve tiro, pô. Dentro do campo. Imagina, você chegar pra treinar. Eu já tinha saído, eu já tinha saído. Você chegar pra treinar, até tiro. O segurança do Fernando Henrique, segurança do Fernando Henrique. É, né? Tá, mandaram perguntar isso. Tiagão, nosso parceiro, mandou perguntar. Na hora do tiro, tu tava onde? Embaixo ou onde? Não, eu tava lá. Eu tava lá no campo, no meio da confusão. Malandro de Blackpool. Tiagão, Tiagão, pergunta ele. Onde ele tava? Que embaixo que corre? Mas por que que eu estava? O que que aconteceu? Os caras, porra... Já tinha acontecido isso num jogo. Tipo, igual a mesma coisa. No jogo, aí chegamos no aeroporto. Aí, ó, os caras estão aqui e tal, não sei o quê. De dentro do aeroporto. Nem sabia que isso poderia fazer. O ônibus, né? Nos pegou e, pô, saiu. Aí saímos de lá. Aí falou, ó, os caras descobriram e estão seguindo. Eu falei, meu Deus. Tá seguindo o ônibus. E eu querendo chegar em casa. E aquela coisa... Ia pra Laranjeiras. Quer saber quando vai pra Laranjeiras e tal. Aí desceu em Laranjeiras, desceu alguns materiais. Eu perguntei o cara do ônibus. O cara falou, não, eu vou ainda passar aí não sei aonde, né? Que o ônibus vai ficar aí não sei aonde. Eu falei, eu moro em Copacabana, tá indo pro Leme. Opa. Peguei. Tô dentro, vou contigo. Que aí daqui eu nem preciso sair daqui. Claro. Quem descer aí, desceu, né? Porque cada um. Cada um que se vira. Cada um que se vira. Aí, pô, parti, né? Eu desci lá no Leme, naquela atividade, né? Irmão, vambora logo daqui. Uma tensão, tipo, pô, isso aconteceu várias vezes. Aí no outro dia, já que os caras não conseguiram, né? Pegar, né? Pegar na emboscada. Os contar com a raiva, eles foram no treino, né, cara? E, pô, nós começamos a entrar no campo e tal. E aí eles pularam, né, cara? Invadiram e começaram a pular. Então, da onde eu estava, como eu estava lá do outro lado já do campo, não dava nem pra mim... Eu nem movi, cara. Uhum. Não tinha pra onde correr. Só tinha... Só se eu atravessasse o campo. E lá que tava o vucu-vucu, né? A merda rolando. Aí não sabe, lá na Laranjeiras tinha saído ali pro vestiário, a sala de imprensa ficavam próximas, né? Isso, a galera entrou por ali. Então só tinha... Só do lado do palácio. Só do lado do governador, só isso. Que tampou de homem de preto lá, rapaz. É mesmo, é. Parecia que o FBI tava ali. É, porque é do lado, pra quem não sabe, também lá do Rio... É do lado do palácio, o governo do estado. Só isso. Muro com muro. Imagina, né? Laranjeiras. Tiro. Onde fica o governador. Então foi tenso, né, cara? Tem umas fotos, né? O Diguinho correndo. Um crioulo invocado atrás dele. Querendo pegar ele. Foi de que deu um soco, né? Mano, ele correndo assim com o cabelinho pra trás. Assim, aí tá voando e o cara tentando pegar assim. Parece tão uma chargezinha, né? Isso é uma pica, cara. Pô, o Diguinho mas deu tiro, né, pro alto, né? O cara deu tiro pro alto. Mas você não sabia de onde tava vindo, eu sabia. A gente na hora, só né? via aquela confusão, bah, e tal. Daquela tensão, tentando conter aquele ímpeto dos torcedores que invadiram, né? Foi... Isso, cara, a gente, ontem... Esse ano também aconteceu coisa com o Fernando Henrique, mano. Tudo acontecia com ele, cara. Porque foi segurança, né? Foi deu tiro pra cima pra afugentar a galera. É. O Michel Bastos ontem lembrou da invasão lá no Barra Funda, né? No CT, que os caras... Sim. Ele falou, pô, soco na costela. Porra, tomaram lá. Eles estavam conversando. Agora, recente, teve... Pedrada no olho do Danilo Fernandes. Olha, bomba. Pegou lá no... Foi bomba no Danilo, foi bomba. Danilo foi bomba. Estilhaço que pegou no olho dele. A pedrada foi no Grêmio. Pegou no Vila Sante. O cara ficou, porra, ali. Tem Grêmio. Exatamente. Cara, não sei se vocês concordam. Isso só vai ter um basta
Eu achava que naquela semana, que foram os dois casos da mesma semana. Pô, no final de semana, os boleirados tinham que ter juntado, ó. Não vamos entrar em campo não, irmão, porque... Mas não rola, né? Nossa classe não é unida, não. Não. Acho que é muito difícil um dia acontecer isso. Essa classe não é unida, porque a única forma de se mexer... É, nego fala aqui, fala ali, mas... Na hora lá, todo mundo fala, olha só. Fala, mas... Se acontecer alguma coisa, se encostar em alguém e tal, nós não vamos entrar em campo e não sei o quê. Aí, tudo bem. Conta, aí, vamos dizer, eu tô caminhando em algum lugar, sou agredido. Aí... Todo mundo sabe e tal, não sei o quê. Quando chega lá, todo mundo vai, viaja, Kleber, entra. O Kleber, faz tudo o Kleber Gladiador teve esse problema lá então, no Palmeiras por causa disso, cara. Que você citou o João Vitor do Palmeiras, foi agredido. Só que o combinado que o Kleber fez com a galera foi o quê? Disse alguém ser agredido, meu irmão? Nós não vamos entrar em campo. Já tinha feito isso. O Kleber Gladiador. Entendeu? Tinha feito. Sim. Aí ele foi, o cara foi agredido, combinou. Não entrar em campo? Não. Entraram em campo, pô. Aí o Kleber, a briga dele foi com essa aí, com o Filipão, com os caras, com os jogadores, entendeu? Aí entraram. Aí o Kleber vai embora foi embora do Palmeiras. Do Palmeiras por causa disso. Foi embora, aí acho que não sei se ele foi pro Grêmio, sei lá, não sei se pra onde ele foi. Aí teve o jogo contra o Palmeiras. Não sei se vocês vão puxar, depois puxa lá. E tem esse negócio de apertar a mão, tem um hino apertar a mão. O Kleber nem apertou a mão de ninguém, mano. Porque ficou mas puto. Causa... Claro, pô. Ele, abriram com ele. Abriram com ele, pô. Entendeu qual é? Então não tem isso não, irmão. Futebol é meu amigo. Que é o meu no bolso, amigo, caramba. Que historinha. Isso é historinha, rapa. Isso é foda, né? É difícil. Pode ser que caras que realmente fecham ali. Uma hora, cara. Deus me livre, mas uma hora dá uma merda gigante, cara. E isso já tá premeditado. Pô, já aconteceu. Já sendo avisado, né? Em algum momento. Na pandemia aí os caras estão vindo buscar aí. Sei lá, se você estivesse numa boate em algum lugar e tal. Pegaram o Babi. Pô, os caras assim, 30 homens contra um. E aí? Porra. Se um toma uma atitude de começar... Espancar o maluco, um abraço. Fizeram com o Marrone no lugar. Pô, não, a própria parada da bomba, da pedra, dependendo onde pega ali, um abraço também. Né? Cara, nesse dia... Foram duas, né? Que uma não acabou. É. Não. Imagina, se isso acontece. Se a primeira tivesse caído no ônibus, ia matar a gente. A falecer, enfim, também... Porra, o cara ficar cego. Olha aí. Porra, olha só. Um bagulho absurdo, mano. Quando absurdo. Rola essas invasões, não teve no Grêmio ano passado. O cara invadiu, mas eles miraram o VAR. Se eles mirassem o jogador? Invadiu uma galera, só que ignoraram a galera, o jogador. Foram no VAR, que não fizeram foder o VAR. Pegaram lá o aparelho do VAR, jogaram no chão, televisão. Sim. Mas os caras entram mirando o jogador. Já era, mano. É. Porra. Vai apanhar todo mundo, vai pegar igual ladrão. Ó, reta final da nossa resenha da Charla 100 aqui, cara. Mais superchat. Flu Jacarepaguá mandou superchat aqui pro Tartá. Mandou aqui, ó. Qual é, Tartá? Quando era menor, era teu fã, mano. E falava que você ia ser melhor que o R10, ó só. Colocava você em 99 no videogame lá, botava... Hoje temos um canal, vê se aparece uma resenha sobre o Flu com a gente, tamo junto. Saudações tricolores, mandou aqui o Flu Jacarepaguá, manda um abraço pra ele aí. Valeu, rapaziada, do Flu Jacarepaguá, né? Saudações tricolor, fico contente. Pô, tô me chamando de velho, né? Quando era criança. Quando era criança. Tá escutando muito isso, Leandro? Pô, mole. Né? Quando era criança. Mas é válido, é que eu comecei novo. Entendeu? Isso aí. Vai sim. Pô, isso aí, a gente tá aberto, né, aos convites aí também, assim como a gente vem aqui no Charla também, se tiver outros convites também, pode fazer. Os dois, né, Leandro? Claro, também, né? Pode fazer, que a gente tá aí, né? É. Isso aí, show de bola. Também o professor André Teixeira mandou outro superchat aqui. Ô, professor. Fala, rapaziada. Queria deixar um abraço pro Leandrinho e pro Tartá. Ambos passaram aqui pelo Vitória. Qualquer dia apareçam aqui no Barradão. Valeu, grande abraço aí. Show de bola. Pô, Vitória é fera jogar lá também, né, mano? Bom, infelizmente tá passando por essa situação aí, né, cara? Pô, Fabiano Soares esteve aqui com a gente, agora é o técnico do Vitória, cara. Isso aí. Ele é treinador lá? Mas chegou agora aí. Tá aqui, professor. Tá querendo. Tá querendo, hein, professor? Precisar de ajuda. Fabiano, tá querendo, hein? Experiência, tá aqui, já jogou no clube. É, ambiente, vai deixar o ambiente levinho. Vambora. Tivemos lá, pô, vitorioso. Lá em 2012, com todo respeito a quem está aí no grupo aí, com certeza não tem o currículo que o Tartá tem. É verdade. Pô, tem que levar, irmão. Tamo aí. Tem que levar. E eu acho que o Leandro é bom de comercial, mano. Porra, mano. Tem que levar, porra. Acho que o Fabiano vai ser levar. Tem que levar. Era o que faltava, era ele. Acho que ele se encontra aqui. Ele se encontra. Nada acontece por acaso, meu irmão. Tô falando, dá um contato do vovó. Dá um contato do Fabiano aí. Vamos entrar aí, irmão. Ele chegou, acho que ele tá
comandando um time, não sei se tem 3 ou 4 jogos. Sim. Tá muito mal, ele chegou, tinha mandado lá embaixo. Tá dando uma levantada. Ganhou 3-0. Pô, aqui, ó, só aqui, ó. Ah. Pá, pá. É, isso. Ah, tem boas ideias. Que tá aqui de Salvador, hein? Equilibrado. Não pode cair pra Série D. O Vitória é um time. Vitória, estrutura, né? Estrutura. E a galera lá, pô, né? O estrutura. Teve mais tempo lá já do que eu. Eu estive lá em 2012. A gente subiu, tava na Série B, né? Subimos, colocamos o Vitória na Série A novamente. Quem era o treinador do PC? Peguei o PC lá também, PC, né? No final foi ele que... Foi, né? Antes era o Carpegiani. Carpegiani, meu paizão. Caraca, só. Paizão, o Carpegiani. O Vitória, porra, sempre revelou gente pra cacete, né? O Carpegiani, né? É, porque o homem entendia muito de futebol, eu né? Eu peguei ele. Jogava muito também. Então, assim, às vezes ele, porra, via uns caras, pô, dominava a bola escapava, ele... Quando eu saí do Fluminense... quando assim, eu... Quando eu saí do Fluminense, eu fui pra lá. Pô, jogava no time. Era ele o treinador. Também, né? Ele fez boas campanhas com o Vitória. Vitória, tem moral, tem moral. Aí depois ele saiu, nós fizemos na época, foi até um número recorde, assim, né, de um primeiro turno, e depois no segundo turno caiu pra caramba, né, subimos até nas últimas, né, fomos como quarto. O próprio Goiás, que nesse ano foi o campeão, nós pegamos ele 2 vezes e fizemos bons jogos, né, o primeiro a gente tava ganhando de 3-0. A gente conhece baiano, né, tinha muito baiano no time. Nossa. Já falou... 3-0. Um pediu pra sair. É. O João Baiano, o Joaquim Baiano, o Zé Baiano. Mas já começaram a pedir tudo pra sair. O jogo acabou 4-3, cara. Puta! Caralho. Pô, o diretor ficou louco. Tá? Mas depois a gente pegou ele lá no Barradão também. A gente sapecou ele de novo. Então, assim... A estrutura lá é muito boa, cara, né? É foda, né? Pô, mesmo. Pô, muito legal. Revelou muita gente, né, mano? Muito legal. Muito legal o ambiente, assim. Muito família. De Hulk é Davi Luiz, né? O Vitória revelou isso aí. Pô, antes disso já tinha um montão. Vampeta. Dida. Paulo Isidoro, Rodrigo. Vampeta. Isso aí, Edilson. Alex Alves. É. Pô, entendeu? Então, Obina. Edilson também, né? Foi. Não, Edilson não. Edilson joga no Vitória depois, né? Depois ele Ele já aparece nos juízes de São Paulo agora. Felipe, Leandro do Bonfim. Leandro do Bonfim, Esse time mesmo, viemos aqui depois eliminamos o Botafogo, né? Dentro de casa. Eu até fiz um golzinho de cabeça lá, né? O Jefferson. Tem que contar isso, né? O Jefferson tem que contar. Tem que contar. O Jefferson não é qualquer. Eu fiz um gol de cabeça no Jefferson. São poucos. Pela sua fazer estatura? Gol no Jeff já é difícil. É. De cabeça? De cabeça. Eu fiz, pô. Eu coloco isso lá no meu... No currículo, assim. O Jefferson não é tipo de iniciante você, não. Pô. É porque você é um Anderson grande Martins. Goleiro. Anderson Martins. É isso aí. Não, tem um histórico ali muito grande. O Marquinho, que jogou no Flamengo. Marquinhos, também. Fábio Marquinho. Costa. Marquinho. Fábio Costa, doido, maluco. Doidão. Esse é doidão. Isso aí, pô, queria... Dá pra fazer uma seleção, hein? Puxou a faca pro presidente. Vai me liberar, não? Só isso. Doidão. Caraca, o Fábio Costa. Não. Cara, quando eu vejo o Leandro falando assim, tá o maluco, né? Tá o jogador, é maluco, é porque mesmo aí o nível. Tipo assim, o cara passou de todos os elementos. Maluco. Mas a estrutura do Vitória é, pô. É foda, Agora, o goleiro é maluco, né? Goleiro é maluco, né? Goleiro é. Pô, o Fernando Henrique é maluco, tá doido? Doido, louco. No Henrique eu gostava que... A gente não pode falar mais a outra, né? Goleiro é só maluco, não pode falar mais a outra. São palavras... Acabou. Goleiro é Henrique era uma parada que o cara chutava no meio do gol e fazia uma defesaça, né? Pô, podia encaixar assim, ele espalmava assim. Ou então, com o pé. Mas ele falava, né? Mas cara, eu sou bom com o pé. O Thiago Silva mesmo falava, porra, Fernando, às vezes, porra, algum lance que você pode pegar com segurança e tal... E aí você joga a bola pra escanteio. O cara bate escanteio e faz o gol na gente. Pode acabar acontecendo. Aí ele fala, E o cara lá que pedala lá na frente lá... E perde a bola. E mete gol aqui. Então deixa eu fazer também, ó, meu... Minha firula. Ah, tá de sacanagem? Não tinha como, mas qualquer coisa que tu falar com o Fernando, ele tem uma resposta. Ele tem resposta, Então assim, não tinha como tu falar nada pra ele. Pô, a bola vem no meio, ele espalmava, meu irmão. Defesa espetacular, ponte. Hoje também tá tranquilão, né? Fernando Henrique! Hoje também tá tranquilão, hoje, né? Hoje tá na paz. Hoje também tá tranquilo. Casado tá tranquilo. Também era chuva grossa também. Pô, tem cara. Tá no Rio? Tá no Rio, Fernando? Não, ele tá jogando aí, pô. Não, o Fernando tá jogando. Acho que, se não me engano, não é. Chuva grossa. Era, pô. Fernando, filho. Bicho pegar. Mas agora, perguntando, surgiu aqui uma pergunta de última hora aqui. Você falou de treinador, mano. Porque eu não sei se foi o Gerson que falou essa parada do Didi, mano.
Você falou, pô, o Carpegiani foi um monstro e tal. É. Tem treinador que, assim, que... Pô, irmão, faz isso. Não... Ah, não, professor, isso aqui não dá pra fazer, não. Me dá aqui, meu irmão. Eu trabalhei com o Renato. E parece ter uma coisa. Às vezes não era nem pra dar certo, mas só porque ele falava, ele conseguia. Por exemplo, pô, não sei o quê. Era atacante, né? Então ele entendia daquelas movimentações, né? Toda de infiltração. Aí, às vezes, alguém contestava, né? Tipo... Pô, tá maluco? Mas só que eu saí e tal, não sei o quê. Aí ele... Dá lá! Mete aqui! Aí, pum, puf, pum, no ângulo. É assim. Caralho, fazia mesmo? E do jeito que ele fazia. Pô, e aí parecia que era uma coisa, mas todo mundo torcendo pra ele errar. É. Como você vai aguentar ele depois? Acertava. De... Acertava. Ele fala, aí, por isso que ele até brincava isso direto. Pô, é. Vou te dar meu DVD pra você assistir. É. Tá. Com eu lembrava que ele jogava rachão a Vera, o Renato. Não, a Vera, né? Inclusive, pô, eles apostavam, às vezes apostava até com o Fabinho Soldado. Eu jogava no time do Fabinho contra ele, jogava lá atrás, né, na zaga. Ele, né? Aí, pô, às vezes eu tava chegando muito, ele só olhava assim, tipo... Mas pro jogo não, hein? Vai chegar no chefe, vai ficar nessa gracinha mesmo de bal de chutão e tal. Porque os caras sempre falavam isso, né? Pra quem joga, é rachão. Pra você que não joga, é treino. Sim. E tal, era Vera, não tinha risadinha nem brincadeira, não. Eu treinava mesmo, dava vida. Mas o Renato, pra galera mais nova aí, mano, que teve essa parada com o Cristiano Ronaldo, aí meio que caiu na galhofa. Renato era um jogador muito foda. Sim, se ele jogasse no futebol hoje, ele jogava no Real Madrid. Qualquer time, era craque. Era muito. Isso, né, cara? Jogou muito. Assim, jogou força, né? Personalidade, jogou força. Né? Decisivo, né? Não, e técnica, pô. O Tartar falava, pô, a bola chegava, maluco, val! Outro dia eu vi uns vídeos do Zico. Não, o cara só não tem mais aquele físico pra poder jogar, mas o cara botava a bola lá e ele acertou lá... Não sei tantas faltas. E aí? Foi. De calça jeans. E com problema no joelho, não sei o quê. É. Eu tenho muito dom, né? São os caras que fora da curva. O Renato era um ponta e depois vira um centroavante. Mata um ponta de lança desse. Assim, porra, foda. Já teve algum técnico craque assim? Ou... Não, o Vanderlei falava, né, cara? Aí. Falava e acontecia. Mas de estratégia. Tipo, eu falei, Vanderlei, sempre foi reserva do Júnior? Porra. Vanderlei jogou isso tudo, não, meu irmão. Júnior Rodrigues Neto. Meu irmão. Não, Júnior também, né? Não, Júnior, capacete. Vanderlei, porra. Não, o Vanderlei foi mediano. Não, vai querer ensinar os outros? Sempre foi reserva. Mas acontece o seguinte. Vou falar aqui em off, ó. Leandro jogou muito mais que o Vanderlei. Mas o era um lateral esquerdo os dois. Pô, eu falava pra ele, mas ele falou, mas eu sou fera. Falei, beleza. Aí ele, mas só que é o seguinte, o movimento que ele mandava eu fazer, era... O cara entende, né? Ele me tirava, teve um jogo no Palmeiras que ele me tirou dentro do campo e falou, ó, pô, os caras já te marcaram, irmão. Só tá indo por fora, os caras já te marcaram. Vai por dentro, um aqui, depois tu sai e faz a... Uhum. O arco tu vai acertar. Pô, quando eu fiz isso, acertei. Aí eu olhei pra ele na mesma hora, ele deu as costas pra mim, entendeu? Tipo, aí eu falei pro banco, eu falei pra ele, Entendeu? Ele era fera, né? Tu já contou, mas podia contar de novo. Ele desafiava, né? Como é que era? Ele desafiava, ele xingava. Xingava o tempo todo, meu irmão. O tempo todo ele me xingava, cobrava pra caramba. Falei, caralho, meu irmão, esse cara, esse cara não gosta de mim, esse cara, só me xinga. Mas xingava como, porra, assim? Porra, pra aquele lugar, o caralho. É mesmo? Pode, pô. Tá, porra, treinando porra nenhuma, moleque. Caralho, pá, mano. Tô chegando, assim. Porra, novo, caralho, pô. Tomei aquele susto, porra. Teve um jogo que ele não me levou nem pro banco, meu irmão. Fui cortado. Caí dentro do Mineirão. Peguei o avião, vim pro Rio. Aí o PC, porra, PC também é outro cara que meu paizão. Cê Guzmão, né? É. Pô, cadê você? Cadê você? Eu falei, cadê você? Nada, meu irmão. Tô no Rio já e foda-se assim, o caralho. Ele, não, rapaz, calma, esfria a cabeça. Aí dois dias depois eu voltei. Aí o PC falou, rapaz, ele gosta de você. Eu falei, gosta porra nenhuma, rapaz. Esse cara só me xinga o tempo todo, porra. Gosta desse jeito aí, me tirou do jogo. Porra, o Santos meteu 4. Eu, ó, vibrei, né, moleque? Porra, me sacou. Ele que tava errado. Ele que tava errado, irmão. Ué, tomamos 4 dentro do Mineirão. Aí, menino, outro jogo. Aí o PC me chama. Ah, rapaz, ele gosta de você, o caralho. Vale. Aí ele me chama dentro do vestiário, na sala dele, o Vanderlei. Senta aí. Que é que tu tá putinho? Eu falei, tô puto que não fui pro jogo. O cara ali, eu acho que o senhor não gosta de mim. Aí ele foi e falou assim, rapaz, enquanto eu estiver xingando e gritando e falando o seu nome, tu pode ficar... Tranquilo. Agora, o dia que eu parar de falar seu nome...
Aí tu já foi pra casa do caralho, assim mesmo. Aí eu, porra, entrei aqui na mente e falei, irmão, é isso mesmo. Aí comecei a treinar. E treinava pra caralho. Eu concentrava mais pro treino do que pro jogo. Chegava no jogo e saía naturalmente, entendeu? E aí fui, porra. Aí sempre quando ele acabava assim, ele, aí, agora tá vendo aí? Tu não me dá moral. Fala de mim. Falei, pô, já cansei de dar moral, falar que o senhor é bom pra caralho, porra. Entendeu? Mas é, sabe pra caralho, sabe pra caralho. É, o jeito de chegar pra no caralho, jogador, irmão. É incrível mudar a galera dos anos 90. Não, qualquer um que senta aqui, irmão, melhor treinador que você tem. Vanderlei Luxemburgo. É. Pra caralho, pra caralho. É, eu acho que todo mundo tem essa vontade de ser treinado por ele, né? Né? Quem não teve a oportunidade de porra, do caralho. Cara, do caralho. Épico, né? A gente escuta tanta coisa, né? Tanta história e tal. Porra, o cara vive futebol, você, né? Quer ter essa vivência, essa experiência. A predição dele era tira foda. De vocês. A predição dele, meu irmão, te motivava aqui que você, meu irmão. Porra. É. E do tipo, é o seguinte, chegava na imprensa, não falava mal não, mas chegava lá dentro do vestiário, meu irmão... O bicho pegava, ele, né? Pegava você mesmo, porra. Mas é um cara que eu não tenho o que falar do cara assim, falar mal do cara, entendeu? Sim. Tem um jeito dele, irmão. A vaidade dele, o jeito dele. Vaidosão, né? O problema dele, mas dentro das quatro linhas... Uhum. Sabe pra caralho. E com a imprensa dava uma segurada em você, já bate em mim. Não, isso aí. Caramba, ele blindava nós, entendeu? Isso aí. Uhum. Ele blindava nós. O caralho, mas chegava lá no vestiário, tivesse que sair na porta, ele saía, xingava todo mundo, mas o cara que, pô, meu irmão, pronto. Conta a história de novo da final da Copa do Brasil, da pré-eleição dele lá. É, da final da Copa do... Da final da Copa fechar. A final da Copa do Brasil, teve um jogo aqui, né? Ele é flamenguista doente mesmo, nunca escondeu isso. Era Cruzeiro e Flamengo. Cruzeiro e Flamengo, aí viemos jogar no Rio, mano. Fomos pra um hotel em Copacabana. A torcida não deixou nós dormir, mano. Foguetório do caralho, pá, lá, pra cá... Aí os caras, pô, vão trocar, a diretoria querendo trocar de hotel. Não, vamos ficar aqui. A gente vai mudar a programação toda de alimentação pra... A gente troca, os caras dormem até tarde, o caralho, mas vamos ficar aqui. Aí ficamos, pá. Vamos dormir tardão. Beleza, vamos no dia do jogo, né? Escolta, né, o caralho. Aí vamos pro Maracanã lotado, amarrotado, meu irmão. Aí tacaram bomba em nós, quebraram os ônibus todos, mano. O filé tava, pô, quase que estoura uma parada na cara do... Pô, mó zum, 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 mano. Aí ele tira aí. Todo mundo só fica, os jogadores e ele no ônibus. Uhum. Pra entrar dele, pra descer pra ir pro vestiário. Aí ele tá vendo aí. Sou flamenguista pra caralho. Mas vamos botar as filhas das putas aí tudo pra ir embora chorando, irmão. Olha o que eles fizeram. Não deixaram nós dormir. Não deixaram caralho nenhum, meu irmão. Mudamos a alimentação, mudamos tudo, os horários, tudinho. Quero que esse foda. Vamos ganhar esse título aqui dentro. Caralho, aí veio o cara que é Flamengo pra cara falar isso. Porra, irmão. É. Aí vamos pra dentro do vestiário, né, meu irmão? Vamos pro aquecimento e, porra, só aquela gritaria, tu escutava tudo dentro do vestiário, que tu aquecia dentro do vestiário, já. Não era dentro do campo. Meu irmão, vamos pro jogo. E Alex tranquilão. E Alex, porra, aqui, ó. Zen. Esse é o problema. Falei, porra, Alex e Zen, meu irmão. Zen, assim, Alex e Zen, o bicho pegando, todo mundo tenso. E Alex, né? Ó. Porra, falei, caralho, meu irmão, vamos pro jogo. Ah. E os caras que estavam com buzina, sei lá, que porra, é que tocava, pegava na bola e... Porra, meu irmão. Corneta, lá. Jogo, lá. Corneta, na cornetinha, ó. Vamos pro jogo e porra, o Flamengo, porra, sentindo que a gente, porra, tava bem no jogo. Pá. Aí sai aquele jogo gol de letra, né? Aí, porra, olha ele vibrando pra caralho. E no finalzinho os caras empataram, né? Fernando Baiano. É, Fernando Baiano. Aí acaba o jogo, ele fala, ó, somos campeão, hein? Somos campeão. Só que tu... segundo no Mineirão. Só que tem um lance no jogo que ninguém percebeu. Acaba o jogo, ele vai direto pro juiz, pra cima do juiz. Pô, o que que é que o Vanderlei foi lá? É, ele foi pra cima do juiz, pra o quê? Pra tirar o foco de nós jogadores, porque o Edu Dracena e o Cris estavam suspensos. Não tinha outro zagueiro. Ou seja, Luizão, perdeu a zaga titular. Luizão machucado e só tinha um moleque de 17 anos, que era o Gladstone pra jogar lá. Sim. E aí, ele tira o foco da galera e joga pra cima dele. Pô, Vanderlei pô, brigando com o juiz, o caralho, pá. E aí, pô, aí o Edilson vai ainda dar uma entrevista daquela, que ia jogar em cima do Luizão, sei lá o quê. Uhum. Aí vai pro segundo jogo, tipo que, porra, um moleque de 17 anos. Gladstone, ele com medo de botar os moleques, o Aristizabo, o Alex, o Cris, falou, não, pode botar o moleque que a gente garante. Caralho. Pode botar o moleque, pô, deixa com a gente, que a gente já vai ser campeão. E aí, vai. Pô, não tem uma parada dos envelopes lá? É, aí no jogo lá ele deu dois envelopes pra cada, né? Pra cada jogador? Pra cada jogador. Não, um pra cada jogador e dois. Aí deu pro Gladstone. Só que ele vai primeiro e fala assim, bota aí. Bota a camisa de campeão. Faixa. E a faixa de campeão. A camisa e a faixa. Pode botar, porque nós somos campeão. Tão com medo de colocar? Ninguém coloca. Tão com medo de colocar, pô? Pode colocar, pô. A faixa de campeão e a faixa.
a faixa e a camisa. Nós somos campeão, pô. Esse título não sai de nós, não. Aí o nego coloca assim, né, com receio, caralho. Porra, tão com medo. Aí o Gladstone vai, abre agora essa aí. Tem uma fralda, tá ligado? Descartável, né? Coloca a fralda, pô. Tu que vai pro jogo, se tiver que cagar, tu vai cagar dentro das calças lá no campo lá. Pode colocar, pô. Aí, cara, inflama pra caramba. Aí vai pro jogo, o moleque jogou. A bola joga a fralda fora e um abraço. O cara dá uma fralda pra um moleque descer hoje em dia, o moleque, ah, não, não. Pô, isso aí, eu achei que depois ter querido ser mandado embora, né? Manda esse cara embora, me deu uma fralda. Ele tem a fralda até hoje. Ele tem a fralda até hoje? Com 40 minutos, 35. Isso é sensacional. Tem a fralda até hoje. A fralda tá num quadro. Tá lá. Porque, assim, o cruzeiro foi uma parada histórica, né? Em meia hora dava 3-0. Meia hora tava 3-0, pô. Boa parada. Alex Luizão de cabeça. Luizão de cabeça. Aristizaba, David. Acabou. Caralho. E foi pra casa dos amigos, todo mundo reuniu, fazer um churrasco. Aquela você é pro Cruzeiro ou não? Cruzeiro, só pra não. Aí, acabou. Aí essa foi a festa lá, com as raposinhas. Esse dia. Tudo aconteceu. Festa do Cruzeiro lá, oficial. Cadê o Leandro? Tá na minha aqui, irmão. Tô na minha festa. Pra fechar, conta aí. Vai lá. Não, os caras, o negócio, pô. Essa é foda. Eu nunca gostei de, pô. Tipo, não, nada contra, irmão. O ano todo a gente com o conselheiro, com o torcedor, quem mais chega. Pô, aí festa de campeão. Aquela falsidade. Pô, vou ficar. Uma falsidade danada, mano. Uma trairagem do cara. Leandro joga porra nenhuma. Aí depois campeão. Parabéns, cara. Pô, nunca gostei dessas porra, meu irmão. Aí, pô, não fui pra festa. Já tinha uma festa armada. Lá no motel onde eu morei, né? Já tava a festa armada lá. E aí não fui pra festa e, pô, tô lá na minha lá. Tinha até dois amigos meus do Rio, que moram em Jacarepaguá, tava comigo lá, os caras nunca... Pô, meus amigos, vão pra festa. Pô, tá maluco, cara? Vamos pra festa, cara. Vamos ali, vamos pra... Não, a gente quer ir lá. É a festa oficial do título? A gente quer ir na festa oficial. Não, vou lá, não. Vou levar você pra uma melhor ali mesmo. Aí... Tu morava no motel, né? Morava no motel. Já tava tudo armado lá já. Tudo pronto lá já. Suíte já. Pô, aí quando os moleques chegam lá, mano... Pô, tá as moleques com a camisa e com aquele negócio da raposinha, tá ligado? Caralho. Aí os caras... Que porra. Ideia, né? Falei, tu quer a melhor festa que essa, irmão? É. Tu aí que eles, comprou aí as paradas? Tá ruim? Já tava tudo armado já com o gerente do motel, irmão. Era minha namoradinha, que... era minha namorada. A gerente era minha namorada. Ela tava no bolo também. Falei, bota... Porque ninguém vai conhecer você, né? É. Coloca. Raposinha, máscara lá, pá. Aí, pronto. Aí meu parceiro, caralho, que festa top. Falei, cola em mim que vocês vão passar de ano, irmão. Aí, não, em casa que eu falo o nome do cara, aí os caras tudo, cadê você? Eu falei, cadê você? Vem aqui em tal lugar que vocês vão ver. Quando eles chegaram, por que que você não me avisou antes? Aí, vocês querem ficar negócio de conselheiro aí, fazer média com conselheiro? Eles são corneteiros, xinga vocês querem ficar lá? Não, na próxima a gente tá aqui. Aí na do brasileiro, já armei tudo, eles estavam tudo pra lá. Nem foram, meu povo. Fecha da raposinha as dois. Aquele ano ali, haja raposinha. Ele descorou, porra toda. Top. Foi raposinha do início ao fim, hein? Que pique, hein? E o melhor é, eu morava no motel. Ele falou. Tinha sunga, calçada. Tudo lá, churrasqueira, sunga, tudo lá. E a fantasia da raposinha. O povo fechou, não achava você em lugar nenhum. Não, ele botava segurança atrás, né? Pra seguir o caramba. E aí, ele não me achava. Pô, não é possível, cara. O Leandro não tá dentro de casa. Ele não me achava. Ele me chamou. Tu anda por onde? Por onde? Na minha, bro. Sou dentro de casa, o caramba. Não. Falei, não por quê? Tô faltando treino, chego atrasado. Não, então... Tu anda onde? Eu falei, professor, posso ser sério pro senhor? Gosto da mesma coisa que o senhor gosta. O que o senhor gosta? É, ele travou, né? Então pronto, irmão. Mesma coisa eu gosto. Não é jogo não, hein, professor? Porque ele gosta de jogo, né? Não é jogo não, hein? É outra coisa, meu irmão. Entendeu? Tu é dos meus. Falei, então pronto. Agora na noite o senhor não vai me ver aí, não. Esquece. Fazendo bobeira aí, né? Quem anda com você? Eu falei, o senhor já quer saber demais. Toma lá de mim. Morreu, hein? Aí já era. Cara, olha aqui, ó. Palmas pra essa resenha histórica aqui no Charla Podcast. Fica. Muito foda, mano. Muito bom. Aqui, a galera mandando muita mensagem. O Danilo Avis mandou aqui. Simplesmente sensacional, salvando a tarde no trabalho. Dupla mais resenha do planeta Terra. E é isso, cara.
eram hits aqui, já temos mais cortes aqui que vão viajar, meu irmão. Fera demais, cara. Quero agradecer. Pô, Tartá, mano, muito obrigado aí por tudo mesmo, mano. Já somos amigos aqui da galera toda, verdade, né? Já tem amizade. Fora, mano. Leandrão, tamo junto sempre, irmão. Que precisar de nós aqui. A gente já espera vocês pra voltarem aí sempre. Vocês são sócios aqui já do Charla Podcast. E que essa resenha, mano, espalhe como a outra aí, que eu acho que foi maneiro pra vocês também, né? A galera sempre fala e tal. Sempre quando a gente vem aqui, né? Tem sempre esse feedback bacana, todo mundo gosta. A gente fica feliz pra caramba de estar aqui nesse momento, né? No 100. Isso. Né? Pô, e foi algo tão espontâneo, né? E acabou acontecendo da galera ter gostado, ter curtido, né? Tem um Miguelzinho que já era meu amigo já há mais tempo, né? Que já trabalha aqui também. Então, assim, tudo era pra ser, né? Já era pra ser. Graças a Deus. Isso aí, então, mano, parabenizo a vocês e desejo sorte aí também, né? Que outros mais possam aparecer por aqui, né? Como tem vindo repórteres, empresários, né? Isso é bacana, que a gente fica, né, podendo saber de tudo um pouco mais do que rola no meio do futebol. Então, parabéns pra vocês aí também, todo mundo que senta aqui. Senta à vontade, né? Fica bem. A gente sai de casa já dando risada. Pô, o Leandro era um cara que eu não tinha encontrado já... Desde 2009, Desde 2009, né? Como ele tinha dito. Olha só, estamos aqui juntos novamente, né? Então isso é bacana. Agora eu vou pegar o contato quando ele tiver qualquer lugar aí. Vai lá, festinha com a coelhinha. Camarote da bola, irmão. Camarote da bola, irmão. Tu é Cabo Frio, tem um camarote da bola, irmão. Já arrumou. Região dos Lagos aí. Meu nome já vai estar lá. Já vai estar lá. Mas agora ele não vai estar agora lá, não. É, né? Tu vai pra Salvador. Opa! Professor! Vê lá, professor. Passagem, professor. Foi aqui que o senhor foi, hein? Vê lá, hein? Verdade. Na volta nas férias da volta de Salvador, férias, né? Isso aí. Aí vai lá no camarote da bola. Isso aí. Que pico. Foda. Professor, agora tinha contratação por DVD, agora contratação por podcast. Isso aí, essa parada aí. O cara tem 3 horas pra falar das ideias, irmão. É, isso aí. Tá aí, professor. Seguinte, Leandrão, obrigado eu também, que agradeço. Irmão. Pô, muito obrigado mesmo. Porra, foda. Já admirar seu trabalho como jogador, porra, mano. Resenha solta demais. Obrigado mesmo. Não, eu que agradeço, cara. Um prazer estar aqui, né? Eu até brinquei ali antes dele falando que fui lá no Maranhão, chegou lá e o cara falou assim: caraca, eu vi você no podcast lá do Charla. Eu falei, caraca, não viu jogando, não? Já esqueci. Agora é o podcast, entendeu, irmão? Entendeu? Mas é top, parabéns. Mais sucesso pra vocês ainda, né? Foi o que falamos aqui antes. Nada acontece por acaso. E vocês, né, com plano aí, e tá aí. Tamo aí. Vocês foram... É sucesso, não só pra vocês, mas pra toda a equipe em si. É. E ver o Tartar aqui, né, cara? O futebol proporciona isso. Cada um vai pro seu lado, mas... Sim. É isso aqui. Com certeza, se fosse... Quando falou Tartar, eu falei, na hora. Ah, maneiro. Você é um traíra, irmão, né? Segura, deixa eu não, vai dar pra mim não, próxima, caralho. Na próxima, caralho. Pô, você é o Lênin, irmão? Porra, caralho, tá maluco? Esquece, porra, Lênin. Lênin quer falar o quê, cara? O atacante que tem, porra, 10 gols na carreira, caralho. Porra, tá maluco, porra. Eu, tá de sacanagem, caralho, Lênin. Pô, 10 gols na carreira, quer falar? Ah, porra. Tá lá em Miami, Lênin. Tá pô, tá em Miami. Foi encontrar o Léo... Não, o Léo Lima não quer nem ver ele. Foi lá em Orlando, lá mandou mensagem pro Léo, o Léo ignorou. Aí eu falei, pô, atende o cara aí. Que atender o quê, pô? Deixa aí, pô, eu... Pô, matamo junto, né? Esse cara não dá, mano. Tá maluco o Lênin, pô. Pô, tem... Não, sem sacanagem agora. O Lênin quer falar de quem, cara? Não, todo respeito, irmão. O Lênin não pode falar, não, de ninguém. Não, com a gente, não, mas eu cheguei aqui, ele falando do Vanderlei, que fez... Por que não falou quando jogava, cara? Porra, cada um com seus problemas. Mas não pode falar de A, de B, de C. Lênin não tem 300 jogos profissional, pô. Pô, não tem, cara. Pode puxar aí, não tem, pô. Aí vai falar, pô, tá, pô. Puxa o currículo do Tartar, caralho. Pô, tá maluco, esquece. Mas tamo junto, Lênin. Sucesso. Aqui a treta vai pro
ar, irmão. É, meu irmão, pra botar no ar, pô. Isso aí, irmão. Já tá. Já tá, já, pô. Tá maluco, cara? Eu não posso falar. Não, você não. Meu mais velho. Pô, é. Meu mais velho. De Xerém também. Se tiver 15 gols na carreira, é muito. Maluco. Muito bom. Lênin é parceiro, Lênin é parceiro. Aqui a treta vai pro ano, não tem essa, não. Betão, parabéns, boa, irmão. Porra. 100 episódios do Charla Podcast. Pica, hein? Foda, hein? Foda. Quando a gente começou lá, imaginava, irmão. Não, né? Não imaginava. Não, não, não. Eu? O que eu falava? É, o cara não vai fazer em um ano, hein, valor. Porra, galera, ó. Ninguém vai ver e tal. Ver, mas vamos lá, vamos lá. Mas não se abala, não. É assim e tal. Isso aí. Hoje eu saindo de casa pra vir pra cá. Já falando pra você, fala, Charles. Não, eu abri a porta, tinha um rapaz do Uber lá esperando o chamado. Ele olhou assim, você? Eu falei, tu assiste o Charles, né? Ele, porra, o Charles é do caralho, isso aqui é lá. E conversando, eu falei, pô, muito rápido que eu assisto essa porra aí. Que você surgiu da onde? Que essa parada? Eu falei, ei, mano, a gente começou a fazer. Botamos circo, levantamos a lona e botamos. E aí, irmão, as coisas estão acontecendo. Fala o nome da galera aqui, mano, que todos iguais aqui, né, mano? Não é porque a gente tá aqui com a cara na frente, né, mas se não fosse a galera aí, não tava no ar. Isso aí, ó. Miguel Sampaio, vulgo Miguelzinho, passa aí do tal. Miguelzinho. Americano. Eu já mandei ele mudar o Instagram, arroba o americano. Americano. Miguelzinho. É isso aí. Miguelzinho fica com medo. Miguelzinho fica com medo, né? O telefone dele toca. Precisa vir pra casa, não. Fica você e seus amiguinhos aí. Sério, pô, aí é fogo, Miguel. Pô, Miguel Sampaio, Miguelzinho, produtor fera demais, meu irmão. É parceiro da galera toda, joga futebol, então conhece todo mundo. Produtor das estrelas. Então a gente tem convidados fodas também por causa do Miguelzinho e do nosso Mateuzinho também, mano. Vulgo Manel. Manel, Matheus Manel, né, cara? Segue, depois a gente vai botar o Instagram da galera toda aqui, mano. Bota da galera aí. Tem um momento aqui, outro episódio, pra galera seguir também. Mateuzinho, mano, que também, porra, traz uma galera muito fera aí, entra em contato. Fica nessa linha de frente aí. Exatamente. Faz assessoria. Tem que ter produção, né, cara? Não é só eu, Beto, aqui. A galera tem que vir aqui. Como é que faz? Tem que ligar pra galera e tal. Isso aí. Exatamente. Aí, quinta-feira tem Eris. Quinta-feira? Pô, confirmado aí, touro, touro Erickson aqui. Tá fazendo gol aí, muito galera aí, do Fogão. Tamo junto, 1:30 PM na quinta-feira, né? Porra, ó, Bernardo Falcão, palmas pro B também. Palmas pro Miguelzinho, Matheus e pro B. Miguelzinho, Matheus, Bernardo Falcão. Você vê essa qualidade de imagem aqui, Guerreiro Vê, né? Tipo, toda a qualidade de vídeo. De arte aqui do Charla Podcast é graças a esse cara. Saiu do zero, o cara botou, meu irmão, sabe quando tu bota a armadura na parada ali? Ó, vai ser assim, sim, é isso, não é isso. Fora resolver várias paradas aqui fora do ar, né, cara? Então, Bernardo, pô, fera demais. O Bernardo é nosso CEO, pô. E Paulinho também, Paulo Segalotti, mano. É o som, irmão. Paulo Sounds. Irmão, todos os modelos de camisa do Botafogo o cara tem. Mas quinta-feira não vai estar aí, não. Quinta-feira não vai estar aí, não. Ah, vai. Quinta-feira vai estar. Caiu. Vai estar com uma farda diferente. Pô, pro... Pede uma camisa a ele, pede uma camisa a ele. Pede uma camisa a ele. Tem que trazer a camisa. É, ué. Essa camisa, verdade. É. Então, pô, Paulinho, pra quem não sabe, mano, é o cara que cuida da nossa parte sonora aqui, meu irmão. Se você... Hoje, meu João lá, meu parceiro do Sport TV, mandou, irmão, tô ouvindo todo dia. Você tá lá no Spotify com a qualidade de áudio que a gente tem, é por causa do Paulinho aí. E todo mundo vem falar, caralho, o som do Charles é pica, irmão. O som Paulinho, do Charles é pica. Paulinho, mano, vai pegar seu Sport TV. Vai. Vai. E foguete não tem ré, irmão. Se inscreva no canal aí, pô, o Tartar e o Leandro vão voltar aqui, eu tenho certeza, meu irmão. Né, isso eu aí. Eu sou da casa, eu vou estar sempre por aqui, independente de estar sentado aqui, mas a gente tá sempre por aqui, porra, né, sempre trocando essa ideia. Isso aí. Mano, show de bola. Fala aí. O Guilherme também. Que? Tem o Guilherme. Não entendi. Que é o Sanga Boys. Ah, pô, tem o Sega Brothers aqui, Guilherme, irmão do Paulinho. Guilherme, como? Belote. Belote. Sega Brothers. Deu uma moral tremenda lá, porra, naquela charla do... Maracanã com Gerson, Maracanã com Gerson, foi foda. Porra, é isso aí. Cara, maneiríssimo. Qualidade. Tem moral no Maraca ele? Não, ele deu uma moral com a gente no vídeo lá. Pensei que ele tinha moral no Maraca. Tinha umas câmeras sinistras. Pensei que ele tinha moral no Maraca. Pensei que ele tinha moral no Maraca.
Camarote. É, pô, já pedi um camarote. E aí, que é isso, mano? Né? Aí, né? Pô, Fla-Flu aí, pô. É. Mas isso aí a gente bota em contato aí com o Alexandre lá. Alexandre é, do Maracanã. Falar, mano, é, Alexandre. Isso aí, isso aí. É, trabalhou no Fluminense na época dele, não. Foi Alexandre Bittencourt. Alexandre Bittencourt, que era assessor do Fluminense. É, tá lá no, tá lá no Maracanã. É. É isso, galera. Obrigado a vocês dois aí, mano. Tamo junto. Esse aí é pra sempre, Charla sem pica. Dá moral pro irmão do Tartar, tá aí, pô. Isso aí, mano. É, pô, tá aí. Fala pro seu irmão, Tartar. Vitinho. Vitinho. É, pô. Dá moral pro seu irmão, tá? Também tá aí acompanhando. É casado, ele é casado? Não, não. Solteirão? Tá enrolado. Pô, o Vitinho. Ele não vai na festa com as coelhinhas, não. Tá treinando separado. Tá afastado do grupo. Deixa ele quietinho. Igual o camisa 10 do Chelsea, né? Obi-Mikkel. É, mano. Ele chama de um montão de coisa. Tem um parceiro nosso também, o cantor, o Thiago Soares, né? Thiago, exato. Camarada nosso também chama ele de Djonga. Djonga. Todos os pretinhos se parecem. Ele tá te falando. Por isso tem um monte preso aí. As pessoas não conseguem identificar quem é? O rosto preto. Pô, a menina foi assaltada ali e depois ela vê o outro pretinho. Ah, foi esse. Vai dar ruim. Aí que é o problema. Mas galera, aqui a resenha vai seguir aqui fora do ar, irmão. Se deixar, meu irmão. Aquele abraço, tamo junto. Obrigado por chegar na rádio hoje. Tamo junto, galera. Charla 100 foi pro ar, que vem aí mais 100, mais 200. Amém. Tamo junto. Aquele abraço, valeu.